partir de agora! A partir de agora! O pré-jogo na Rádio Chicão 03. Informações, reportagens, comentários, bastidores do jogo, análise em cima do lance com o melhor time, levando a notícia e o melhor conteúdo do futebol. A partir de agora, aqui na sua Rádio Chicão 03. Um grande abraço, torcedor do Brasil. Estamos chegando na Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. 20 horas e 30 minutos é o nosso pré-jogo. É, estamos chegando daqui a pouquinho na Neoquímica Arena, na capital paulista. 19ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Corinthians jogando na sua casa, Timão do Povo provavelmente com novidades para o jogo desta noite. 6º colocado na competição até o presente momento, vai recepcionar ou receber o Juventude de Caxias do Sul, equipe 14ª colocada. O Timão tem 27 pontos, o Juventude tem 22. Nós estamos chegando com o nosso pré-jogo, vamos falar muito do Corinthians, vamos falar muito do Juventude e, é claro, vamos falar do Campeonato Brasileiro da Série A, vamos dar um destaque no Campeonato Brasileiro da Série B, vamos falar também da Série C, tem Seleção Brasileira de Futebol nas eliminatórias sul-americanas, muitas informações para você que está chegando neste momento. Hoje, é claro, nós não teremos o nosso Guilherme Cerveira, né? É, meus pêsames aí, a família, né? Ao Gui, a dona Marcela, o Chico, toda a família, né? É, que perderam aí um ente querido da família, que Deus possa dar muita luz, né? A todos eles e, é claro, a todos lá da belíssima Ibitinga, a capital do bordado, né? Onde eles estiveram no dia de hoje. Mas vamos seguindo, hoje nós temos também uma novidade aqui, nós temos o nosso Reinaldo Leiva, que vem para fazer os trabalhos de reportagens, já vai chegar, vai daqui a pouquinho, vai dar também o seu boa noite, vai participar, vai interagir conosco, os comentários do nosso xerife Chicão. Primeiro vamos pegar do nosso ídolo Chicão. Boa noite, Chicão, grande abraço a você, uma ótima noite de terça-feira, lembrando que hoje é o feriado da independência do Brasil, né? 7 de setembro comemorado em todo o território brasileiro, né, meu caro Chicão? Boa noite, Otacílio, boa noite, Vini, boa noite, João, boa noite, Reinaldo Leiva. Obrigado por nos atender aí, vir aqui hoje participar com a gente dessa transmissão. Seja bem-vindo, que seja uma ótima transmissão. E em nome da família, Tassir, queria dedicar hoje a transmissão ao Antônio Luiz Carvalho Preto, que nos deixou. É um cara bacana, um cara que era meu parceiro de truco, que todo final de ano a gente estava junto e infelizmente nos deixou. Mas tenho certeza que ele está num lugar muito melhor do que esse daqui, Tassir, que a gente vive hoje. Então, meus pêsames também lá à família, né? Principalmente a Sandra, a Natália, João, Marcela, Sandra, Gui, enfim, todo o pessoal da família, que nós sentimos muito, muito mesmo, que era um cara do bem, infelizmente nos deixou. Então hoje essa transmissão aqui é dedicada a ele aí, que ele merece também, e tava sempre acompanhando a gente, viu, Tassir? Sempre mandando mensagem, apoiando. E que Deus possa dar força pra família também. Exatamente. Nesse momento difícil, né? E como não poderia deixar aqui também de tá aqui fazendo os comentários hoje pra com os nossos internautas que tá sempre acompanhando, né? O Gui não pôde vir, infelizmente, a gente entende. E também manda aquele abraço para ele que está nos acompanhando online, porque ele teve que ir para Ibitinga dar o apoio para a família. E a gente vai dedicar hoje a transmissão ao Antônio Luiz Carvalho, o Preto. Maravilha, então. Que Deus dê muita luz e muita força para toda a família. E o nosso Claudinei José Trento já mandando aí 50 pilas no chat, Chicão. De São José dos Quatro Marcos, ele tem a sua loja lá. Tudo em artigos de caça e pesca em São José dos Quatro Marcos, interior do Mato Grosso. O Claudinei José Trento sempre participando aí. Mandar um abraço para ele mais uma vez. Obrigado. Até mandei um abraço para ele esses dias no Instagram ali também, no direct, no pessoal meu. Obrigado mais uma vez por participar. Ele sempre está ajudando a rádio, né, Otacílio? Então, a gente tem que agradecer essas pessoas que estão nos ajudando aí e aqueles também que não ajudam financeiramente, mas ajudam com a audiência. Então, é importante a gente agradecer a todos também. Vai mandando a sua mensagem. Se, de repente, você quiser também fazer como o Claudinei,
mandar alguma coisa no chat, qualquer valor aí, 5 reais, 10, 15, 20, 30, 50, 100, para a gente falar da sua marca, do seu produto, alguma coisa que você vende, vamos também divulgar aqui durante as nossas transmissões. Mas vamos passar de primeira para o nosso convidado, rapaz. E o cara foi indicado por um dos grandes nomes aí da reportagem esportiva da capital paulista, do nosso Rádio de São Paulo, pelo meu grande amigo Anderson Schene. Então chega com uma responsa aqui para compor o nosso time nessa noite. Reinaldo Leiva, um grande abraço, uma ótima noite. Seja bem-vindo à Rádio Chicão 03. Muito obrigado. Muito obrigado, Otacílio. Obrigado, Chicão. Obrigado, pessoal da técnica. É uma honra estar aqui ao lado dessa equipe tão forte e com o craque Chicão, que tantos momentos gloriosos teve na sua carreira. Primeiro, quero deixar minhas condolências também à família do Chicão pelo passamento. Obrigado. E dizer que é um jogo importantíssimo do Campeonato Brasileiro. Aliás, é um reencontro, hein? Após 13 anos que não se encontravam o Corinthians e Juventude. Desde 2008, quando duelaram pela Série B, Chicão. E o resultado daquela partida, acho que você vai gostar de saber quanto foi. Foi 2-1 para o Corinthians lá em Caxias do Sul, último compromisso. Que ano que foi esse, Reinaldo? 2008, Chicão. 2008, o Chicão estava no Corinthians. Você estava no Corinthians, você não jogou essa partida. Esse eu não joguei porque nós ganhamos o título contra o Criciúma, subimos com o Ceará, aí no jogo contra o Criciúma lá, fiz o gol do título. Ganhamos o jogo do 2-0, né, lá em Criciúma, e nós fomos para Caxias. Hoje a gente pode contar também, que já passou, né, nós fomos tomando um suco da confusão no ônibus, né, Otacílio? E aí chegamos em Caxias, descansamos, e na segunda-feira no treinamento senti um desconforto e fiquei fora do jogo, e eu queria muito jogar, porque eu tinha passado no Juventude 2005, e infelizmente não pude atuar lá, mas o Coringão venceu. Venceu e venceu bem. E o Corinthians que está embalado em 4 jogos de invencibilidade. São 3 vitórias nas últimas 3 partidas. E a grande atração hoje é saber se Roger Guedes, que foi relacionado, começa ou não entre os titulares. Ele que chegou, assim como o Willian. O Willian ainda está em fase de transição física. Ele que chegou do Arsenal como grande estrela. Daqui a pouco a gente vai saber se o Roger Guedes começa jogando ou pode entrar durante o jogo ficando no banco de reservas. É verdade. E o Willian também tem uma questão até de adaptação, né? Ele chegou do quarta-feira no aniversário do clube, onde teve várias homenagens. Inclusive, depois a gente vai falar um pouquinho da calçada da Fiel aí. Eu vou agradecer mais uma vez por estar entre os 11 melhores de todos os tempos do Corinthians. E a gente pode falar um pouquinho disso depois, né? E o Willian, realmente, ele precisa de mais um tempinho aí de adaptação, até para conhecer os companheiros de equipe, né? Porque as pessoas não, tem alguns que não entendem que o jogador precisa de um tempo para conhecer aonde o atleta gosta da bola, se é no pé, se é na frente, a movimentação que ele faz. Principalmente, eu vou dar um exemplo do Jô. Às vezes o Jô ameaça receber na frente, sai para fazer o pivô. Então o Willian realmente precisa de um pouquinho mais de tempo. Eu acredito que no próximo jogo ele vai estar à disposição. E mistério desvendado. Saiu a escalação oficial e Roger Guedes está entre os titulares com o número 123. Vai pro jogo desde o início, opção do técnico Silvinho. Olha que bacana. E o Roger Guedes, na estreia dele como profissional, ele o gol que ele fez, poucos sabem, mas foi na Arena, né? Contra o Corinthians, pelo Criciúma, na estreia dele como profissional. E hoje estreando no Corinthians, podendo fazer mais um gol numa estreia na Arena novamente. Quem sabe ele possa tá fazendo esse gol aí. É verdade, o Corinthians tem desfalques também para essa partida. O Adson, jogador da base, que vinha tão bem, não se recuperou, né? Não conseguiu se recuperar, vai ficar fora. Ele que tem dores na panturrilha esquerda. E também, hoje o Timão vai contar com um retorno importante. Fagner, lateral direito do Brasil na última Copa do Mundo, volta ao time. Ele que também estava com dores musculares.
Anotou tudo aí, Otacílio? Já tá na pedra aqui. Daqui a pouquinho, então... daqui a pouco a gente dá a escalação, A gente vai passar a escalação. Logo, daqui a pouquinho, vamos falar muito sobre esse jogo. Dá uma passada aqui no chat, quero agradecer. Boa. Vai mandando a sua mensagem, hein? Tá por aqui conosco o Noacir Ribeiro, o Rodrigo Nobre, Diário de um Trabalhador também tá chegando, André Gonçalves, Edson Júnior. Vai mandando a sua mensagem, vai interagindo com a gente aqui. Você que tá chegando agora, ó, o nosso Beto, grande Roberto Sierra, tá dizendo que o Timão vence por 2-1 hoje. Vai mandando Felipe Santos, é mais um que trafega conosco aqui, então vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo, que a gente vai lendo devagarzinho as mensagens. Eu quero agradecer os nossos colaboradores, a Qualiconsig, é a sua financeira, empréstimo consignado e adiantamento de FGTS, é na Qualiconsig. Ligue agora ou mande o WhatsApp para ele, 011-992-338403, Qualiconsig, crédito feito com qualidade para você. Cachaça Cabaré, Cachaça Cabaré, tem a Cabaré Ouro e a Cachaça Cabaré Amburana. São ideais para tomar em dose, em temperatura ambiente ou geladinha. Cachaça Cabaré, a melhor do Brasil. Conosco também Dani Color Corantes, atua há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos. Conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. Dani Color com 2N1Y, tudo junto, .com.br. Você já fez a sua fezinha hoje, Chico? Vai uma claro, dica pra sabe você. Onde eu fiz? Sabe onde eu fiz? Sportnet SP. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil, sportnetsp.com.br. Um grande abraço aí ao Vânio. Quero agradecer também o Laticínios Pirâmide, né, Chicão? Boa, nossa, eu fui lá, dei uma passada lá esses dias, o Vini passou lá também, eu fui lá buscar uns aperitivos aí, né, teve um aniversário da patroa. Muita gente, coisa gostosa lá, né? E a gente comemorando, né? E o pessoal que quiser aí, ó, só passar lá na Laticínios Pirâmides, no Mercadão. Abraço pro Cirineu, Los Angeles também. Então a gente agradece de coração todo o carinho. E deixa eu agradecer aqui também o Zé na Gringa, que tá lá nos Estados Unidos e tá acompanhando a gente aqui. O Júnior também, que tá aqui, comprou lá um Ramon no Mercadão, falou que é top. Aí, ó, já fazendo o jabá também, gostou do negócio, né? Ah, ele comprou lá no Laticínios Pirâmides, ele adorou. Na verdade, ele deu de presente pro pai dele, e o pai dele adorou. Agradecendo o Coquinho, meu conterrâneo angatubense, que tá por aqui, tá chegando no chat. João Vitor Gomes, também conosco. 20 horas, 41 minutos. Daqui a pouquinho, tudo sobre Corinthians e Juventude, ao fechamento aí do primeiro turno, né? A 19ª rodada do Campeonato Brasileiro. E pra hoje, meu caro Chicão? Vamos fazer o sorteio dessa linda camiseta, né, Otacílio? A gente sem meta hoje. Vamos presentear o pessoal que acompanha a gente aí. Vamos fazer o sorteio dessa linda Lembrando camiseta. Que a galera tem que estar inscrita no canal, dar o seu like e ficar conosco até o final da transmissão, né? E tem que escrever sorteio, como que é, Vini? Exclamação sorteio, viu, galera? Aí pra participar no final do sorteio, tá no bom? No final da nossa transmissão. E chegando a 10 mil inscritos no canal, a gente já passou de 9 mil. Tem essa linda camisa nas mãos do nosso ídolo Chicão. Um oferecimento da Mideia ao patrocinador aí, número 9 nas costas. É o número que eu jogo a pelada. É o número que eu jogo a pelada, Esta camisa pode ser sua, mas pra isso você tem que ajudar a gente. Divulgar o canal, compartilhar a nossa transmissão e espalhar pros amantes do futebol aí. 1 mais 1 é 2, 2 mais 2 é 4, assim por diante, para nós batermos 10 mil. Chegando a 10 mil, você vai ganhar também, pode ser o contemplado ou a contemplada, e ganhar uma linda camisa do Timão do Povo. Hoje tem essa nas mãos do nosso ídolo Chicão. Então, pedindo pra galera, vai entrando no canal, vai participando, vai interagindo. Já podemos dar uma passada? Participar pelo chat também, no superchat, né? Quem quiser participar aí, independente do valor. Acima de R$50, a gente tá falando o nome da empresa aqui, né? O nome da empresa, mas... Se alguém quiser participar do chat e ajudar... Fazer uma pergunta pra você também, né? Exato, fazer uma pergunta, falar da sua empresa. A gente agradece também. Pra manter a rádio no ar também, né, Otacílio? Claro, claro. A gente sabe que não é fácil, precisa de parceiros. Então a gente agradece aí o pessoal de Aguaí, lá do lado de Chivagerbe, acompanhando a gente. A gente fica feliz por todo esse carinho do torcedor. Vamos dar uma passada então. Primeiro vamos começar com o Campeonato Brasileiro da Série C. O Reinaldo acho que andou marcando algumas coisas. O Figueirense do nosso ídolo Chicão não tá bem das pernas. O que que nós tivemos? Dá uma passada pra nós aí na Série C, Reinaldo. No final de semana muitos jogos da Série C. No sábado, o Floresta perdeu para o Altos por 2-1. Jacuipense da Bahia foi derrotado pelo Manaus, 1-0. Volta Redonda bateu o Ferroviário por 2-0. O Paysandu, papão lá do Belém do Pará, ganhou do Santa Cruz por 1-0. O Botafogo da Paraíba, em casa, empatou com o Tombense
por 1-1. Já no grupo B, o Mirassol foi derrotado pelo São José do Rio Grande do Sul por 5-2 em casa. O Novo Horizontino ganhou do Botafogo de Ribeirão Preto por 4-1 em Ribeirão Preto. Paraná 2, Criciúma 1. O Ipiranga do Rio Grande do Sul bateu o Oeste de Barueri por 2-0. O Figueirense do Chicão perdeu para o Ituano por 2-1. Ah, Figueira! Aí eu vi muita cobrança da torcida assim na rede social. Assim não vai subir, né, Chico? Não, difícil, difícil. Mas é do jeito que tá caminhando. Ano do centenário aí, infelizmente, não vai dar esse presente pro torcedor aí. Fico triste por isso. Mas é o preço que paga de uma má gestão, né? Caiu da Série A para B... oscilou e lá você tá também entre os 11, né? Lá eu tô na seleção de todos os tempos também, né? Trabalho bem feito, graças a Deus, né? E o Figueirense já... eu não lembro de outro clube que fez um W.O. aí ultimamente, né? São Caetano. Então, São Caetano na Série D. Mas tem... foi ano passado isso, né? Foi a temporada passada. E aí teve o caso do Figueirense também e ainda conseguiu escapar naquele ano. Mas depois não escapou não da série C e tá com dificuldade para voltar, Tacílio. Faltam apenas 3 rodadas para terminar essa fase de classificação. Eu acho que o Figueirense precisa vencer esses 3 jogos aí para poder classificar. E quem tá bem, acho que é o Novo Horizontino, hein? O Novo Horizontino tá bem. Eu acho que é um dos paulistas aí que tá bem. O Mirassol deve se manter. Falar do Mirassol também. O Mirassol sempre faz uma campanha boa aí, no Campeonato Paulista. Né? E subiu da Série D para a Série C, e eu acho que vai ficar o Mirassol na Série C. Tem mais alguma aí da Série C, meu caro Reinaldo? Não, da Série C é isso. Quando você quiser, tem da Série B e também da Série A e até das eliminatórias europeias. Vamos dar uma passada, então, no Campeonato Brasileiro da Série B, que tá pegando fogo, inclusive o Curitiba, né? Vai aplicando, neste momento, uma goleada aí no Brusque, no Major Couto Pereira, em Curitiba. Com direito a um pênalti. A um pênalti voltado e perdido de novo, né? Com 2 erros, né? Com 2 erros, na verdade, né? É. O Léo Gamalho, né? Primeiro ele bateu, o goleiro pegou, o juiz mandou voltar e ele perdeu de novo. Quase deu uma de Palermo, né, Chico? Exatamente. O Palermo que perdeu 3 vezes, galera, pra quem não lembra. Na Série B, o Coritiba vai batendo o Brusque por 4-0 em Curitiba. O jogo tá no finalzinho. De manhã tivemos Brasil de Pelotas 1, Confiança também 1. E daqui a pouco teremos Goiás, que vai jogar contra o Cruzeiro. O Guarani bateu o CSA também à tarde por 1-0. Baita jogo, Goiás e Cruzeiro, hein, Tacílio? Antigamente não vamos muito longe, né? Ano passado acho que a gente ia falar jogo de Série A, né? Mas eu acho que o Luxemburgo tá invicto ainda no Cruzeiro, não tá nessa volta dele? Se eu não tiver enganado, eu acho que... Se ele não tiver invicto, ele perdeu um jogo só. Se eu não me engano, ele perdeu um jogo. Eu acho também, mas ele deu uma arrumada já na casa, né? Mas ele andou empatando bem também, né? Acho que empatou bastante. E ele sempre foi um treinador que falava que campeonato de ponto corrido não é muito bom empatar, né? Eu acho que ele chegou também pra salvar ali, Otacílio, sem objetivo de subir, porque tá difícil. E quem tá bem na Série B é o CRB, né? O CRB tá fazendo uma campanha boa também, se eu não estiver enganado, é o vice-líder, né, Chico? Exatamente, 40 pontos. Agora, sobre a Série C que a gente tava falando, o grupo B, onde está o Figueirense, é liderado pelo Ipiranga, que tem 30 pontos. Aí, na sequência, veio o Novo Horizontino também com 30, o Ituano com 28 e, fechando o grupo dos classificados, o Criciúma com 26. E aí vem o Botafogo de Ribeirão, o Figueirense com 20, ainda brigando aí, Figueirense difícil. Na sexta posição. Não, mas difícil, né? Porque faltam 3 jogos, chega a 29 só. 29 pode ultrapassar o Criciúma e até o Ituano, mas tem que ganhar todas e torcer. Né? Futebol difícil. Pode acontecer de tudo, mas tá difícil. A missão é quase que meio... Mas sabe o que é chato nisso também, Otacílio? É a questão de calendário pros jogadores, né? Praticamente se encerra ali o campeonato. Agora já acaba e vai voltar pro Catarinense agora. Então, mas o Catarinense só em janeiro. Por isso, né? Que a gente fala, tem uma estatística aí que a fala a importância da Série A, não menosprezando a Série C, né? Mas Série A e Série B tem um campeonato mais longo, né? Mas eu digo até, Otacílio, na questão de trabalho de jogadores aí se manterem, né? Porque assim, tem uma estatística que fala que 94% ou 95% dos jogadores eles não ganham um salário acima de 2 salários mínimos, vamos dizer assim. Então tá aí mais um exemplo de isso que é comprovado, né? Não, estatístico, né? Dá pra provar ali no papel tudo. E outra coisa, aí acaba o campeonato, por exemplo, do Figueirense no final de setembro. Aí você tem outubro, novembro, dezembro. E aí você vai começar o campeonato só em janeiro. E aí você precisa pagar esses jogadores. Não tem clube que aguenta isso se você não tem campeonato para disputar. E ainda mais a questão de não ter torcedor, né, Otacílio? Você não tem renda. E a maioria dos clubes também que jogam só os estaduais monta time só por 90 dias também, né? Eu passei por isso já muitas vezes, fazendo contrato só pelo estadual e arriscando. Por exemplo, quando eu voltei a jogar futebol, que eu fiquei
desempregado 8 meses e depois eu... E essa parte ninguém vê, né? Não, não. É sorte, né? O pessoal fala que é sorte. E aí eu fiz contrato com o América, por exemplo, de Rio Preto, de 3 meses. Falei, não, vou dar um passo atrás, vou arriscar no Campeonato Paulista. Fui bem e dali começou a deslanchar a carreira. Então, agora imagine se você se machuca, né? Durante os 3 meses. Exato. Mas é o risco que corre da profissão também, né? Faz parte do processo e graças a Deus deu tudo certo. Mas o que eu quero dizer com isso é que tem muitos jogadores que vão ficar desempregados depois. Não só pelo Figueirense, os outros clubes também que vão ficar aí fora de campeonato, né? Eu não sei se lá tá tendo a Copa Santa Catarina, que tinha, como tem aqui a Copa Paulista, né? Como tem a que Copa... movimenta os times do interior, né? É para manter os jogadores, né? Tem a Copa RS, não sei se tem ainda. Eu não sei se tem no Rio essa copinha. Mas pelo menos mantém alguns clubes aí em atividade para poder manter os jogadores. Agradecendo aqui também conosco o Rafael Sabino, lá do Rio Grande do Norte, de Touros, ligadaço na Rádio Chicão 03, o Michael Coelho também tá chegando, Claudinei José Trenta, a galera toda. Não, é legal que o Michael falou, né? Cheguei bicudando like, igual o Jô pra fazer o gol. Boa, o pessoal é muito criativo, né? É bem por aí mesmo, rapaz. E perguntaram do Guilherme tá em casa descansando, galera, infelizmente tivemos uma perda aí de um ente querido e ele não pôde vir hoje. Agradecendo a Impactos, tudo no ramo de pisos para você, pisos elevados, para você que está reformando ou construindo, dá um pulinho lá na Impactos, tudo no ramo de pisos, vale a pena você conferir. Daqui a pouquinho tem Corinthians e Juventude, para você que está chegando agora, 20 horas e 50 minutos da Série B. Tem mais alguma coisa aí, Reinaldo, da Série B, classificação, se você tiver alguma coisa neste momento, jogos em andamento, dá uma passada aí, fica à vontade, Reinaldo. É o único jogo em andamento na Série B. Tá bem no finalzinho e o Coritiba vai goleando o Brusque por 4-0 nesse momento. A classificação da Série B tem o Coritiba numa liderança até bastante folgada, tá chegando agora a 45 pontos. Em segundo tá o CRB com 40, terceiro Botafogo, o Glorioso com 38, em quarto Goiás 38 também, em quinto Avaí 37, aí vem Guarani com 37, Náutico 35, Sampaio Correia 34, Vasco da Gama só na nona colocação com 32, décimo Operário 32, décimo primeiro CSA 29, décimo segundo Remo 27, décimo terceiro Brusque 27, 14º Ponte Preta 25, 15º Cruzeiro com 25, 16º o Vila Nova, 17º na zona de rebaixamento o Vitória com 23, 18º Londrina 21, 19º Brasil de Pelotas 16 e o Lanterna é o Confiança com 14 e acabou lá em Curitiba 4-0 Curitiba contra o Busca. O Curitiba também é que nem o Ioiô, né? Sobe e desce o tempo todo, né? Então, oscila muito, né? Não consegue se manter na Série A. Eu acredito que o Curitiba aqui, faltando ainda 7, 8, 15 jogos, Otacílio, com 5 vitórias aí, eu acho que tá dentro. Vai para 15, vai para 60 pontos. Dificilmente e alguém. E até vai... pro futebol do Paraná é legal o Curitiba na Série A também, né? Com todo o respeito, né? Tem a rivalidade também com o Atlético, né? Lá, né? E até o Paraná já teve ali, né? Na Série A também. Já chegou um tempo de ter Paraná, Atlético e Curitiba na Série A. E a surpresa para mim aqui no G4 é. Eu peço até desculpa porque não acompanho muito o futebol do CRB, mas o CRB na segunda colocação aí, com um jogo a menos que o Curitiba, podendo ganhar, podendo vencer, vai a 43 também. Dá um passo muito grande também, Otacílio. E é legal um time de lá de Maceió também, né? Chegar, né? Como já tivemos o CSA. O ano passado era o CSA que estava disputando, né? E agora o CRB podendo CRB, subir, né? CRB é muito próximo aí. Assim, a gente fala que parte ali da 25ª rodada, Otacílio, fica muito claro o pelotão que vai brigar pelo acesso e na Série A quem vai brigar pelo título e Libertadores, né? Então, mais duas rodadas aí, três rodadas, a gente vai ter uma noção de quem realmente vai estar brigando pelo título e na Série A pelo título e Libertadores. Daqui a pouquinho, então, a ficha técnica, a escalação do Timão, a escalação do Juventude, o nosso ídolo Chicão analisando o jogo. É a 19ª rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol. Para você que tá chegando agora na live, essa linda camisa do Timão, ela pode ser sua no nosso pós-jogo, é isso mesmo. Para isso, meu caro Vini, tem que estar inscrito no canal, né, Capel? Dá um like lá.
coloca exclamação sorteio, tudo junto aí, o Capel tá dando um recado aqui, exclamação sorteio, tudo junto, essa linda camisa, ela pode ser sua hoje, é um presente, um brinde da Rádio Chicão 03, então vai espalhando pra galera aí, o Alex Oliveira tá chegando, o Davi Manuel também, a Mônica Lani, mais uma que chega, olha com coração e tudo, família Chicão 03, o Guilherme Albano também tá por aqui, o Judson Barreto vai mandando aí a sua mensagem, obrigado torcedor pelo carinho da sua audiência, devagarzinho a galera tá chegando, daqui a pouquinho a gente vai passar também a Série A, muita coisa pra gente falar, legal Chicão, eu tava esquecendo rapaz, tava passando, olha, me deu um branco aqui, parabenizando você aí por estar entre os 11, né, mais uma vez, eu sei que teve uma repercussão muito legal pra você, né, tanto da imprensa escrita, como também da imprensa falada, até queria que você falasse um pouquinho, Chicão, como é que foi a sensação aí, é claro que você esperava por isso, mas tem assim um gosto diferente, né, Chicão? Tem, porque por um clube que passou tantos bons jogadores e você está entre os 11 melhores ali de todos os tempos, sinal de que foram 6 anos dedicados, né, Otacílio, com títulos, com gols, com empenho dentro de campo, também dar os parabéns a todos os outros que foram homenageados e aqueles também que não estão na calçada, mas que fazem parte da história do clube, né? Infelizmente eram 111 e a torcida escolheu 11 ali e eu estou entre os 11 melhores de todos os tempos do clube. Agradeço o carinho, agradeço o voto. Até futuramente a gente pode trazer os 111 pra gente estar falando aqui, né? Claro, nome por nome, claro, né? Futuramente, né? A gente vai falar aqui também, porque é legal e agradecer mais uma vez a todos aqueles que votaram, torcedor que votou e sabe o carinho que eu tenho com eles também, é recíproco, isso é verdadeiro. E é uma honra, né, Otacílio, poder fazer parte dos 11 melhores da história do Corinthians. É uma coisa que não tem dinheiro que pague, não, né, cara? Não tem. É como você falou lá no Figueirense também, tô entre os 11 melhores de todos os tempos. Então a gente fica feliz porque o trabalho foi muito bem feito e agradecer a todos os torcedores que votaram no Chicão. Maravilha. Deixa eu só passar qual que foi a seleção, os 11. Pro pessoal, legal, porque tem muita gente que de repente... Ah, será que fulano tava? Não tava, né? Exatamente. Então, goleiro, Cássio. Lateral direito, Fagner. Zagueiros, Chicão Gamarra. Lateral esquerdo, Vladimir. Meio campo formado só por craques. Rapaz! Neto, Marcelinho Carioca, Sócrates... E Rivelino, né? Exatamente. Puxa, melhor que eu acho que eu jogava de lateral nesse time aí, cara. E o ataque, Sheik e Ronaldo. Então, Sim. A gente, eu particularmente, em nome de todos aí, agradecendo. Foi bem escolhido, né, Chico? Sempre tem um nome ou outro que fica, podia estar fulano, podia estar ciclano, então, mas não dá, né? Não cabe todo mundo, né? Dá, o time, é complicado, o time, né? É feito de 11, então a gente agradece mesmo o carinho do torcedor ali. Tem tantos bons... jogadores que ficaram fora dessa lista de 11, mas que estão ali também homenageados entre os 111. Então, parabéns também ao Corinthians porque teve essa iniciativa. Eu fui lá na sexta-feira. E que isso possa servir de exemplo para os outros grandes aí do Brasil, com né? Com certeza. Eu fui lá, tive o privilégio de tirar umas fotos lá e guardar e recordar porque ficou sensacional, ficou muito lindo. Parabéns ao Corinthians, parabéns à Mideia também, que teve a iniciativa de fazer isso. Feliz, mais uma vez, por fazer parte e dos outra, 11. E coisas diferentes, coisas boas, a gente tem que falar mesmo, né, Chicão? Independentemente Exatamente. De qualquer coisa, né, então, assim, parabéns à diretoria, parabéns ao Duílio, parabéns a toda a diretoria que fez esse trabalho. A gente tem que reconhecer que é um trabalho muito bem feito. Já falamos na outra transmissão com relação às contratações, que o trabalho da diretoria vem sendo muito bem feito, né? Tirou alguns jogadores com questão da folha salarial e agora trouxe 4 contratações de peso, realmente, jogadores que chegam para ser titulares, e isso é muito bacana. Então a gente também ressalta aqui a diretoria que vem fazendo esse trabalho, né, Otacílio? É importante a gente falar isso porque muitas críticas foram feitas no começo da temporada, porque não tinha jogadores assim, assado. Enfim, hoje tá aí um grupo que pode brigar por uma vaga na Libertadores. Lá atrás a gente falava que não brigava nem por Libertadores, né? No máximo a Sul-Americana. Hoje a gente já começa a ver ali, principalmente hoje, se vencer o Juventude, vai a 30 pontos, já dá um passo muito grande. E outra coisa, e faltam muitos jogos ainda, né? Meio campeonato praticamente ainda, tem muita coisa pra rolar. Reinaldo, mais alguma por aí, meu caro? Um histórico de confrontos, Otacílio, entre Corinthians e Juventude. Marcam 25 jogos na história, com 12 vitórias do Corinthians,
4 empates e apenas 9 vitórias do Juventude. Maravilha, esse é o nosso Reinaldo Leiva, que está substituindo hoje o nosso Guilherme Cerveira, chegando também com a gente na Rádio Chicão 03, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. Faltando um minutinho para 21 horas, uma excelente noite de terça-feira, feriadão nacional em todo o território brasileiro, daqui a pouquinho tem bola rolando. Vamos dar uma passada na Série A, Reinaldo, o que nós tivemos, o que vamos ter, classificação. Dá uma passada legal aí no Campeonato Brasileiro da Série A, meu caro Reinaldo. É, na Série A nós tivemos no final de semana a vitória do Bahia por 4-2 sobre o Fortaleza, com um show do colombiano Hugo Rodallega, que marcou. O cara fez chover, né? 4 gols, impressionante o Hugo. E também tivemos a vitória do Cuiabá sobre o Santos por 2-1. Resultado, aliás, que derrubou o Fernando Diniz, né, Chicão? Exatamente, podendo ter surpresa aí até o final da transmissão. Fábio Carille pode ser o novo treinador do Santos. Falaram do Rogério Ceni, mas acho que é boatos, né, Chicão? Não, mas eu vi também sobre isso daí, mas o Fábio Carille tá um pouquinho à frente ali. Eu tava lendo algumas matérias que o Paulo Pitombeira, que é o empresário do Fábio Carille, já tava conversando com a diretoria do Santos. Eu acredito que o Fábio Carille já volta do mundo árabe empregado, Otacílio. Muito bom, isso deixa dá um brilhantismo a mais pro Campeonato Brasileiro, Reinaldo. Sem dúvida nenhuma. O Atlético Paranaense empatou com o Sport também por 0-0 nesta 19ª e última rodada do turno. E com isso a classificação tem o Atlético Mineiro na liderança com 39 pontos. Na sequência vem o Palmeiras com 35. O terceiro é o Fortaleza com 33. Em quarto, o Bragantino com 32. E em quinto, o Flamengo, que tem 2 jogos a menos, tem 31 pontos. O Corinthians está na 6ª colocação com 27 pontos, o Atlético Goianiense é o 7º, também com 25, Atlético Paranaense em 8º com 24, Ceará em 9º, também com 24, assim como o Cuiabá, que está em 10º lugar. Quem diria, hein? Cuiabá, que já era tido antes de começar o campeonato como um dos rebaixados, vem fazendo pode uma pegar ótima até uma campanha. Uma sul-americana aí, né, então, mas depois do último jogo com o Corinthians, daquela derrota lá, o Jorginho deu uma ajeitada na casa lá, e eu não sei quantos jogos que está aí com vitória, empate. Mas Cuiabá, depois a gente... Chicão, tem 19 jogos, 5 vitórias, 9 empates e 5 derrotas. É, o Jorginho deu uma ajeitada na casa lá. O Jorginho lá. É um bom treinador, né? É, eu trabalhei com o preparador físico, o Joel, que tá com ele lá, o Jorginho eu não cheguei a atrapalhar. Mas conheci o Jorginho num desses eventos que a gente tá indo aí, né, Tacílio? Antes da pandemia, um cara sensacional, um cara do bem, também merece sucesso. Só cortando vocês, a Angelita Oliveira acabou de mandar uma mensagem, descobri a rádio agora, que legal! Então vai espalhando aí, Angelita. É, já chama 2, 3 amigos aí pra se inscrever no canal. 1 mais 1 é 2, como a gente fala. 2 mais 2 é 4, 4 mais 4 é 8 e assim por diante. Esta é a Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. Daqui a pouquinho, 9:30 da noite ou 21:30, como você preferir, tem Corinthians e Juventude ao fechamento do primeiro turno na Neoquímica Arena. Prossegue, Reinaldo. É, o 11º colocado é o Inter de Porto Alegre com 23 pontos. Em 12º, Fluminense com 22. 13º, Santos com 22. 14º, Juventude, adversário do Corinthians daqui a pouco, também com 22. O São Paulo Futebol Clube está na 15ª colocação com os mesmos 22 pontos. 16º, Bahia com 21. Abrindo a zona do rebaixamento, 17º, América Mineiro com 18. 18º, Sport 17. 19º, Grêmio com 16. E o Lanterninha, a Chape, com apenas 7 pontos ganhos. A Chape pode fazer o planejamento para a Série B? Já podia fazer, né? Pode, mas a Chape complicou os últimos 2, 3 jogos aí. Acho que empatou com o Atlético Goianiense, ganhou um jogo também. Ah, mas vai ser assim o campeonato vai dar, todo, né? Agora. Vai dar. E assim, quem perder ponto para a Chape pode se complicar na tabela. Na tabela, exatamente. É, exatamente. Porque, por exemplo, o Corinthians está brigando ali agora por uma vaga na Libertadores, e você perde para a Chapecoense, por exemplo, pode fazer falta lá na frente. E olha como é que é, né? O Sport conseguiu um pontinho importante fora de casa, né? Porque o Sport tá remando aí há um bom tempo também para sair das últimas posições. Então o campeonato vai ser emocionante daqui para frente, né, Reinaldo? Sem dúvida nenhuma. Muita coisa ainda vai acontecer. E falando do Juventude, a equipe vai ter 2 desfalques hoje. O lateral direito, o Michel Macedo, e também o volante, Matheus Jesus. Os dois são do Corinthians, né? Estão emprestados, né? Exatamente. Por isso, não vão poder atuar no jogo de hoje. E o meia Wesley também
não vai poder jogar, ele que já não atuou nas duas últimas rodadas por estar se recuperando de lesão no tornozelo direito. E quem tem uma presença hoje confirmada é o atacante chileno Nico Castillo, que chegou agora para o Juventude e vai ficar no banco de reservas. Maravilha, este Reinaldo Leiva, daqui a pouquinho, com a ficha técnica, a escalação das equipes, os homens do apito também, para a Quali Consigue, a sua financeira, empréstimo consignado e adiantamento do seu FGTS, é na Quali Consigue. Ligue agora ou mande uma mensagem para eles através do 0 Prestadora 11, você que não está em São Paulo, 992-338403. Quali Consigue, crédito feito com qualidade. Para você, quero agradecer também a Cachaça Cabaré, Cabaré Prata, excelente para drinks e caipirinhas, Cachaça Cabaré, a melhor do Brasil, e Dani Color Corantes, atuando há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos, conheça os nossos produtos, compre sem sair de casa, danicolor.com.br. Agradecendo também o Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil, você precisa fazer a sua fezinha lá também, sportnetsp.com.br. Impactos, a maior fabricante de piso elevado da América Latina, tudo que você precisa no ramo de pisos, procurar o timaço da Impactos, o Daniel, Cláudia, Raul ou até mesmo o Maranhão. Para você que está chegando, uma excelente noite. Daqui a pouquinho, então, Reinaldo chegando com a ficha técnica do Timão, mandante do jogo nesta noite, o Juventude também, que vem fazendo uma campanha regular até o presente momento. E para a galera que está no chat, essa linda camisa do Corinthians, ela pode ser sua, mas para isso você tem que ficar conosco na transmissão, dar o seu like, se inscrever com a gente, participar e interagir. João Vitor Gomes, o Rafael Sabino, o Giovanni Silva que tá chegando, dá o seu like, exclamação aí, escreve sorteio, participa com a gente. Daqui a pouquinho tem bola rolando e sem a presença do torcedor, é claro, mais uma vez, mas em novembro acho que já vai ser liberado, né, meu caro Reinaldo? Sem dúvida, o governador do estado de São Paulo, João Dória, já sinalou que vai ter público no estádio a partir do mês de novembro. Vai mandando então a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Nós chegando a 10 mil inscritos no canal, teremos essa linda camisa do Corinthians. Olha, poderá de repente hoje, por que não? Se você for compartilhando, for espalhando pra galera, nas mãos do nosso ídolo Chicão, chegando a 10 mil inscritos, um oferecimento da Mideia número 9 nas costas, a gente vai sortear e vamos mandar pra qualquer localidade do Brasil. Você também pode mandar aí alguma coisa no chat, de repente uma pergunta pro nosso ídolo Chicão, você pode pagar um valor simbólico aí de 2, 3, 5, 10, 15, 20, 30 reais, você vai estar ajudando, colaborando também com a Rádio Chicão 03, e qualquer valor acima de 50 reais, a gente vai estar falando também o nome da sua marca, algum produto que você vende, afinal, quem não é visto não é lembrado, é um velho ditado. Então vai mandando a sua mensagem. Rafael Nunes está chegando, Cleide Costa também, dizendo que ama o Corinthians, o nosso Beto, grande Beto, pra cima Timão, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. 21 horas, 7 minutinhos, horário de Brasília, uma excelente noite de terça-feira, feriadão nacional em todo o território brasileiro, mas daqui a pouquinho tem o Timão do Povo com novidades. O Corinthians terá novidades pro jogo desta noite. Daqui a pouquinho então a escalação do Timão, daqui a pouquinho a escalação da equipe do Juventude também. Vamos falar um pouquinho rapidamente da seleção, né? Acho que é um jogo que nós não, um jogo que não tivemos, essa salada danada aí, se vamos ter jogo de novo ou não, se o Brasil vai ganhar os pontos ou não vai, se vai os pontos pra Argentina, que coisa, né, meu caro Chicão? Então, eu tava lendo depois algumas coisas, né, o que chama muita atenção, até a gente tava conversando em off aqui, por que que a Anvisa não foi uma hora antes, a gente já tem a escalação aqui, é óbvio que a gente passa 15, 10 minutos antes pra vocês, até porque pode ter alguma surpresa, né, mas a Anvisa já sabia que os quatro iriam jogar. Resumindo, eles estavam já no campo, os quatro, poderia muito bem ir no vestiário, falar, se vocês entrarem não tem jogo. Simples, mas não, precisa também daquele holofote, né, Otacílio? Precisa chamar atenção um pouquinho, mas na verdade, né? Era uma maneira, digamos assim, entre aspas, de aparecer então, mesmo, de né? Chamar os holofotes pro lado deles, aparecerem, ter um pouquinho de fama, quem foi que foi ali no campo, não sei o nome de quem foi da Anvisa, com todo o respeito, mas poderia ter feito isso antes, não tinha necessidade de começar o jogo. E a Argentina já demonstrou que não queria jogar, porque falou que se esses quatro jogadores não atuassem, eles não iriam entrar em campo, então eles já fizeram de caso pensado,
A Argentina já fez isso de caso pensado. E o Brasil sem saber de nada, né? Pelo menos, eu digo, parte dos jogadores. Questão da CBF é outra, porque a CBF sabia de algumas coisas. E nós coisas. Sabemos que agora vai ser julgado também, né, Reinaldo? Esse jogo aí, pra gente saber como vai ficar. Ou vão voltar a campo de novo. Eu acho que não vai ter jogo de novo de Brasil e Argentina, né? É. Inclusive, o Brasil vai a campo na quinta, né, Reinaldo? É verdade. Brasil que enfrenta o Peru, quinta-feira, às 21h30, em Pernambuco. A FIFA já comunicou oficialmente à Conmebol, à Associação de Futebol Argentino e à CBF, que já está com os documentos necessários, está analisando o caso e diz que vai dar uma resposta rápida. Vamos ver o que vai decidir agora. Detalhe, né, Chicão? A Argentina chegou aqui na sexta-feira. Na sexta-feira à tarde, treinou no Parque São Jorge. Exato. Né? O sábado inteiro também ficou aqui. Aí alega-se que eles fecharam a porta do vestiário. Eu nunca vi uma porta de vestiário não aberta. Não deixa subir no campo, simples. Pois é. Então... Não tem ninguém santinho e ninguém certo também nessa confusão, hein? Ô, Tassilo, agora só uma pergunta que não quer calar. O Peru vem forte ou não, quinta-feira? Então, o João Capel gosta da seleção peruana. Inclusive, ele torce pro Peru, né? Mas tá difícil, Você acha que vem forte ou não? Inclusive, ganhou da Venezuela. Eu não sei, eu não conheço o time do Peru. Respeito muito a seleção peruana. Ganhou da Venezuela ontem de 1-0, é isso, Reinaldo? 1-0, gol do Cueva. Quem olha rapaz? Ele aí, rapaz. O Cueva aparecendo... Você gostou, né, Otacílio? Ah, rapaz. É, vamos torcer. Vamos ver o que vai acontecer, né? Que coisa, rapaz. Só lembrando também que o Marquinhos foi desconvocado porque, como ele estava suspenso e não teve o jogo do Brasil e Argentina, ele tinha que cumprir naquele jogo. Então, por uma precaução aí, então ele saiu, a seleção, nem sei se convocou outro ou não pro lugar dele. Tinha chamado o Léo Ortiz. É, então eu acho que o Léo continua e o Marquinhos já voltou, acho que até pra Paris. Podemos arriscar um palpite do jogo? Ou ainda é cedo? Manda bala. Vamos lá. Na sua opinião... A gente pode arriscar até do outro jogo, né? Da Chape e Fluminense também. Tem a Chape e Fluminense. É. O que vai dar, Reinaldo? Chape e Fluminense. Eu acho que dá Fluminense 2-1. E Corinthians e Juve? O Corinthians ganha 2-0. Para mim, Corinthians 2-1. E Fluminense e Chape, né? Isso. Ah, Fluminense tranquilaço. 3-1. Para você, Chico. Eu vou de 1-1 Fluminense e Chape. É Chape e Flu, né? É Chape e Flu, é lá o jogo, né? Tinha esquecido disso. 1-1 e Corinthians 3-0. Hoje eu vou ser um pouquinho ousado. Mas o... Até pela escalação que eu vi. Pela escalação. Faltando então um pouquinho menos de 20 minutos com João Capel na nave-mãe, modulando os botões mágicos, médios, graves e agudos, com o nosso Vini Canuto também, levando a melhor imagem, o melhor som para você que nos acompanha neste momento. Aí vem, com o hino de fundo, aí vem a escalação do mandante do jogo desta noite, o Esporte Clube Corinthians Paulista, escalado, confirmado e definido na Rádio Chicão 03, na voz de Reinaldo Leiva. É, o Corinthians e tanta gente vem com 12, Cássio no gol. 23, Fagner, que retorna ao time na lateral direita. 33, João Vitor, 4, Gil, a dupla de zaga. 26, Fábio Santos na lateral esquerda. Ao meio de campo tem 5, Gabriel. 8, Renato Augusto. 11, Juliano. Na frente, 19, Gustavo Silva, o Mosquito. 77, Jô. E ele, o estreante, Roger Guedes, que vai com a camisa 123. Esse é o time do técnico Silvinho, querido Otacílio. Repeteco no timão, Reinaldo. Cássio, Fagner, João Vitor, Gil, Fábio Santos, Gabriel, Renato Augusto, Juliano, Gustavo Silva, Roger Guedes e Jô. Tá aí o Corinthians, escalado, confirmado e definido. Vamos de primeira com o seu adversário, o Juventude de Caxias do Sul. Equipe ocupando até o presente momento a 14ª colocação na competição. Aí vem a escalação do Juventude, na voz de Reinaldo Leiva. O Juventude que vem com 22, Marcelo Carné no gol. Número 96, Paulo Henrique pela lateral direita. 34, Vitor Mendes e 3, Quinteiro, a dupla de zaga. 66, William Matheus pela lateral esquerda. O meio de campo tem 78, Dauan. 16, Jadson. E 99, Guilherme Castilho. 9, o experiente Ricardo Bueno.
21 não menos experiente Wagner e 11 Paulinho Boia e São Paulo. Esse é o time do técnico Marquinhos Santos. Repeteco do Juventude. Marcelo Carné, Paulo Henrique, Vitor Mendes, Quinteiro, Williams Matheus, Jadson, Dauan e Guilherme Castilho, Ricardo Bueno, Wagner, Paulinho Boia. Quem será o árbitro central e seus assistentes na Neoquímica Arena, na capital paulista? Arbitragem do jogo. A equipe de arbitragem vem de Santa Catarina. O árbitro principal é Ramon Abate Abel. O auxiliar número 1 é Alex dos Santos. O auxiliar número 2 é Éder Alexandre. Quarto árbitro é de São Paulo, Salim Fendi Chaves. E no VAR, Rodrigo D'Alonso Ferreira. Daqui a pouco eu vou contar que tem uma bronca do Juventude com relação à arbitragem, viu, Otacílio? Maravilha. Meu caro Chicão, os times escalados, confirmados e definidos. Gostaria que você falasse um pouquinho dessa formação do Corinthians, depois também do Juventude. Qual a sua expectativa para o jogo? É a 19ª rodada, o Corinthians pode melhorar um pouquinho mais na tabela de classificação. A sua análise para o jogo, Chicão. Otacílio, deixa eu falar uma coisa aqui para o torcedor do Juventude também, que eu tenho um carinho especial pelo torcedor Juventude, onde eu passei 2005 lá. Mas olhando hoje a tabela e o time que vai a campo hoje, por isso que eu falei 3-0 também ao Corinthians. Então vamos lá, o Vini já colocou na tela aí, o Corinthians não muda o padrão de jogo, o modelo de jogo do Corinthians é esse, com os três no meio ali. A surpresa hoje, não só dele, mas dos dois, Roger Guedes e Renato, começando também. Renato Augusto deve ter evoluído muito fisicamente durante esse período que não teve jogo, e fazendo ali esse triângulo com o Juliano, né? E a estreia do Roger Guedes em casa, né? A estreia que o torcedor tanto estava esperando aí, vamos ver. Não criar tantas expectativas hoje, porque é uma estreia. A gente precisa ver como que vai estar fisicamente, que tem qualidade, ninguém discute. Isso ninguém discute. Mas vamos ver durante o jogo. Porque a tendência é o Juventude fechado, saindo no contra-ataque. Tanto que está no campo de jogo aí, no campo tático, o Juventude com 4 jogadores no meio e 2 atacantes por dentro. Mudando um pouquinho daquele tradicional que está todo mundo usando, 4-2-3-1, né? Que é ter os extremos. Mas vamos ver também, né, na hora que soltar a bola, porque pode ser que essa formação mude, né? Mas dá para perceber que o Juventude está povoando um pouquinho mais o meio campo ali, com o Wagner por dentro, que jogou no Cruzeiro, Fluminense, enfim, tantos outros clubes aí, e voltou pro Juventude agora. Ricardo Bueno, que fez o último jogo, ele que fez o gol contra o São Paulo, então é um jogador experiente também, um jogador que incomoda. Paulinho Boia, a correria do time, que corre para todos lados, tem que tomar cuidado também. E vamos ver, né? Vamos ver. Esse Quinteiros também era o jogador que estava no Fortaleza. Fortaleza, né? É um zagueiro forte, um jogador de imposição física, que vai muito pro contato. Colombiano ele, viu, Chico? E agora vamos ver como que vai ficar a distribuição. Acredito que vai ser assim, a distribuição tática. Do Corinthians não muda. O modelo de jogo do Corinthians é esse, é bem definido já pelo Silvinho. O que mudou agora foi a entrada do Renato e a entrada do Roger Guedes. E deixa eu agradecer o pessoal também, que tem bastante gente chegando no chat aí, Vini, falando que veio pela identidade corintiana. Nós fizemos uma parceria com eles lá hoje, então eles vão estar transmitindo o jogo lá através da rádio Chicão 03 aqui. Mandar um abraço pro Henrique lá, Manfio, que tá todo mundo acompanhando. Obrigado pela parceria, a gente vai fazer uma grande transmissão aqui, se Deus quiser. Maravilha, galera chegando, obrigado pelo carinho do torcedor. Corinthians confirmado, Juventude também escalado. Meu caro, mais uma informação chegando, Reinaldo. Quando eu anunciei a arbitragem, eu disse que tinha uma bronca do Juventude. Isso. Né? O vice-presidente, o Oswaldo Paione, ele deu uma declaração lá no Rio Grande do Sul, dizendo que o Juventude sempre tem problemas quando vem a São Paulo jogar contra o Corinthians, problemas com arbitragem, se diz sempre prejudicado quando joga em São Paulo. E também ele criticou a escalação do Ramon Abate Abel, que segundo o vice-presidente do Juventude, é um árbitro que ainda não teria experiência, o estofo necessário para apitar um jogo importante como esse. Ah, isso daí é parte do processo dos diretores de clube, né, Otacílio? De fazer o tal dos bastidores, né? Então vai lá, dá aquela reclamada, dá uma pressionada no árbitro. Eu, sinceramente, não o conheço, o árbitro, eu não lembro dele pelo nome, durante a partida posso ver isso, mas
é a parte dos bastidores, né? Um reclama de lá, o outro reclama daqui. Vamos ver durante o jogo. Isso daí faz parte do futebol, de diretores reclamarem dos árbitros, né? É, já vimos várias vezes isso, várias e várias, essa briga de bastidores. É normal dentro do futebol. E lembrando, o próximo compromisso do Timão é contra o Atlético Goianiense, né? No próximo domingo, acho que 18h15, né, Reinaldo? E o Juventude também jogará, se eu não estiver enganado, acho que no sábado, é isso? Isso, o Juventude joga no sábado, às 17 horas, contra o Cuiabá, lá no Alfredo Jaconi. Enquanto o Corinthians vai até o Antônio Ascioli, em Goiânia, enfrentar o Atlético às 18h15. Ó, o Corinthians revendo o Atlético aí, né? O pesadelo da Copa do Brasil. De novo, rapaz, que coisa, né? Naquele começo de Campeonato Brasileiro, acho que turbulento. Perdeu duas seguidas, né? Três teve seguidas. As duas da Copa do Brasil e uma do Brasileiro, exato, quando começou, né? E se eu não me engano, o Corinthians não fez nenhum gol no Atlético, né? Nesses três jogos. Foi mesmo, rapaz. Silvinho começando, aquela, exato, pressão, né? Aquela desconfiança. Aquela, né, desconfiança. E muitas pessoas perguntam, Otacílio, com relação ao Silvinho, se ele tem que ser o treinador do Corinthians, essas coisas. Cara, quando ele não tinha esses jogadores, ele era o treinador do Corinthians. Agora que tem, né? Que tem essas opções, a gente precisa dar um tempo aí, pelo menos, para ver o que ele vai fazer, né? Por exemplo, tem a estreia do Renato hoje como titular e do Roger Guedes. Então a gente vai analisar isso também para poder falar. Olha que legal, Chicão. Acabou de se inscrever, eu acho, que o Matheus Marinho, ele é do Rio Grande do Norte, da cidade de Ares. Tá ligadaço conosco, mandou um abraço. E abraço para ele, abraço pro Butch também, que tá lá do pessoal da Identidade Corintiana, que a gente tá compartilhando com eles aí a transmissão. Ele tá lá, ele e o Manfio lá acompanhando a gente aí. Então, um abraço para eles aí. Vamos fazer junto essa parceria aí, crescer o canal Rádio Chicão 03. Pra galera que tá chegando, uma excelente noite pra você de terça-feira. Lembrando a você, fica com a gente, dá o seu like, se inscreve em nosso canal, espalhe o nosso som. Essa linda camisa do Timão, ela pode ser sua no final do jogo. Mas pra isso, você tem que estar antenado conosco, participando, interagindo, que a gente vai escolher um felizardo ou uma felizarda no nosso pós-jogo e você vai ganhar esse brinde hoje, uma cortesia da Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. Daqui a pouquinho tem bola rolando. 21 horas, 20 minutinhos, horário de Brasília. O Corinthians, sexto colocado no Campeonato Brasileiro, recepcionando a equipe do Juventude. Equipe 14ª colocada. O Corinthians com 27 pontos, Juventude tem 22. As duas equipes já jogaram 18 partidas. O Timão tem 7 vitórias, Juventude tem 5. O Corinthians empatou 6 vezes, Juventude empatou 7. O Corinthians perdeu 5. A equipe de Caxias perdeu 6. O Timão marcou 17, Juventude marcou 15, o Corinthians tomou 15, o Juventude tomou 20. O Corinthians tem um saldo de 2 gols, 50% de aproveitamento na competição, e a equipe de Caxias tem menos 5, ou seja, a defesa tomou um pouquinho mais, né, Reinaldo? É, a defesa do Juventude tá bem vazada. E uma informação importante sobre o Gil, que ele forma uma dupla hoje, né, com o João Pedro, uma dupla muito boa de zaga. Ele é o jogador de linha do Corinthians com mais minutos em campo na temporada, 3.306 minutos em 36 partidas. Além dele, só o Cássio ultrapassou a barreira dos 3 mil minutos jogados. Aí, informação é a experiência do Gil com a Juventude e o João Victor, né? Encaixou muito bem os dois, né? O João Victor com ele e o Gil. Cresceram, na verdade, o sistema defensivo cresceu, né? Eu não sei se é a melhor defesa do campeonato, a gente pode apurar isso depois, mas há um tempo atrás aí era a melhor defesa até aquele jogo contra o Flamengo, se eu não me engano, né, Otacílio? Era a melhor defesa do campeonato e a gente pode tá dando uma olhada aqui. E mais uma vez, Otacílio, agradecer o pessoal aqui que veio pela Identidade Corintiana. Tá chegando muita gente, né, Chicão? Graças a Deus, o pessoal tá acompanhando aí. Depois a gente precisa do feedback da galera também. Se inscrevam no canal aí, porque a gente vai fazer uma bela transmissão aqui, se Deus quiser. Ô, Chicão, só pra confirmar aqui, a defesa menos vazada no momento é do Atlético Mineiro. Boa. Que tomou 13 gols. O Corinthians tomou 15. E o Sport, por incrível que pareça, tá lá embaixo, mas também tomou poucos gols. Tomou 14 só até agora. E o Atlético, todo mundo esperando o Hulk, né? Jogar na semana passada e acabou ficando só com o gosto, né? Por enquanto, né? Exato. Agora a questão do Sport é engraçado, né? Tomou 14 gols. E fez 8. Então, é isso que eu ia falar, mas também fez pouco, né? Então, de repente você perde de 2-1, perde de 1-0, empata 1-1. Inclusive, o último jogo foi 0-0, né? Inclusive, o Corinthians ganhou também e no finalzinho teve uma pressão do Sport, né? Exato, exato. A gente não esquece desses jogos, né, Otacílio, que nós sofremos aqui, sofremos, né?
aqui. O Valério Baldo também chegou pela identidade, obrigado pelo carinho. O Dair Cruz tá chegando por aqui também. MR Duda, obrigado. Thiago Lima Reis vai mandando a sua mensagem. Obrigado, torcedor, pelo carinho. Rafael Nunes, não sei se é o meu amigo lá de Cesário Lange, um grande abraço. Vai mandando a sua mensagem. Daqui a pouquinho tem bola rolando. Corinthians e Juventude, o Timão do Povo jogando na sua casa. 19ª rodada do Campeonato Brasileiro. É a finalização, é o fechamento do primeiro turno. No próximo final de semana, já começando o retorno, vai espalhando para os amantes do futebol, para a galera que nos acompanha pela identidade corintiana, para a galera que está conosco na Rádio Chicão 03, vai dando o seu like, vai se inscrevendo, vai espalhando o nosso som, vem com a gente, torcedor do Brasil, na Neoquímica Arena, na capital paulista, sem a presença do torcedor, nas suas belíssimas acomodações. Vocês estavam falando aquela hora de volta do torcedor ao estádio, parece que ia ter uma reunião aí, né, com os clubes para tentar voltar um pouco antes, né, Otacílio? Não sei se vai acontecer. De repente, segunda quinzena de outubro, né? Exatamente, eu não sei se vai acontecer, mas eu ouvi esse papo também. O problema é que no Brasil as pessoas não vão conseguir seguir os protocolos. Exemplo foi o jogo do Brasil, acho que no Maracanã. O jogo do Cruzeiro, teve, acho que teve outro... O jogo do Atlético na Libertadores. Então, aquela torcida... Mas de repente já poderia liberar um pouco, né? De repente 10 mil, não, mas então, tudo bem, pode liberar, mas o problema é seguir o protocolo. Na hora da entrada, por exemplo, Tassilo, tá todo mundo um empurrando o outro, apesar que hoje também teve uma manifestação para todo lado aí. Todo mundo sem máscara, sei lá, né? Vai saber, né? A gente não quer entrar nessa questão de política, mas hoje teve pro Brasil todo aí uma aglomeração para todo lado e o futebol, ou até os entretenimentos aí, shows, enfim, tudo pagando o pato, né? Maravilha, é isso mesmo. E o Reinaldo, você tem o capitão do Juventude aí, pelos lados do Corinthians, é o goleiro Cássio, né? Um dos mais experientes, que também está junto com o nosso ídolo Chicão, entre os 11 maiores aí da história do Timão. Vamos ver pelos lados do time de Caxias do Sul. Nós não pegamos aqui, assim que você tiver alguma coisa, você pode me passar. Quero agradecer a Qualiconsig, a sua financeira, empréstimo consignado e adiantamento do seu FGTS. É na Qualiconsig. Ligue agora ou mande uma mensagem para eles. Qualiconsig, crédito feito com qualidade para você. Zero prestadora 11-992-338403. Qualiconsig, Reinaldo. É, o Qualiconsig que sempre ajuda quem está precisando. Juventude que vem para campo, já te confirma que o capitão na escalação dos jaconeiros, como são chamados. Jaconeiros, né? Alfredo Jaconi, né? Eu vou ser sincero, lá eu fiz um trio de defesa lá sensacional, tá? Chicão, Antônio Carlos e Naldo. Nossa, rapaz, senhora, Antônio Carlos do São Paulo, o Zago, ele na sobra, Chicão e Naldo de um lado. O Naldo, cara, jogou em alguns bons times do Norte também, ou não? Nordeste? Não, o Naldo foi revelado pela RS, depois foi pro Juventude, do Juventude foi vendido pro Werder Bremen e fez toda a carreira lá na Europa, basicamente na Alemanha, né, vamos dizer assim, e é um super amigo meu também. E tivemos a oportunidade de jogar junto. E foi convocado para a seleção brasileira em algumas oportunidades também. Várias vezes. Conosco aqui, Maurício Carlos, nos acompanhando em São Manuel. Obrigado pelo carinho. É o capitão, é o William Matheus. A informação Matheus, chegou. É o lateral esquerdo, né? Inclusive, vai com a camisa 66. Jogador rodado também, William Matheus. Jogou no Goiás, fez grande passagem lá pela equipe de Goiânia. Agradecendo a galera, vai mandando a sua mensagem, vai participando, a galera que tá chegando aqui, obrigado pelo pontaço da audiência, José Eduardo, conosco Rafael Nunes, Renata Inácio também tá chegando, João Vitor Gomes, Claudinei José Trento, vai mandando a sua mensagem, Rodrigo Lemos é mais um que chega, Edson Júnior, Wilson Souza. Deixa eu dar mais uma passadinha aqui, Otacílio, falar pra galera participar do Superchat. A partir de R$2, quem quiser participar, fazer a pergunta, a gente vai estar respondendo aqui. E também quem quiser participar do sorteio, exclamação sorteio, essa linda camiseta hoje é um presente, um feriado. Então, esse pessoal que está acompanhando... É uma cortesia da rádio, né? Exatamente, o pessoal que está acompanhando aí, o feriadão em casa agora com a gente, vai concorrer, mas tem que estar escrito na rádio e escrever lá, exclamação sorteio. Sorteio. Denis Melo em Capivari, mais um que chega, Marcelo Miranda também tá chegando, vai começar o jogo na Neoquímica Arena, o Corinthians no seu tradicional, branco e preto, o time de Caxias do Sul, Juventude no seu branco e verde, as duas equipes ali fazendo os trabalhos de bate-bola na Neoquímica Arena, na capital paulista. Pro torcedor que tá chegando, vem com a gente, torcedor do Brasil, obrigado pelo carinho da sua audiência, 19ª rodada do Campeonato Brasileiro, na Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol, vem com a gente.
vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo com a gente. A equipe corintiana tá ali, o árbitro central já olhando, rapaz, todo sério neste momento. Ali o Ramon Abate Abel, catarinense. Um minutinho, o time de Caxias vai atacar a nossa esquerda e o Corinthians vai atacar a nossa direita. Tá no centro do gramado ali, Ricardo Bueno. Tem Paulinho Boia também, que brilhou no futebol paulista. Wagner, Guilherme Castilho, Dalhan, Jadson, jogadores experientes. Pelos lados do Corinthians, Renato Augusto, Gabriel, Thalys Juliano, o nosso Gustavo Silva, o popular Mosquito, o Roger Guedes em campo. E o torcedor corintiano na expectativa do timão na estreia dele. Gols, é claro, vitória talvez também no jogo desta noite. É a 19ª rodada do Campeonato Brasileiro, na Rádio Chicão 03, João Capel Mondulando, a Nave Mãe, nosso também Vini Canuto. Vamos levar as emoções deste jogo importante do Campeonato Brasileiro. O árbitro central tá por ali, o time de Caxias vai dar o pontapé inicial. Já passamos, torcedor, vamos chegando a 21 horas e 30 minutinhos, horário de Brasília, nos embalos de 7 de setembro, feriado nacional, feriado da independência do Brasil, comemorado em todo o território brasileiro. Tá por ali, vai começar o jogo, apitam árbitro, a bola rola e se ela rola, João, deixa ela rolar. Campeonato Brasileiro, Rádio Chicão 03. Comigo e com todo o timaço da Rádio Chicão 03, a bola acaba saindo, vem para Vitor Mendes, lateral, vem na primeira dele e já chegando a mensagem no chat aí, né, Chicão? Ah, ele, Claudinei, José Trento, mais uma vez participando. Agradecer ele, né, Tassilo? O dono, rapaz, de São José dos Quatro Marcos, interior do Mato Grosso. Olha o Roger Guedes, ele domina, prende a posse de bola pro timão, já tentou passar por ali, bate lá e cá, a bola sai, a lateral, acabou batendo ali no William, a bola saiu, lateral, que favorece a equipe corintiana, lateral cobrado. Gil domina, chama João Victor, zagueiro central, ele prende a posse de bola ali atrás para a equipe corintiana no campo de defesa, marca um pouquinho a saída, a equipe de Caxias do Sul, Silvinho tá ali falando, o técnico Marquinhos também, vem por ali, vem o capitão William Matheus, ele solta a posse de bola, a bola não tá mais com ele, tenta se organizar a equipe de Caxias. Dificuldade para sair, prende Paulinho Boia. Ele faz a finta no marcador, domina, solta de primeira, bola não tá mais com ele. Vem para Guilherme Castilho. Ele dominou por ali, o número 99. Puxa, equipe de Caxias, o Corinthians volta, se fecha. Passamos de um minutinho, o primeiro tempo, vem levantamento por ali, era o Paulo Henrique, cruzou, Cássio firme. Já chegando a equipe de Caxias aí, Reinaldo. É, primeiro ataque da equipe de Caxias, o cruzamento do Paulo, a subida ali do Ricardo Bueno. Cássio no meio do gol, fez a defesa. Recupera a posse de bola, bem para Cássio. Ele já rifa de primeira. E olha só, não tava para esquentar. Montando a turbina aí, né, meu caro Chicão? Não, mas se apertar. nós sempre falamos aqui: se apertar o sistema defensivo do Corinthians, tem uma certa dificuldade pra sair jogando, né, Otacílio? William Matheus, ele solta de primeira, volta Gabriel, vem pra Fagner, na primeira dele tem que subir, sobe de cabeça, bola quica lá e cá, sai a lateral pra equipe de Caxias, que vem na pressão no comecinho do jogo. William vem, solta de primeira, tentou sair, vem Juliano, volta pra buscar na posse de bola, já procurava o Jojo, voltando ali atrás, vem o time de Caxias, vem curalando, troca a passe, domina, prende a posse de bola, próximo ao círculo, vem pra Jadson, a bola volta pra ele, número 16, Jadson, ele domina. Ele faz o giro, deu um tapa, soltou na esquerda pra Paulinho Boia, ele vai pra cima do Fagner, corta por dentro, a direita é boa, volta a equipe corintiana, se fecha todinha, nós passamos de dois minutinhos, vem pra William, domina por ali o William Matheus, o capitão domina, a bola volta pra ele, prende a posse pro técnico Marquinhos, falta entrar no campo, ele domina por ali pra Dalhan, a bola volta, volta no campo de retaguarda, já domina por ali pra Vitor Mendes, ele faz o giro, gira pela direita, troca a passe, a representação, vem pra Quinteiro, domina por ali Quinteiro, ele deu um tapa, voltou pra Vitor, domina Vitor Mendes na quarta zaga, ele prende pra equipe de Caxias do Sul, já trabalha na esquerda, vem pra William Matheus, o capitão domina, passamos de 2:30, futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui. A sua mais nova opção no futebol. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Assim que você tiver o banco aí, Reinaldo, acabei esquecendo de pedir, pelo menos o banco do Corinthians aí, que é o mandante do jogo dessa noite, já tem na mão aí, meu caro Reinaldo? Tem na mão, quando quiser. Olha o Ricardo Bueno, vem para a equipe de Caxias, vem na pressão para ali, o Corinthians volta, o Corinthians se fecha, procurava Paulinho Boia, Paulinho domina, ele prendeu a posse de bola, fez a finta, volta a equipe corintiana, vem para o William, lateral vem para o apoio, lateral vem, levantou, vem João Victor para tirar, para afastar, vem para Paulinho Boia, domina para a equipe de Caxias, nós passamos de 3 minutinhos, é o começo do jogo, na Neoquímica Arena, na capital paulista, o Corinthians todo fechado, daqui a pouquinho o nosso ídolo Chicão analisando, comentando, a equipe de Caxias tomando a iniciativa do jogo, recupera para Paulinho Boia, Paulinho domina, passa o beijinho, com você, meu caro rei. O Corinthians que tem à disposição, o técnico Silvinho, pode contar com o Matheus Donelli, com o Lucas Piton, com o Luan, Marquinhos, o chileno Ângelo Arauz, Cantígio, Rony, Raul, Duqueiroz,
o Gabriel Pereira, o Xavier e o Vitinho, as opções do técnico corintiano. Quem perdeu espaço nesse time é o Cantillo, né? É, deu uma sumida legal, né? Faz tempo, né, que não joga, não entra, é relacionado, mas não tá tendo muita oportunidade. E a postura do Juventude no começo, Chicão, parece que é eles que estão jogando em casa, hein? Exato, parece uma pegadinha, né? O Juventude tá saindo pro jogo, tá bem empolgado. Vai lá, Altas. Vamos lá, vem cruzamento do Ricardo, o Virizinho, Gabriel, bola acaba saindo, tem um escanteio. Tá chegando o Paulo Henrique, escanteio pra equipe de Caxias do Sul, tem a posse de bola na direita ali e vem na pressão aí, meu caro Reinaldo. Paulo Henrique apoiando bastante nesse começo de jogo, vai ter a posse de bola. O técnico Silvinho orienta, é lateral Goiás. Lateral, na verdade, subiu o Fábio Santos pra escorar. Paulo Henrique vem, procura alguém lá na frente, tira, sobe, escora de cabeça, a bola não sai. Olha o time de Caxias, vem pela direita, vem Paulo pra evitar a saída, tentou cruzamento, cruzou pra Paulinho Boia, brigando ali na frente, bateu, tirou, vem Gabriel, bateu no Fagner. A bola voltou pra William, ele já soltou na esquerda, o Corinthians volta, o Corinthians se fecha. Nós passamos de 4 minutinhos, vinha por ali o 99, o Guilherme Castilho, vem, recupera, posse de bola ali atrás. E a bola acabou saindo, rapaz, tá parado o jogo nesse momento. Acho que ele deu falta ali em cima do Fagner, o jogador do Juventude chegou um pouquinho mais firme, né? Mas parece que o Corinthians tá assustado jogando dentro de casa, o Tassilho. Não acordou ainda, né? Aparentemente. Parece que não aqueceu e o time do... Na verdade, ele deu lateral, realmente. Lateral, né? Olha o cruzamento, não deu em nada. Caxias sai do gol, daqui a pouquinho. Reinaldo vem com as opções também da equipe de Caxias no banco de reservas. Passamos em 5 minutinhos, é o primeiro tempo, 0-0, o placar do jogo. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo com a gente. Tenta sair por ali, Renato Augusto. Procurava o Roger Guedes, marcado, reclamou de alguma coisa. O árbitro pegou, é uma falta nele. Jogo tá parado neste momento e favorece a equipe corintiana no seu campo de defesa, Reinaldo. E o William está no estádio acompanhando a partida. Está nas tribunas, a nova contratação corintiana. Ele que é cria da base. Juventude, se você quiser. Vamos lá. O Douglas para o gol, Rafael Foster, Didi, Alisson, Ricardinho, Chico Kim, o Bruninho, Fernando Pacheco, Capixaba, Sorriso, Robertson e o chileno Nico Castillo. Muitas opções também para mexer. O técnico do Juventude domina a posse de bola, vem para Gustavo Zio, Vale Popular, Mosquito, engatou uma terceira, pôs uma quarta, soltou, vem para Juliano no comando. Roger Guedes partiu, chegou, voltou, vem por ali a equipe de Caxias, já se organiza no campo de retaguarda. Prende a posse de bola, o Dalhan, ele solta de primeira, toca errado, vem para Fábio Santos, o Corinthians vem pro jogo. Nós passamos em 6 minutinhos, vem Renato Augusto, ele dominou por ali, foi atropelado, matou a jogada ali o Dalhan. E vai tomar o seu amarelinho, o primeiro ali, já matou a jogada, rapaz. Cada enxadada já chegou no ar da graça, hein, Reinaldo? E Dawan disse ao árbitro, foi a primeira, mas não adianta. Foi uma primeira com muita força pra cima do Renato Augusto, deu por trás. Primeiro cartão amarelo para o camisa 78, Dawan. Chegou firme, né? Chegou firme, rapaz. É que o Reinaldo falou, foi a primeira, mas pode ser a primeira, segunda, terceira, mas essa entrada aí... Tá sentindo, hein, Chico? Não, e pode ser até pra vermelho do jeito que foi essa entrada, viu, Tassilo? Foi realmente não pegou bola, não pegou nada. E agora você pendurado com 6 minutos e ainda o jogador de Juventude quer justificar uma coisa que não tem justificativa, tá assim? É isso que eu fico louco. E dali você podia entrar, hein, só pra bater essa falta e voltar pro banco, né? Então, vamos dar aquela ligadinha na FIFA se vai ter realmente, né? Você vai abrir uma exceção, né? Cachaça Cabaré, a Cabaré Ouro, a Cachaça Cabaré Amburana, ideais para tomar em dose, em temperatura ambiente ou geladinha. É a falta para a equipe corintiana. Goleirão tá preocupado, Marcelo Carné tá por ali, prepara, preocupado, vai colocar 3, 4, 5 homens na sua barreira. Nós passamos em 7 minutinhos, é o primeiro tempo, 0-0, é o placar do jogo. Para você que tá chegando, vai mandando a sua mensagem, vai interagindo com a gente. 21:36, horário de Brasília, é a 19ª rodada do Campeonato Brasileiro, 0-0, é o placar. Tá chegando o Renato Augusto por ali, pode ser uma jogada ensaiada, jogadores altos. Fábio Santos também chega próximo na bola. Grito de gol guardado, grito de gol engasgado até o presente momento. 19ª rodada do Campeonato Brasileiro. 2, 3 homens na barreira, vem Renato Augusto. Aí ele correu, ele bateu, tranquilão. Deu de graça pro Marcelo Carné. Aí, meu caro Reinaldo. Passou pela barreira, mas sem força. Ela quicou antes de chegar no Carné, que pegou sem nenhum problema. Pra galera que tá chegando com a gente, prende a posse de bola ali, vem pra Quinteiro. Ele domina, solta ali atrás pro seu companheiro de zaga, Vitor Mendes. Ele domina, faz o giro, vem pro capitão William Matheus. William domina, troca passe, equipe de Caxias, o Corinthians marca, sai um pouquinho mais pra marcar agora. Vem pra Paulinho Boia, tocou errado. Fagner vem, agradece pelo setor direito. Olha o Timão chegando, vem Fagner, bom momento, fez o cruzamento, girou na esquerda, procurou Roger Guedes. No peito, abaixou dentro da grande área. Marcador em cima dele, ele soltou Renato Augusto de primeira, bateu. Passa, posso, passa direita no goleiro, a bola sai. Quase
quase, quase o Timão chegando numa rápida descida, numa rápida triangulação, mas já mostrando o entrosamento à equipe corintiana, hein? Roger Guedes, Renato Augusto aí, Reinaldo. Bola de pé em pé, com direita, toque de calcanhar, de letra do Mosquito, Fagner cruzou, Renato Augusto bateu, cruzado, ela saiu à esquerda do gol com perigo, quase o primeiro do Timão. Jogador inteligente tem facilidade na hora de distribuir a bola, né, Chicão? É diferente, né? Que batida, né? Você viu a virada do Fagner também, chama atenção, pegou o Roger Guedes livre do outro lado e a jogada ali com o Renato e a finalização dele, que ele não é um jogador de bater, Otacílio, é, vamos dizer assim, uma pancada. Ele sempre tá tirando do goleiro, inclusive o gol dele na arena foi desse jeito, né? Só de tirada. Vem por ali, Jadson. Jadson domina a volta, posse de bola na cabeça dela, ele solta ali atrás, vem pra ele, pra Vitor Mendes, domina na quarta zaga, trabalha com o Jadson, ele volta pra Quinteiro. Quinteiro domina, prende ela, solta. O Quinteiro é o quê? É paraguaio, uruguaio, venezuelano? Colombiano. É colombiano, rapaz. Jogava no Fortaleza. No Fortaleza. Teve uma passagem boa lá no Fortaleza. O bom Quinteiro, ele solta a posse de bola, vem pra Dalhan. Dalhan domina, o árbitro pega, paralisa. Nós passamos de 9 minutinhos, é o primeiro tempo. Futebol, emoção, vibração, paixão é aqui. Vem pra sua mais nova opção no futebol. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Juntos na emoção do futebol. Procura Paulinho Boia, subiu o Fagner de cabeça, a bola sai. E o técnico do Juventude falta entrar no jogo, hein, Reinaldo? É muito participativo o Marquinhos Santos, que teve boa passagem no Coritiba também. Lá vem para o William, o capitão William Matheus. Ele soltou de primeira, Fagner ganhou a parada, domina para a equipe corintiana, solta de primeira, procurava o Jô voltando muito de novo, né, Chicão? É, porque, porque a Chape está com a maior posse de bola, né? Inclusive, assim, é cedo para falar ainda, né? 75% de posse de bola da Chape e 25% do Corinthians, com esses 10 minutos iniciais aí. A Central Técnica me chama. Vem comigo, vamos juntos, girando, girando o tempo e o placar do jogo. Na Neoquímica Arena, na capital paulista, passamos de 10 minutinhos, é o primeiro tempo, Corinthians 0, Juventude também 0, Reinaldo. É, ainda 0-0 Fluminense e Chape, e também o Cruzeiro vai empatando por 0-0. 1-0, acabou de sair, Reinaldo, só pra te ajudar aí, acabou de sair o gol, e eu que falei Chape também, porque eu vi o gol aqui do Juventude, peço desculpa, galera. Olha o Juventude chegando, espalma o goleiro Cássio por ali pra tirar, na emoção do futebol. Rádio Chicão 03. Bola acabou saindo, nós passamos de 10, vamos chegar, o Cássio trabalhou, que pancada, hein? Pancada. Fez uma linda defesa. O Guilherme agora, Castilho. Esses 10 minutos aí, o Juventude tá comandando o jogo, viu, Otacílio? O Corinthians ainda não entrou no ritmo do jogo ainda, viu? Otacílio, só pra confirmar, o gol do Fluminense, que abriu o placar contra a Chape, foi do Bobadilha, o paraguaio. Aí, Bobadilha, os estrangeiros marcando presença. Vem por ali o Jadson, ele dominou, levantou, subiu ali atrás Gabriel pra escorar. Já vem por ali o Quinteiro, matou a jogada, fez uma falta, o jogo tá parado. Pra Dani Collor Corantes, atua há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos. Conheça os nossos produtos, compre sem sair de casa. Dani Collor com 2NY, tudo junto, danicollor.com.br. Nós passamos de 11, 0-0. Te agrada o começo do jogo, Chicão, mas aparentemente Chapecoense um pouquinho melhor, né? Aliás, o Juventude um pouquinho melhor. É que passou o gol agora aqui de novo, rapaz. É, então. O Ju tá melhor. Nesses 10, 12 minutos aí iniciais aí, o Juventude tá tendo mais posse de bola, tá jogando, tá apertando, inclusive, a saída de bola do Corinthians. O Corinthians com um pouquinho de dificuldade. Chegou naquele chute do Renato, mas pouco tá criando. Falta entrar um pouquinho mais no jogo a equipe do Corinthians, viu, Otacílio? Recupera a posse de bola ali atrás, vem pra Gil. Gil domina, ele solta de primeira pra Fábio Santos, tenta sair. Vem pra Ricardo, agradeceu o Ricardo Bueno. Ele prendeu, fez o pivô, dominou pra ali o grandalhão, chama alguém pra jogar. Fábio Santos funga em cima dele. Procurou a posse de bola, vem Roger Guedes, vem pra Renato Augusto. Domina a equipe corintiana, vem pra Jô, fez o pivô, chama Gabriel. Gabriel domina, próximo ao círculo central. Ele volta pra João Vitor do campo de defesa. Nós passamos de 12 minutinhos. É o primeiro tempo 0-0, 19ª rodada, finalizando o primeiro turno para o Timão do Povo, que no próximo domingo vai a Goiânia para jogar contra o Atlético Goianiense. Recupera por ali, vem pois do peito, vem Renato Augusto, puxando o Timão pela meia, procurou o Jô, vem por ali, deu de graça, volta para Matheus, ganhou a parada Matheus, liga de primeiro, William Matheus, o capitão para ninguém, vem João Victor, domina, nós passamos de 12, primeiro tempo de jogo, vai mandando a sua mensagem, vai participando, alô Paulo Machado, o Fredson tá por aqui também, vai mandando a sua mensagem, torcedor do Brasil. O Fábio Santos domina, prende a posse de bola para a equipe Corinthians.
fingindo, ele dá um tapa, solta na esquerda, a bola não tá mais com ele, prende na frente, Renato Augusto, pediu passagem o Roger Guedes, que tá bem marcado até o Roger Guedes no jogo também, recupera a posse de bola, vem pra Fábio Santos, a bola volta, volta Brasil no campo de retaguarda, Juliano perde, Gil faz o giro, gira pela direita para Gustavo Silva, popular mosquito, pôs no peito, escorregou, caiu rapaz, o árbitro matou a jogada, ali o número 66, William Matheus, se deixar ele girar aí pra cima é difícil, né Reinaldo? O mosquito tem muita velocidade, o Matheus tava marcando firme, mas fez a falta no jogador corintiano, Fagner tá com a bola ali pra cobrança. Falta pro Coringão, e ali o Silvinho também, rapaz, faltando entrar no gramado, daqui a pouquinho o nosso Ítalo Chicão participando, interagindo, vem pra Fábio Santos, ele domina pra equipe corintiana, faz o pezinho, solta ele primeiro, a bola não tá mais com ele, volta, volta pra Fábio, troca passe a equipe corintiana, marca na frente, Ricardo Bueno, vem Gil, Gil domina pra equipe corintiana, faz o giro pra João Vitor, ele domina por ali, prende ela, domina a posse de bola, agora é natural também do Roger Guedes, não pode esperar tanto, que é uma estreia do cara, né, Chicão? Não, e até fisicamente a gente não sabe como que tá, né, 100%, Mas olha lá, já vem o Juventude de novo, Otacílio. Lá vem Juventude por ali. Prendeu a posse de bola, a bola volta, volta, se organiza. Vem para o William Matheus. O capitão domina, ele volta ali atrás, vem para Quinteiro. Quinteiro domina, ele tá sozinho no campo de defesa. Passa o pezinho por cima da bola. Nós passamos em 14, é o primeiro tempo para você que tá chegando. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Obrigado, torcedor do Brasil. Vem para Dalhan, ele dominou, soltou de primeira para Jadson. Faz o giro pela direita, vem para Paulo Henrique. Bom lateral direito, ele prende a posse de bola. Se aventura, solta de primeira bola, não vem para Wagner. Wagner sai um pouquinho, recupera a posse de bola, vem. Fábio em cima do marcador, né, do Paulo Henrique, matou a jogada e fez uma falta aí, né, Reinaldo? O Fábio Santos protegeu bem, como sempre, e aí o Paulo Henrique chegou empurrando. Falta no campo defensivo para o Corinthians, 0-0 na arena do Corinthians. Pra galera que chega, alô, Mônica Lani, obrigado, obrigado ao torcedor que tá com a gente, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo com a gente. Nós passamos em 14 minutinhos, 0-0 é o placar do jogo. Primeiro tempo de jogo é a 19ª rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol. Sportnet SP, você já fez a sua fezinha, então vai uma dica pra você, Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil, sportnetsp.com.br. Alovânio, sempre ligadaço conosco, prende a posse de bola, o goleirão tenta sair, e o Marcelo Cané liga de primeira, procura alguém lá na frente, o Corinthians sai um pouquinho mais, vem pra Gil, tranquilaço na quarta zaga, ele chama o seu companheiro João Victor por ali pra tirar, pra afastar como pode de qualquer jeito, briga pela posse de bola, subiu o Quinteiro de cabeça, a bola quica lá e cá, vem Gabriel, escorrega, a bola vem pra Fábio Santos, Fábio vem, domina, o Wagner tá em cima dele, pra Roger Guedes, sempre alguém marcando ele, domina a posse de bola, prendendo, domina, devolve a posse de bola, rola ali atrás do campo de retaguarda para Gil, Gil domina, chama João Victor, o seu companheiro, passamos de 15, já ultrapassamos um terço neste primeiro tempo, na Neoquímica Arena, na capital paulista, pro torcedor que tá chegando, vai mandando a sua mensagem, tem camisa no timão para você hoje, lindo lançamento, subiu ali atrás, o zagueiro escorou, vem para pegar o rebote, vem para Jadson, Jadson domina, na cabeça dela ele caiu agora, e o árbitro acho que pegou uma falta. Essas bolas longas aí não adianta, né, Otacílio, tem que ser uma bola trabalhada, né, a equipe do Juventude tá muito bem montada ali atrás ali, é difícil essa bola. Tem uma zaga alta, né, Chicão, também, né? É difícil essa bola encaixar, o Fagner tentou um passe longo ali, mas o zagueiro do Juventude Quinteiro estava muito bem posicionado e cortou a bola e já retomou a bola pro Juventude. Olha o Quinteiros, ele domina, volta ali atrás pro seu companheiro de zaga, é o Vitor Mendes, ele domina na quarta zaga, ele dá um tapa, faz o giro, gira pro capitão William Matheus, o lateral esquerdo, ele rifa de primeira, de errado, rapaz, deu de graça pro Fagner, Fagner domina, agradece o presente, vem pra Gustavo Silva, popular mosquito, faz a finta em cima do marcador, solta de primeira, a bola não tá mais com ele, pra Renato, por ali, pra Juliano, ele soltou de primeira, não vem pra Fagner, quem sabe agora o Timão vem pela ponta direita, levantou, chuveirou no segundo pau, lá vem Jô, trombando com o goleiro, deu um tapa pra tirar, vem Juliano de cabeça, lá em cima, volta o goleiro Marcelo pra fazer a defesa. E tá caído aí o Vitor Mendes neste momento, hein? Neste momento, Reinaldo. O Vitor Mendes que rebateu mal a bola, disputou com o Jô, ela ficou ali pro jogador do Corinthians que tentou o Renato Augusto de cabeça, o Juliano, direto pro gol, mas aí ficou nas mãos do Carné. Quase uma bobagem completa da defesa do Juventude. Futebol, emoção, vibração, paixão é aqui. Você está com a Rádio Chicão 03. Obrigado, torcedor, pelo carinho da audiência. Para Impactos, Pisos Impactos é a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Para você que está reformando ou construindo, fale com o Timaço da Impactos. Tudo no ramo de pisos para atender você. Alô, Aline Santos, Marcele Monteiro também está chegando. José Eduardo, Patrick Eduardo vai mandando a sua mensagem. O Jaime também está aqui com a gente. Galera toda chegando, participando, interagindo. 0-0, um bom jogo movimentado e corrido por enquanto, né, Chicão? Intensidade
boa, né? O Corinthians tem aí 10 dias que não jogava uma partida oficial, né? É, só treinando, né? E mostrando agora a intensidade. Mas a minha opinião ainda, Otacílio, prevalece que o Juventude está melhor na partida. Até porque mantém mais posse de bola, procura agredir, marca a alta linha do Corinthians, que pouco agride, né? E aquela jogada só do Renato Augusto. E o Corinthians que vem de uma vitória diante do Grêmio, Juventude no empate, né, Reinaldo? Diante do São Paulo na sua casa, né? Na última rodada. Por 1-1, estava perdendo até o finalzinho do jogo. Juventude que também vem de uma invencibilidade de 4 jogos, assim como o Corinthians. Olha só. Olha a informação. Jadson domina, ele prende a posse de bola, volta para Quinteiro, Quinteiro domina, ele prende ali atrás do campo de defesa, o Corinthians volta, o Timão se fecha todinho no seu campo de retaguarda. Passamos de 18 ao primeiro tempo, grito de gol guardado, vem para o William Matheus, ele solta de primeira, a bola não tá mais com ele, volta ali atrás, prende no campo de retaguarda para Vitor Mendes, ele volta pro goleiro Marcelo Carné no seu campo de defesa, passamos de 18, vem para Quinteiro, zagueiro central, a galera continua chegando, vem com a gente, torcedor, 0-0, é o fechamento do primeiro turno pro Timão do Povo, Corinthians e Juventude de Caxias do Sul, Brasileirão 2000, vamos lá, informação? Fluminense marca o segundo com o Luiz Henrique, agora 2-0 Tricolor. Tá aí a informação, recupera, vem pela direita, olha o Juve chegando, cruzou, vem Gil, bom no desarme, cabeceia a bola já em lateral para Paulo Henrique, que vem chegando pela direita, passamos de 18, é aquilo que o Chicão falou, o Corinthians teve 10 dias para se preparar, e o Juventude também, é claro, né, mas vamos aguardar, né. O Juventude teve um jogo com o Fluminense, que foi adiado lá, então ele jogou no meio de semana lá, semana passada, aliás, né, que foi na quarta ou quinta-feira, não vou lembrar bem, mas teve esse jogo aí que tava atrasado, tá assim. Claudinei mandando mais um negócio pra nós aí. Obrigado, Claudinei. José Trento mandando a sua mensagem no chat. O moço de São José, dos quatro marcos interior do Mato Grosso. Domina a posse de bola ali atrás do campo de retaguarda. Vem pro capitão William Matheus. Ele domina. O Corinthians volta. Apenas o Jô lá na frente, rapaz. Recupera na cabeça. Ele vem pra Dalhan. Ele domina. Solta de primeira. Vem pra Wagner. Wagner domina. O canhoto Wagner puxa pela meia. Número 20. Ele solta de primeira. Pra Ricardo Bueno. Fez o giro na direita. Muito forte. Não sei se chega. Lateral tentou o cruzamento. E olha o Roger Guedes, rapaz. Acompanhando ele até o final ali, viu? Chicão. E cadê a força pra atacar agora? Fazendo a função de lateral ali, ajudando o Fábio, né? Mas não tem força pra chegar lá na frente. O Corinthians sai muito lento, essa bola do Corinthians ali, essa transição defensiva aí pro ataque, assim, ele tá muito lenta. É, fica tocando Fagner, João, Máximo, Gabriel, Juliano, Renato e pouco passe, mas com o Jô, com Guedes na frente e com o Mosquito. A Central Técnica me chama, vem comigo João Capel, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021, na Neoquímica Arena, 19ª rodada do Campeonato Brasileiro, passamos de 20, primeiro tempo, tudo como começou, Corinthians 0, Juventude também 0, Reinaldo Leiva. Na Arena Condá, Chapecoense 0, Fluminense 2, pela Série B, em Goiânia, Goiás e Cruzeiro vão empatando por 0-0, antes disso, Coritiba havia goleado o Brusque por 4-0 em Coritiba. Juntos na emoção do futebol, olha o Fagner, Fagner vem pra Gustavo Silva, o popular Mosquito, tem sempre dois em cima dele, Fagner domina pelo setor direito, ele solta de primeira, Renato deixou, olha o Zô, fez o pivô, prendeu, olha o Timão chegando, ele soltou pra Roger Guedes, prendeu, olha o Corinthians, arriscou, pra fora do gol, a bola sobe e sai, mas numa rápida descida, numa rápida triangulação, quase o Timão abrindo o placar e o marcador aí, Reinaldo. E essa bola passou muito perto, o Jô com papel de pivô, rolou bem pro Roger Guedes, que girou e bateu de chapa, ela passou à direita do Carné, quase o primeiro gol do Roger Guedes, camisa 1-2-3 com o Corinthians em Itaquera. Saindo um pouquinho mais o Roger Guedes agora, se movimentando, né, Chicão? É, tá procurando o jogo, né, mostrando vontade, se dedicando, teve essa oportunidade de fora da área, assim como o Renato também na outra, foram as duas oportunidades do Corinthians até agora. E pro torcedor que tá chegando, o Juventude também é um time que vai ficar ali, depois desse ataque, olha o lançamento ali, procurava o Juliano, volta ali o zagueirão ali pra tirar, pra afastar como pode o Vitor Mendes, a bola não sai, subiu da rã de cabeça, bola acabou saindo agora, é lateral pra equipe corintiana que tem a posse de bola, nós passamos de 22, Fábio tem pressa, procura
zagueiro Juliano, que não aparece muito pro jogo hoje, hein? Fábio Santos domina, ele prende, soltou de primeira pra Roger Guedes, em cima do marcador, fez a finta, invadiu a grande área, cruzou pro jogo, ele não tirou, chega por ali pra afastar o perigo, devagarzinho o Corinthians, e o Jô já fechava onde o torcedor quer que ele fique, né, meu caro Reinaldo? É, sempre dentro da área, bela jogada do Roger Guedes, que cortou a marcação, cruzou pra dentro de letra, e o Jô tentou chegar, mas primeiro o Marcelo Carneiro. Jadson por ali sofreu uma falta, pois não, o Corinthians tem muito isso agora, né? A gente cobrava muito do um contra um ali, hoje tá tendo com o Guedes agora, e do outro lado tem um Mosquito que tava fazendo muito isso. E o Guedes agora, o Roger assumindo essa função do outro lado, fazendo um contra um, que ele passou pelo Quinteiros e ficou livre para fazer o cruzamento. E o goleiro fez uma linda defesa, né, Tassilo? E pra galera que tá chegando, tem camisa do Timão, hein? Pra você que tá chegando, essa linda camisa do Corinthians, ela pode ser sua. O que precisa fazer aí, meu caro Capel? Dá o seu exclamação aí. Exclamação sorteio. Exclamação sorteio. Ela pode ser sua no nosso pós-jogo. E tem que estar inscrito no canal também. Tem que estar inscrito no canal aí. E aproveitar também, tem o Instagram da rádio, viu, galera? Rádio Chicão 03. Corre lá. Tem bastante informação lá. Isso, escreve lá, Rádio Chicão 03 é o nosso Instagram. Domina a posse de bola, prende ali atrás do campo de retaguarda. Volta por ali pro zagueiro Vitor Mendes. Ele solta pra Dalhan, solta de primeira pra Wagner. A bola volta pra ele, o Corinthians volta. Nós passamos de 23, já ultrapassamos a metade deste primeiro tempo, 0-0 pela cara do jogo. O canhoto Wagner de primeira, subiu um Gil de cabeça, escorou, briga Gabriel, soltou de primeira posse de bola, a bola voltou na verdade pra Renato Augusto. Ele deu um tapa na esquerda pra Roger Guedes. Roger domina, já se organiza pra equipe corintiana. Ele passa o pezinho por cima da bola, joga com a número 123, ele domina Roger Guedes. Vamos caminhando para 24 minutinhos, é o primeiro tempo na Neoquímica Arena, na capital paulista, 19ª rodada do Campeonato Brasileiro. Gabriel domina, ele dá um tapa, chama João Victor para jogar, o zagueiro tá sozinho, se projeta no campo de retaguarda, no campo de defesa, ele chama Gil para jogar com ele, volta todo mundo para marcar, faz uma marcação. Aquilo que eu queria dizer, acho que é o time do Juventude, é um time que vai ficar na zona intermediária, de repente até brigar por uma Sul-Americana, né? É, muita gente coloca como um time que briga pelo rebaixamento, né? Mas tá surpreendendo também aí, tá fazendo... Reinaldo já deu a informação aí que são 4 jogos também invictos aí, tá crescendo também durante a competição, aquilo que eu falei, é o último jogo do primeiro turno esse, vai virar a tabela e muitas equipes vão crescer durante esse segundo turno, o Juventude, Cuiabá, exemplo disso. Olha o Juliano, ele solta de primeira, posse de bola, vem para Roger Guedes, devolve, vem para Fábio Santos, Fábio soltou de primeira, Jô se movimenta, fez o pivô, sempre em cima dele a marcação, vem para Gabriel, chama o Renato Augusto, ele domina a posse de bola pela meia direita, faz o giro, deu um tapa na direita para Gustavo Silva, olha o popular Mosquito, ele foi para cima do marcador, chama o Fagner, tentou o cruzamento, chega o lateral, chega travando, chega tirando a bola, Jai, lateral para a equipe corintiana que tem a posse de bola na direita no seu ataque. Nós passamos de 25, 0-0, é o placar do jogo, é o primeiro tempo, na Neoquímica Arena, nos empates. De terça-feira à noite, terça de feriado em todo o território brasileiro, 7 de setembro, 21h54, horário de Brasília. Lateral vem Wagner, procurava o Jô, a bola passou, subiu ali o Dahan de cabeça, escorou, a bola saiu, escanteia pro Timão e os jogadores altos chegando agora, hein, Reinaldo? É, o Jô, por exemplo, já tá lá, o Gil, zagueirão, também vem para a cobrança, o Gustavo Silva, o Mosquito. Popular Gustavo Silva vem para a bola. Tem um escanteio na ponta direita, jogadores altos do Corinthians chegando. Para você que está chegando na live, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. Recupera a posse de bola, tem um escanteio, Timão, vem Gustavo Silva, capricha, Mosquito. Levantou, cruzou, subiu o Quinteiro para escorar. Rebote vem brigando pela posse de bola, equipe corintiana. Sobe de cabeça por ali, tentar o Juliano por ali, acabou perdendo a bola, não sai, quica lá e cá. Recupera, vem Roger Guedes. Ele domina pelo setor direito, solta a posse de bola, vem para Juliano, Juliano domina pro Timão, dois marcadores, ganhou a parada, ganhou bonito, olha o Corinthians chegando, para Roger, agora o Roger inverteu, tá na direita agora, viu, Chicão? Depois desse ataque, olha o Gustavo Silva, subiu ali a equipe, a representação da equipe do Juventude, passamos de 26, será que vai inverter ele com o Mosquito agora? Aparentemente parece que sim, né? Então, o Silvinho tem muito disso, o Tite fazia muito isso, eu já falei aqui na outra transmissão, né? Invertia Jorge Henrique, Emerson, Danilo, Alex... E o Silvinho pegou muito disso, né? De lado, eu sempre cobro dos treinadores a questão tática. Agora, inverter só o jogador do lado, eu acho muito pouco para um treinador do naipe do Corinthians, né? Ô Tassilo, só para dar uma informação aqui que eu estava vendo agora no Globo.com, Prefeitura do Rio libera público no Maracanã para jogos do Flamengo.
Ou seja, se liberou para o Campeonato Brasileiro, pode ter certeza que isso vai dar muita confusão ainda, porque o Flamengo pode e outras equipes não. Então, olha o que vai causar isso daí, hein, Otacílio? Verdade, rapaz. Vai causar bastante. Passamos de 27. Tem uma falta, a equipe do Juventude não tem pressa. Os jogadores estavam reclamando de alguma coisa ali, né, Reinaldo? Nesse momento, né? O João Vitor estava reclamando que não houve a falta, mas ele segurou o jogador do Juventude claramente. Cobrada a falta, vem pra Wagner. Wagner domina pra equipe do Juventude, ele volta pra Quinteiro. Quinteiro domina, passa o pezinho por cima da bola. Vem pra ali, dominando a posse de bola, trocando passe o Jadson. Domina pra equipe do Juventude, era o Wagner. Brigava pela posse de bola, deu certo, vem pela meia direita, equipe verde e branca. Olha o Wagner, número 20, soltou na direita pra Paulo Henrique. Ele dominou por ali, chamou pra dança, cruzou. Vem por baixo, goleirão Cássio. Tranquilaço pra fazer a defesa. Futebol emoção, futebol vibração, paixão é aqui. Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. Vem pra Quinteiro, ele dominou, soltou de primeira. Troca passe agora o Corinthians. Volta o Timão, se fecha com 11 homens no seu campo de retaguarda. Domina o lateral pra ali o capitão William Matheus. Ele domina. O Corinthians tá todo fechadinho. Passamos de 27, nós vamos caminhando pra 28. 0-0 é o placar do jogo. É o primeiro tempo na Neoquímica Arena. É o fechamento no primeiro turno. Vem pra Vitor Mendes. Ele solta a posse de bola. Vem pra Quinteiro, ele volta ali atrás pro goleirão. Procurava o Marcelo Carné. Ele domina por aqui o número 22. Liga de primeira, procura alguém lá na frente, no peito, vem Ricardo Bueno, escora por ali pra Wagner, dominando por ali pro Castilho, ele domina no 99, o Guilherme Castilho, soltou pra Wagner, já trabalha por ali, a bola volta pela direita, vem pra Jadson, Jadson domina, vem por ali, prende pra Wagner, ele domina, volta pra buscar na posse de bola, vem pra Dalhan, ele dominou por ali, prende a posse de bola, equipe do Juventude, troca passe na triangulação por ali, tenta sair na rave, vem pra Paulinho Boia, ele domina na habilidade, chamou pra dança, sai no primeiro, sozinho não dá, deu certo, ainda pra Ricardo Bueno, bateu firme Cássio, pra fazer a defesa. Mais uma vez o Cássio fazendo a defesa, né? Mais um chute de fora da área ali. Deixa eu chamar o pessoal do Instagram também pra se inscrever na rádio aqui, Otacílio. Rádio Chicão 03, corre no YouTube aí que a gente tá fazendo a transmissão aqui, ó. Juventude tá apertando a coisa pro lado do Corinthians, viu? Rapaz, que coisa. Vem Fábio Santos, domina. Ele solta de primeira posse de bola pra Roger Guedes. Roger domina. O estreante na noite, o estreante na equipe corintiana. Ele dá um tapa, volta a posse de bola pro goleiro Cássio. Nós passamos de 29, 0-0. É o placar do jogo em segundo, Chicão. A equipe de Caxias joga um pouquinho melhor. Tem que subir de cabeça por ali. Deu certo ainda. Olha o Gustavo Silva. Se engatasse uma terceira, uma quarta ali pra Jô. Jô domina pela direita. Ele domina, prende ela. Canhota é boa. Fagner pediu passagem pra Gustavo Silva. Invadiu a grande área. Dois marcadores em cima. Volta por ali, escorregou, voltou, volta pra Dalhan, o árbitro pega uma foto, tá parado o jogo, e tem um atleta caído sentindo neste momento, acho que é o Jadson, número 16, meu caro Reinaldo. É o Jadson, falta firme do Gustavo Mosquito, que se atrapalhou com a bola. A tabela foi bonita entre ele e o Jô, mas na hora de definir, demorou, e aí perdeu a bola, fez a falta, amarelado o Mosquito. Para qual e consiga a sua financeira, empréstimo consignado, e adiantamento do seu FGTS é na qual e consiga. Ligue agora ou mande uma mensagem pra ele. 0 prestadora 11 992338403. Qual e consiga, crédito feito com qualidade para você. A Central Técnica me chama. Vamos juntos na emoção, João. Girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021, passamos de 30 na Neoquímica Arena, na capital paulista. 19ª rodada do Campeonato Brasileiro, Corinthians 0, primeiro tempo de jogo. Juventude de Caxias também 0, Reinaldo. Segue em Chapecó, Chapecoense 0, Fluminense 2. Pela Série B em Goiânia, Goiás 0, Cruzeiro também 0. Rádio Chicão 03. Olha o Paulinho Boia, ele soltou de primeira posse de bola, vem para Paulo Henrique. Curte uma de ponta, foi para cima do marcador, vem na pedalada, dominou por ali, volta. Roger Guedes acaba com a festa. Domina a posse de bola para ali, para Jadson. Jadson domina, vem para Dalhan. Ele dominou por ali, solta de primeira, vai para Wagner. Wagner domina, número 20, solta de primeira por ali, vem para Paulo Henrique. Vai para a linha de fundo, olha o Juventude chegando. Wagner domina, devolve para ele. Vem levantamento, chuveirou, cruzou. Ricardo Bueno de cabeça, olha o gol! Ricardo Bueno,
9 nas costas, passávamos de 31, num cruzamento ele foi lá em cima, testa forte, testa firme, estufando o barbante do goleiro Cássio, aberto o placar e o marcador, 1 para a equipe de Caxias, o cruzamento veio da direita, 0 para a equipe do Timão, numa rápida descida, o Wagner dominou, prendeu, recolheu, soltou na direita, o lateral Paulo Henrique vem por ali, cortou por dentro, rapaz, recebeu do Wagner, ele chuveirou, lá em cima apareceu no miolo da zaga do Timão, testou forte, aberto o placar e o marcador, 1 para o Juventude, 0 para a equipe corintiana, cada gol tem o seu detalhe. O detalhe do gol, Reinaldo! O Wagner teve muita liberdade, ele tabelou e achou o Paulo Henrique livre pela direita, o Paulo Henrique cruzou com muito veneno, no meio da zaga chegou o Ricardo Bueno, quem estava marcando era o Wagner, que é muito mais baixo do que o atacante da equipe do Juventude, que cabeceou inapelavelmente, sem chance para o Cássio. 1-0 Juventude. E aí, meu caro Chicão, aquilo que você dizia, a Juventude tava buscando e o gol acabou saindo, né? E quem merece estar vencendo o jogo é a Juventude, pelo que tá jogando, viu, Tacílio? E assim, uma coisa que me chamou atenção é a marcação frouxa do Corinthians, sabe? Ninguém apertou, como o próprio Reinaldo falou, a liberdade que os jogadores do Juventude tiveram para trabalhar a bola. Tanto que o cruzamento, o cara tava livre, eu sempre falo da origem e destino da bola. A origem saiu fácil. E o destino, o Ricardo Bueno, eu alertei no começo da transmissão, que é um cara que sabe fazer gol, experiente. Ele antecipou o Wagner, a bola caiu atrás das costas do João Vitor, ele antecipou o Wagner e uma cabeçada daquela ali, indefensável pro Cássio. Então, tá vencendo quem merece também a partida. Para Cachaça Cabaré, extra prêmio, premiadíssima, envelhecida por 15 anos em barril de carvalho europeu. É a cachaça mais amada do Brasil, Cachaça Cabaré. Para o torcedor que está chegando, 1 para o Juventude, 0 para a equipe do Corinthians. É o Timão perdendo parcialmente na sua casa, na Neoquímica Arena, na capital paulista. Nós passamos de 33, é o primeiro tempo de jogo e o Silvinho está reclamando de alguma coisa ali, né, meu caro Reinaldo? É, ele foi conversar com o Salim Fendi Chaves, o quarto árbitro, educadamente, como sempre, mas não sendo que ele poderia estar reclamando. E sobrou um braço ali do Ricardo Bueno para cima do Wagner na jogada anterior. O Wagner reclamou, mas não houve cartão pro autor do gol até aqui. A bola vem para Gil na quarta zaga. Ele domina, vem para Renato Augusto. O Corinthians tem que sair um pouquinho mais agora. O Timão vai perdendo na sua casa. É o primeiro tempo ainda. Daqui a pouquinho, no intervalo dinâmico da Rádio Chicão 03, nosso ídolo Chicão analisando tudo que viu no primeiro tempo. E é claro, fazendo uma projeção para a etapa complementar. Roger Guedes domina para a equipe corintiana. Ele prende a posse de bola. Nós passamos de 34. Ele domina, solta de primeira. Vem a equipe do Timão. Troca passe por ali. Vem para Juliano. Juliano domina. Volta o Ricardo Bueno para ajudar a marcação. Tocou errado agora. Vem para Wagner. Wagner domina. Chama o lateral Paulo Henrique ali atrás do campo de defesa, ele prende a posse de bola, ele solta de primeira, a bola não tá mais com ele, vem pra Jadson. Jadson vem pra Dalhan, domina por ali, a bola volta no campo de defesa, pra Vitor Mendes, o quarto zagueiro solta de primeira, posse de bola, matou a jogada agora o Wagner, o jogo tá parado, chegou junto agora do Ricardo Bueno ali, viu, meu caro Reinaldo? É, aquilo que eu acabava de dizer, agora foi o troco, né, o Wagner pra cima do Ricardo Bueno, falta rapidamente cobrada pelo Juventude. E eu não duvidava que ia ter o troco, viu? Imagina que não, né? Conhecendo o Wagner, eu não duvidava não. Olha o Guilherme Castilho, olha o Wagner, o bom Wagner vem número 20, ele prendeu, soltou de primeira, esticou o pezinho, volta ali atrás, já se organiza para Gabriel, troca passe para agora, o Juliano tá bem sumido também hoje, né, Chicão? Não só o Juliano, como o Renato também, viu, Tacílio? O Renato tem muita qualidade, mas também a gente tem que ressaltar a qualidade que o Juventude vem fazendo, uma partida muito boa, né? Marcando em cima, marcando o sistema defensivo do Corinthians, não consegue sair jogando, marca uma pressão alta ali e o Corinthians sente essa dificuldade. O Renato e o Juliano, como você falou, do Juliano, os dois sumido do jogo. Eu acho que tem que chamar um pouquinho mais esse jogo aí, os dois que tem qualidade na saída de bola. Ô Tacílio, só uma pergunta pro Chicão. Você acha que os dois podem jogar juntos? Podem. É só que, a minha opinião, é a questão física do Renato. Porque o Juliano já tá um pouquinho mais adaptado, mas o Renato ainda, eu, Chicão, acredito que tá um pouquinho abaixo da parte física aí, porque é um cara que tem muita qualidade e vai ajudar muito. Olha o Gabriel, ele solta de primeira para João Victor ali atrás do campo de defesa, o zagueirão vem pro jogo, ultrapassa a fronteira, solta de primeira, a bola não tá mais com ele, vem para Gustavo Silva, o popular mosquito, ele chamou para dança, soltou para Wagner, domina a equipe corintiana, pediu passagem, ganha um arremesso lateral para Dani Collor. Corantes atua há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos, conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. Dani Collor com 2 N e Y, tudo junto aí, danicollor.com.br. lançamento na costa do marcador, volta o lateral ali, o capitão William Matheus para tentar, para afastar, para tirar ali de trás como pode. E deu certo pro Paulinho Boia. Vem na cobertura, vem Paulinho Boia. Marcação em cima dele. João Victor em cima dele. Os dois acabam caindo e vem no carrinho. Ganhou a parada e agora sentiu ali o atleta
do Juventude, caído, e vai dar uma valorizada também neste momento, né, meu caro Reinaldo? Afinal, o placar é favorável, mas foi uma disputa feia ali entre o Paulinho Boy e o João Vitor, teve queda, escorregão, e depois o João Vitor acabou jogando a bola para fora. Ô Tassili, só um detalhe aqui, uma informação, mas é um detalhe, se terminar esse placar 1-0 Juventude vai a 25 pontos e fica 2 pontos do Corinthians ali, podendo chegar naquela fase de Libertadores. Olha como que muda o futebol aí, com a vitória, rapaz, fora de casa. Já é o se galera, terminar o jogo assim, quinto jogo consecutivo. E o Corinthians acho que fica na sexta posição também, né, ou não? O Fluminense, se perder no caso, né? O Fluminense está vencendo, né, vai a 25 também. O Corinthians pode ir aí, o Atlético Paranaense vai jogar. Ceará, teve que podem jogos chegar adiados, 25. Né? Exatamente. Por isso que o Corinthians não perde a posição. E esse jogo é muito importante por isso, porque tem esses jogos adiados aí, depois o Corinthians pode perder a posição lá na frente. Recupera a posse de bola, Vitor Mendes. Ele trabalha, vem para Quindeiro, seu companheiro de zaga. Ele chega para o jogo, faz o giro, gira na direita para Wagner, solta de primeira, troca passe à equipe de Caxias, vem na triangulação por ali, dominando a posse de bola na meia direita do seu ataque. Nós passamos de 37, Guilherme Castilho, ele volta para Quindeiro do campo de defesa. Vamos caminhando para quase 38, é o primeiro tempo de jogo, vai mandando a sua mensagem Edilson João Nunes, obrigado pelo carinho. Roger Silvestre também está por aqui, Renato Correia, o Newton Gomes, obrigado torcedor pelo carinho da sua audiência. Ah, você falou de torcedor aí, o pessoal lá nos Estados Unidos, lá, Moisés, tá acompanhando a gente lá de Orlando. Mandar um abraço pro pessoal de Orlando, que tem um pessoal lá que mora lá, nossos amigos, que eu fui fazer um evento lá, então eles estão acompanhando aqui, prestigiando a rádio. Abraço pra todos aí de Orlando. Obrigado, rapaziada aí dos Estados Unidos da América, obrigado pelo pontaço da audiência. 22 horas, 7 minutinhos, passamos em 38 e tem mais um atleta agora que vai se levantando ali, né, Reinaldo, nesse momento. É o Paulo Henrique, ele teve uma dividida ali com o Roger Guedes, acabou sobrando um pé do Roger, o árbitro deu só saída de bola lateral pro Corinthians. Para a Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Você já fez a sua fezinha? Então vai uma dica pra você, sportnetsp.com.br. Olha o Ricardo Bueno por ali, autor do único gol. Wagner vem pra Paulinho Boia, ele solta de primeira, bola não tá mais com ele, a bola volta pra Jadson, troca passe por ali, vem pra Quindeiro domina, vem na triangulação. Um time que se bem organizado, né, distribui bem a posse de bola, né, meu caro Chicão? Tá jogando bem, é o que eu falei, distribuindo bem a jogada. Ó o mosquito agora. Olha o Gustavo Silva, escorregou ele com o Boia, prossegue. O Boia roubou a bola dele ali, acho que não teve nada, né, ele tentou cavar uma falta, mas é o que você falou, tá bem distribuído em campo, tá sabendo jogar e tá aproveitando as oportunidades que tem, né? O Wagner, por exemplo, na minha opinião, tá tendo muito espaço, trabalhando a bola no meio campo, o Corinthians não aperta a marcação, deixa a equipe do Juventude jogar e o resultado do jogo tá aí. Olha o timão, domina a posse de bola, Gabriel, procurou Jô no peito, a magia, devolve de primeira para Juliano domina, chama Fagner para jogar, ultrapassa a fronteira inimiga, vem pelo setor direito, chama Gustavo Silva, vou pular Mosquito, distribui a posse de bola para Fagner. Olha o timão chegando, passamos em 39, o Corinthians vai perdendo parcialmente, é o primeiro tempo ainda na sua casa, na Neoquímica Arena, recupera a posse de bola, vem Brasil, Gildão tapa, faz o giro, gira para Fábio Santos, tem terreno, tem liberdade, tem espaço, ele vem para Roger Guedes, tentou por ali passar pelo marcador, vem brigando pela marcação, recuperou Renato Augusto, ele dominou por ali, pode bater, bateu firme, foi o goleiro por ali, o Marcelo, e já trabalhando ali, agora sentiu o atleta, caiu, os jogadores reclamam, fecha um pouquinho o tempo, jogo parado, né, Reinaldo? Parado porque quando o Renato Augusto foi chutar, veio a trava, tá sentindo o jogador do Corinthians, o chute saiu mascado, fraco, o árbitro parece que vai dar falta a favor do Corinthians, e o Renato vai sendo erguido ali pelo seu companheiro Roger Guedes, tá marcada a falta na intermediária, setor esquerdo de ataque do Corinthians. Dali era pra você de novo, hein, Chico? Saudade dessa época aí. Aí era caixa, hein? Pro Chiquinho. Que saudade daí, viu? Mas acredito que o Fagner vai bater essa falta aí, porque eu até vi alguns lances aí dele treinando e batendo bem, né? Acredito que ele vai bater essa falta. Realmente, Otacílio, eu não sei se foi tanta falta assim, porque ele recua o pé também, o zagueiro Quindeiro ali, né? E ele carrinhou de frente, de lado, né? E ele recua o pé, né? Ele recua o pé depois que o Renato chutou a bola, mas enfim, olha lá. É que acaba tocando na parte de cima na hora que o Renato chuta, né? Então acaba até atrapalhando. Realmente foi falta. Jogo tá parado, o goleirão Marcelo Carné tá preocupado, vai arrumando a sua barreira, nós passamos de 40, daqui a pouquinho o João Capel vem comigo pro último giro do primeiro tempo, pra galera que tá chegando vai mandando a sua mensagem, esta é a Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção do futebol, 19ª rodada do Campeonato Brasileiro, 4, 5 homens da barreira, um bom momento lá do timão do povo, o Corinthians precisa deste gol, quem sabe o gol de empate no finalzinho do primeiro tempo, pra vir com moral, pra etapa complementar de jogo, vai perdendo na sua queda.
casa na Neoquímica Arena, na capital, por 1-0. Fagner chegando, passamos em 41. É a falta pro Timão, tá por ali o Fábio Santos também, 4, 5 homens da barreira. Marcelo Carné vai arrumando o sistema defensivo, Fábio Santos na bola, Fagner também tá chegando. Acho que é o Fagner que vem pra bola. É um bom momento no Timão, o Corinthians vai perdendo por 1-0, um gol dele, Ricardo Bueno de cabeça, autor do único gol do jogo pra equipe de Caxias do Sul. É o primeiro tempo do jogo, vem pra ali Fábio Santos, próximo da bola também vem Fagner. Fagner vem pra bola, 4, 5 homens da barreira, quem sabe o empate. Ele correu, bola explode na barreira, por ali volta pra equipe corintiana, briga pela posse de bola, vem Paulinho Boia, acabou perdendo, recupera a posse de bola, vem João Victor, volta ali atrás do campo de defesa pro goleiro Cássio. A central me chama, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Na Neoquímica Arena, 19ª rodada do Brasileirão, passamos de 42, é o primeiro tempo, Corinthians 0, Juventude tem 1, ele, Ricardo Bueno de cabeça. Neste momento, o Timão vai perdendo a partida, Reinaldo Leiva. Em Chapecó, segue Chapecoense 0, Fluminense 2, pela Série B, Cruzeiro e Goiás vão empatando em Goiânia 0-0. Rádio Chicão 03. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Domina a posse de bola agora. Se tem alguém que merece um placar, que nem você frisou, é a equipe de Caxias, né, Chicão? Exatamente. Até o presente momento. Está jogando com muita personalidade dentro da arena. Jogadores estão tranquilos do Juventude, dá pra perceber isso. O Corinthians não sobe a marcação, tem dificuldade na hora de marcar. E só pra lembrar o torcedor aqui, eu já errei o resultado, porque eu falei 3-0 Corinthians. Eu falei 2-1. E errei também. Vai você, torcedor. Olha o Juliano, quem sabe agora, ele dominou. Soltou de primeira, procurou Renato Augusto. Vem, a bola voltou pra ele de novo. Volta pra buscar na posse de bola, Guilherme Castilho. E errei também já o da Chape Flu, que eu falei 1-1. Ih, rapaz, não começou bem a semana então, hein? Não. Eu tô acertando só do Flu. Só do Fluminense. Ah, tá bem. A bola acho que quicou errado pra mim. Quicou errado pra você. William Matheus, o capitão, vem, procura dar o ramo pra jogar. Passamos de 43. E arbitragem tranquila, Chicão, no primeiro tempo? Muito tranquila. Aplicou o cartão a hora que tinha que aplicar. Foi muito bem naquela entrada que o Renato sofreu. E o Mosquito também parece que tomou amarelo numa entrada, né? Então são os dois aí jogadores do Juventude e do Corinthians que estão amarelados. Mas ele foi muito bem, Otacílio. Teremos o mapa de calor aí no intervalo, Chicão? Daqui a pouquinho? Vou dar uma conferida aqui. Acredito que sim, porque da última vez não deu certo, que o aplicativo não estava legal, mas tem sim, tá rodando legal. Lá vem o goleiro Cássio, olha atrás do campo de defesa. Chegamos a 44, provavelmente, né, meu caro Reinaldo? Teremos um, no máximo dois minutinhos aí, né? Ah, por aí, tivemos algumas paradas, portanto, entre dois e três, talvez, mas o padrão é um minuto, né, Otacílio? Olha o Gustavo Silva, quem sabe agora, engatou uma terceira, pôs uma quarta, vai para a linha de fundo, adiantou demais a posse de bola. Ele reclamou de uma falta, de um toque neste momento. Eu achei que foi falta ali, viu, Chicão? Eu também achei que tem o braço do lateral esquerdo do Juventude ali. Acontece esses lances aí do árbitro também errar. O lance tá bem claro, vamos ver agora, Tacílio. E tem realmente o braço, mas nada demais, viu, Tacílio? O Mosquito mais se jogou do que a falta realmente. Pra você que foi zagueiro, pro jogador que é muito rápido, se você deixar ele dar o tapa, é difícil pegar, né? Tá louco, se deixar ele dar o tapa até fora da arena, não dá pra pegar nem ele ali no campo, viu, Tacílio? Tem jogadores assim que tem essa inteligência, né, de trabalhar rápido. O Mosquito, se der espaço pra ele, realmente, ele vai ganhar e vai fazer a jogada ali no contra um, como nós já falamos. Olha o Fábio Santos, ele domina para a equipe corintiana, nós chegamos a 45, vamos a 47, né, Reinaldo, é isso? Acabou de subir a plaquinha, iremos a 47 na segunda etapa. Daqui a pouquinho tem o nosso intervalo dinâmico, o nosso Chicão analisando tudo que viu e lembrando que o Brasil vai jogar quinta-feira contra a seleção peruana pelas eliminatórias sul-americanas. O Peru, que é o time do João Capel, domina a posse de bola, vem para ali, domina, fez o pivô, volta a posse de bola, já trabalha a equipe corintiana, vem para Renato Augusto, passamos em 45, volta para João Victor, vamos chegando a quase 46, o Corinthians quer um empate no finalzinho do primeiro tempo. A equipe de Caxias, o Juventude volta, se fecha todinho no campo de defesa. Fagner domina, chama para ali para Gabriel. Gabriel prende a posse de bola para a equipe corintiana. Ele solta de primeira para Renato Augusto, aliás, para Juliano. Fez o giro, se passa, rapaz. O Wagner volta e acompanha. Recupera a posse de bola o Jadson por ali, o número 16. Jogador de boa marcação no meio-campo da equipe de Caxias. Wagner domina, canhoto, bom jogador. Ele soltou a posse de bola, vem para Dalhan, domina por ali. Próximo ao círculo central. Já chegamos a 46. 1-0. Vai vencendo a equipe do Juventude. Ricardo Bueno de cabeça, autor do único gol até o presente momento. Só um detalhe, se deixar jogador bom jogar livre, ele vai deitar e rolar. Você viu o Wagner ali saindo de dois jogadores? Parece jogador de salão, né? Mas então, tá jogando muito livre, né? Ninguém encosta, deixa jogar e conhece um cara experiente, um cara rodado, que tem qualidade. Se não marcar em cima, vai dar trabalho.
Lateral para a equipe do Juventude. Vem o lateral, o capitão William Matheus. Não tem nem um pouquinho de pressa. Passamos de 46, vamos chegar na quase 47. Já estamos nos acréscimos da arbitragem. 22 horas, 15 minutinhos. Olha o Paulinho Boia. Ele dominou para ali, chamou para a finta. Invadiu o Paulinho Boia. Adiantou demais por baixo. Cássio sai do gol para fazer a defesa. Era um lindo lance, uma linda jogada, hein, Reinaldo? É, o Paulinho Boia adiantou no último tapa para antes de finalizar. E aí o Cássio chegou bem, mas ele passou pelo Gil com grande facilidade. Na velocidade não dá para os dois disputarem. Falta para a equipe corintiana. Vamos chegando a quase 47 instantes finais na Neoquímica Arena, na capital paulista. O Corinthians vai perdendo. Paulinho Boia engatou uma terceira, pôs uma quarta, adiantou demais a bola, rapaz. E o Cássio saiu bem para fazer a defesa. Tassílio, te cortando, eu acho que acabou, Tassílio. Não há tempo para mais nada. Ramon abate Abel, o catarinense, aciona para o centro do gramado. Final do primeiro tempo na Neoquímica Arena, na capital paulista. Um para a equipe do Juventude. Isso mesmo, Ricardo Bueno aos 31 do primeiro tempo de cabeça, 0 para a equipe do Corinthians. Vem aí, na Rádio Chicão 03, o intervalo dinâmico. Vem aí, o intervalo dinâmico na Rádio Chicão 03. Voltamos daqui a pouco. É, vamos falar um pouquinho agora nesse intervalo aqui, Reinaldo. É, o Tassílio vai dar uma respirada aqui agora, né, galera? A gente vai falar um pouquinho, vai mostrar o mapa de calor aqui pra vocês. É, se o Reinaldo tiver alguma informação, fica à vontade que depois eu falo aqui a respeito do jogo. Legal, Chicão, grande craque, um dos maiores zagueiros da história do Corinthians e do futebol brasileiro. O Corinthians, Chicão, se quiser mudar pro segundo tempo, tem as seguintes opções: o Matheus Donnelly pro gol, o Lucas Piton pra lateral esquerda, o Luan, o Marquinhos, o chileno Arauz, o colombiano Cantillo, o Rony, que vinha bem até, o Raul pra zaga, o Duqueiroz, o Gabriel Pereira, o Xavier e o Vitinho. Já o Marquinhos Santos tem o Douglas, o Rafael Foster, o Didi, o Alisson, o Ricardinho, o Chico Kim, o Bruninho, o Fernando Pacheco, o Capixaba, Sorriso, Robertson e o Nico Castilho. No Corinthians, você vê alguma opção, Chicão, pra mudar esse panorama do primeiro tempo? O Silvinho não costuma mudar muito não, viu? A gente sempre fala aqui na rádio que a gente tem que esperar um pouquinho. É, não sei se ele vai mudar realmente agora, né? É, o Juventude melhor na partida, já falei isso durante a transmissão, né, desse primeiro tempo. É, e eu queria até mostrar... Ô Vini, tá tudo pronto aí, tudo certo? Pra gente mostrar aqui... Só um minutinho, Vini. É, o mapa de calor... Manda bala, Vini, para mostrar um pouquinho dos jogadores de beirada do Corinthians. O Roger Guedes é o cara que está estreando, então eu quero mostrar aqui esse mapa de calor. Olha onde está mais vermelhinho, é onde ele mais centralizou jogadas. Então, pouco pisou na área. Isso o torcedor tem que entender. Eu falei que não é uma cobrança, até por ser uma estreia, questão física. Mas só pro torcedor entender, é a questão tática, que ele mais volta para ajudar o Fábio do que realmente criar lá na frente. Fez uma jogada lá que o goleiro salvou, né? Eu vou mostrar do outro lado também o Gustavo Silva, que tá um pouco mais próximo da área, mas muito pouco também, muito pouco. Pouco pisou na área, né? Eu gosto de mostrar geralmente esses três caras da frente. O Jô também. É, ele continua realmente saindo muito da área. O mapa de calor mostra isso. O que eu tô falando aqui, galera, eu tô mostrando pra vocês aí na tela. Vocês estão prestando atenção aí como que o Jô sai muito da área. A bola também não chega, então a gente tem que ressaltar isso, porque ele sai pra tentar ajudar. Mas pouco vai finalizar se não ficar na área, né? E pelo lado do Juventude, eu vou mostrar aqui o Ricardo Bueno, a movimentação dele. E tem uma ou duas bolinhas amarelas aqui dentro da área. E uma delas foi a finalização que ele fez o gol. É um cara que ajuda na marcação e se movimenta o tempo todo. Um jogador experiente, que a gente já conhece, né? E o Wagner? O Wagner é um cara que movimenta bastante. Olha o mapa de calor dele ali. Por aquele lado, aonde ele está trabalhando tranquilo, porque ninguém aperta, ninguém
pressiona o jogador da bola e dá uma olhada como o Wagner, aliás, tem trabalhado ali. E o Paulinho Boia é o outro jogador atacante que movimenta bastante, mas pouco pisou na área. Teve essa última oportunidade agora. Na minha opinião, eu acho que ele errou o último passe, o último toque. Se ele finaliza de fora ali, de repente ele poderia ter feito o gol. Eu acho que ele deu um toque a mais, Reinaldo. Então ele acabou até se perdendo ali, né? E agora eu vou mostrar dos dois laterais do Corinthians, o Fábio Santos. Ele não passou praticamente do meio campo. Se o pessoal dá uma olhada no mapa aí, olha onde está a bolinha mais vermelha dele, ele tá realmente no meio campo, pouco acionado ali para fazer cruzamento para o Jô. Já que você joga com um jogador de área, um centroavante pivô, que é no caso é o Jô, o nosso lateral de esquerdo, Fábio Santos, pouco acionado na linha de fundo. O Fagner um pouquinho mais, já por característica mesmo, pode ser até uma questão de pedido do Silvinho, né? De dar uma segurada no Fábio ali, pro Fagner avançar um pouquinho mais. E dá para perceber que o mapa de calor do Fagner tá bem mais à frente do Fábio. Mas o jogo realmente... Obrigado, Vini. O jogo realmente, o Juventude tá melhor, tá conduzindo bem o jogo. Parece que tá jogando em casa, tá tendo mais posse de bola, tá agredindo um pouquinho mais. E o Corinthians, no segundo tempo, precisa mudar a atitude. Se não mudar a atitude de marcar em cima, de pressionar a equipe do Juventude, esse placar vai continuar. E o Juventude quase ampliou com o Paulinho Boia naquela bola que ele acabou errando o último toque. Agora, o goleiro Cássio, ele voltou a sofrer um gol após ficar 253 minutos com a meta ilesa. Hoje, o sistema defensivo do Corinthians mostrou algumas fragilidades, né, Chicão? Você que conhece tão bem o setor, o que você achou da defesa do Corinthians hoje? É aquilo que a gente estava falando na transmissão, né? A questão de pressionar o homem da bola, o Corinthians pouco está fazendo isso, deixando os jogadores do Juventude trabalhar a bola. Eles têm qualidade, não é? Prova disso foi o gol, que o Wagner trabalhou a bola do lado esquerdo, a bola voltou, cruzaram livre e o Ricardo antecipou o Fagner ali no lindo cabeceio. Então tem que marcar, tem que pressionar, o cara da bola não pode deixar jogar, porque o jogador do Juventude também tem qualidade. Perfeito, e por enquanto o Fluminense vai batendo a Chapecoense no intervalo, 2-0, Bobadilha e Luiz Henrique, e pela Série B, o Goiás vai empatando com o Cruzeiro em 0-0. O Fluminense dá um salto também aí na tabela, né, já ganhou, inclusive ganhou do Juventude, né, naquele jogo atrasado. Ganhou ou empatou? Acho que ganhou. Acho que empatou. Eu não vou lembrar, mas deixa eu ver aqui se eu consigo pegar no aplicativo. Foi a semana passada e deixa eu ver se eu consigo achar esse jogo. Se eu não me engano, tava ganhando, tomou um empate no finzinho. Vamos confirmar. Deixa eu dar uma confirmada aqui. Eu de verdade não tô lembrando, galera. Então, realmente empatou 1-1. Isso, exatamente. Realmente empatou 1-1 e hoje o Fluminense tá vencendo aí. Então, prova que o Juventude também não é um time bobo, né? Que foi lá no Rio, empatou, agora veio pra Arena, tá vencendo parcialmente. Em casa empatou com o São Paulo, depois tá perdendo. Exatamente. Até os 49. Então assim, tem que tomar cuidado, porque esse resultado também aí, se alguém menosprezou o Juventude... eu mesmo falei 3-0, porque... Mas também, porque o Corinthians vinha embalado, embalado, né? Não, e a entrada do Roger Guedes, Renato, hoje, todos como titulares ali, mas eu achei que hoje ficou muito lento, tanto o Juliano com o Renato, eu acho que a questão física um pouquinho aí tá pesando com relação ao Renato, que ele joga muito mais que isso, todo mundo sabe, a qualidade técnica é indiscutível, mas o que pesa hoje um pouquinho é a questão física. Tanto que os dias que eu acho que ele jogou 30 minutos, 35, parece que rendeu bem mais, ele rendeu muito mais, né? Porque assim, ele entra sabendo que 30 minutos e o começo do jogo, Otacílio, é totalmente diferente de você entrar com 30 no segundo tempo, 25, já pega jogadores cansados, e hoje ele teve que entrar do começo, então todo mundo igualzinho ali, deu pra perceber que ele não tá num ritmo ainda legal. Exatamente, agradecendo então a galera que tá chegando, vai mandando a sua mensagem, vai participando com a gente, o Edilson João Nunes, tá por aqui, o Matheus Marinho também, Marinho também chegando por aqui, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo com a gente, obrigado pelo carinho da audiência, lembrando, tem camisa do Timão pra galera aí no final do nosso jogo, no nosso pós-jogo, tem camisa do Corinthians pra você, mas pra isso
você tem que estar inscrito no canal, né? No nosso canal, dá uma exclamação aí, é sorteio. Tá aqui o Marcelo Ribas, o Biratã, no estado do Paraná. Já estive aí o Biratã com a seleção de Master, região aí de Campo Mourão, aí no interiorzão do Paraná. Fábio Souza também tá por aqui, vai mandando a sua mensagem, agradecendo os nossos apoiadores, né? A Qualiconsig é a sua financeira. Empréstimo consignado e adiantamento de FGTS. É da Qualiconsig. Ligue agora ou mande uma mensagem no WhatsApp 992-338403. Qualiconsig, crédito é feito com qualidade para você. Cachaça Cabaré, tem a Cabaré Ouro, a Cachaça Cabaré Amburana, ideais para tomar em dose, em temperatura ambiente ou geladinha. Dani Color Corantes, atuando há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos. Conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. danicolor.com.br, com 2N e 1Y, tudo junto aí. Agradecendo, você já fez a sua fezinha? Vai uma dica pra você, Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil, sportnetsp.com.br. Laticínios Pirâmide.com.br. Impactos, é pisos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina, tudo que você precisa no ramo de piso, fale com o timaço da Impactos. Daqui a pouquinho todo o segundo tempo para você que está acompanhando a gente neste momento, e a gente não viu nenhuma movimentação nos bancos, né, em termos de aquecimento, né, Reinaldo? Não, pelo menos no finalzinho da primeira etapa não, pode ser que no intervalo os técnicos resolvam mudar. O Corinthians principalmente vai precisar ali mexer um pouco na sua estrutura, até porque está perdendo o jogo 1-0. Lembrando a você então, essa linda camisa do Corinthians, ela pode ser sua, mas para isso você tem que estar inscrito no canal, dar o seu like, é interagir com a gente, colocar sorteio, exclamação, para você poder concorrer nessa linda camisa do Corinthians, vai ser sua, aí a gente vai mandar para qualquer localidade do Brasil, mas para isso tem que estar inscrito no canal, ajuda nós aí galera, e chegando a 10 mil inscritos, a gente vai estar fazendo o sorteio também de uma outra linda camisa do Corinthians, um oferecimento da Mideia número 9 nas costas, tá faltando muito pouco, então espalhe para os amantes do futebol aí, olha o nosso Roberto Sierra, o grande Beto nos acompanhando lá em Guarulhos, o Thiago Lima, Marcelo Ribas, Henrique da Silva, é galera, obrigado a cada um de vocês pelo carinho, Fábio Teles, todo mundo chegando, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo com a gente, espalhe pra galera aí, Rádio Chicão 03, é isso mesmo, dá um likezinho aí, aciona o nosso sininho, não paga absolutamente nada, e é claro, você vai estar concorrendo, acompanhando os jogos, né? A gente fez esses dias recentemente, além dos jogos do Corinthians, fizemos Palmeiras e São Paulo, futuramente vamos estar fazendo outros jogos aí do Palmeiras, do São Paulo, do Santos, do Flamengo, do Atlético, a gente só está aguardando aí a chegada, né, dos nossos parceiros, devagarzinho as empresas estão chegando, abraçando a ideia, né, aliás, quem não é visto não é lembrado, divulgar aí os seus nomes, as suas marcas, e no chat também, você pode estar mandando a sua pergunta, você pode mandar um super chat para nós aí, qualquer valor, né, R$2, R$5, R$10, R$15, R$20, acima de R$50, a gente vai estar divulgando aí a sua marca, divulgando o seu nome, divulgando o seu produto. E já ganhamos mais alguns inscritos hoje, né, Vini? A galera tá chegando devagarzinho, isso é muito bom a presença da galera, dos amantes do esporte e dos amantes do futebol. Mais alguma aí, Reinaldo? Lembrando que pelo Campeonato Brasileiro temos apenas mais um jogo, junto com esse Corinthians e Juventude, lá na Arena Condá, a Chapecoense, lanterna do campeonato, vai perdendo para o Fluminense por 2-0, quanto isso pela Série B, o Goiás e o Cruzeiro vão empatando em 0-0 pela Série B, o Cruzeiro, que fase do Cruzeiro, hein? Que coisa, né, rapaz? Tem alguns times aí que parece que meio deu uma sumida, né? O próprio Paraná Clube, se eu não me engano, tava na lanterna da Série C, cara. Um time que já foi ganhou, Série A do Campeonato Brasileiro, né? Ganhou do Criciúma na rodada, pelo menos 2-1. Pontuando, como a gente frisou. Lembrando, então, o próximo compromisso do Corinthians é o Atlético Goianiense e a Chape jogará em casa ou jogará fora na sequência? O Juventude vai jogar em casa. Aliás, o Juventude, o que eu tô falando da Chape, porque a Chape tá jogando com o Fluminense, olha que elas trocam as bolas aqui. É tudo verde. O Juventude vai jogar em casa contra o Cuiabá no sábado, às 17 horas. Joga no sábado, então, e o Corinthians jogará no domingo. Claudinei José Trento, a Fran Teixeira, também conosco. Jackson Garcia, vai mandando a sua mensagem. José Eduardo, João Leonardo Sanches, sorteio, galera. É isso mesmo, no final da jornada,
A gente vai estar sorteando essa linda camisa no Timão, das mãos do nosso ídolo Chicão, mas para isso, você tem que estar inscrito no canal, dar o seu like, colocar aí sorteio, exclamação, e agora eu vou reprisando o gol aí do Ricardo Bueno, que foi lá em cima, testou forte, sem chances pro goleiro Cássio, e é claro, o corintiano agora vivendo a expectativa, será que o Corinthians volta com mudança, Chicão? Porque tá perdendo hoje, né? Pode ser que ele entre com mais um volante aí, né, de repente. hoje ele entrou com o Renato, com o Juliano, Gabriel, mas vamos aguardar, ver o que ele vai fazer, né, se ele vai trocar ou se vai mudar a atitude, né, Tassilo? Eu tava falando aqui com o Reinaldo a respeito disso daí. O Corinthians muito baixo das últimas partidas, inclusive. Achei que ficou lento um pouquinho, até pela questão física do Renato, o meio campo. Mas vamos esperar, porque qualidade técnica tem. Mas quem tá merecendo vencer é realmente o Juventude, pelo que jogou esse primeiro tempo. Aí a galera tá pedindo o Rony, diz que o Rony tem que entrar, que o Gabriel não dá. O Gabriel tá tão mal assim, acho que é no primeiro tempo? Então, ele tá na função de primeiro volante, né? Mas sozinho ele não vai conseguir marcar todo mundo, né, Otacir? Então precisa do apoio tanto do Renato quanto do Juliano, senão sobrecarrega realmente o Gabriel. E a galera vai mandando a sua mensagem, vai participando, Marcelo Ribas, o Thiago Lima, Diário de um Trabalhador, perfeita análise, André Cardoso, vamos bater os 10 mil, ajuda nós aí, André, vai divulgando pra galera, pros vizinhos, pros familiares, pros grupos de WhatsApp, Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol, Corinthians voltando, a equipe do Juventude também retornando, nós vamos para mais 45 minutos de futebol, agradecendo mais uma vez a cada um de vocês que devagarzinho estão chegando, estão se inscrevendo no canal, obrigado a galera que chegou pela primeira vez hoje, a galera que já acompanha a gente desde o início da Rádio Chicão 03, a galera que chegou no meio aí dos jogos do campeonato, o Corinthians vai atacar a nossa esquerda, a equipe de Caxias a nossa direita, daqui a pouquinho o Reinaldo chegando com a informação, se o Corinthians volta com o mesmo time, se a equipe do Juventude voltará também com a mesma formação que terminou o primeiro tempo, tá ali no centro do gramado, vai começar o segundo tempo, João, aciona pra mim, João Capel, vai começar a etapa complementar de jogar, pita o árbitro, a bola rola e se ela rola, deixa ela rolar. Campeonato Brasileiro, Rádio Chicão 03. Juntos para mais 45 minutos da etapa complementar. Fábio Santos domina, vem para Roger Guedes, ele domina, volta, posse de bola para Fábio. Fábio, aparentemente, Reinaldo, Timão com o mesmo time, é isso? Exatamente, o Corinthians não mexeu, o Juventude também não. Olha o Juventude chegando, invadiu por ali, já chegava o Guilherme Castilho, o Grenão vem por ali, o Cássio tem pressa. Tome contra-ataque no Cássio, solta ele primeiro, matou a jogada por ali, o árbitro pega uma falta agora no Gustavo Silva, rapaz. E era o lateral esquerdo, o William Matheus, achei que era um lance para um cartãozinho, hein? Cabia o cartão, o William Matheus deu por trás ali no Gustavo Mosquito, que caiu no meio de campo, o árbitro só conversou. Recupera a posse de bola, vem para João Vitor na zaga central, ele domina, dá um tapa, chama Fábio Santos para jogar, ele domina, volta a posse de bola, vem para Gil, domina no campo de defesa, vamos caminhando para o primeiro minutinho da etapa complementar, vem para Renato Augusto, ele volta para o segundo tempo também, ele domina, prende a posse de bola, vem para João Vitor ali atrás no seu campo de defesa, no seu campo de retaguarda, troca passe, a equipe corintiana administra, vem para volta, Renato Augusto, olha na direita, olha na esquerda, ele dá um tapa na esquerda para Roger Guedes. Roger domina, vem por ali pela ponta esquerda, número 123, o estreante da noite, Roger Guedes. Ele domina, vai para cima no marcador, prende ela, devolve a posse de bola, vem para Gabriel, próximo ao círculo central. Ele chama João para jogar, João Vitor domina no campo de retaguarda, no campo de defesa. Volta Brasil na quarta zaga, troca passe, a equipe corintiana faz o giro, gira na esquerda, vem para Fábio Santos. Fábio tem espaço, tem liberdade. Ele domina, solta de primeira para Roger, Roger volta para ele. Ele domina, passa o pezinho por cima da bola, marcação do Wagner em cima dele por ali. Devolve a posse de bola para Roger Guedes e o Marquinhos orientando o tempo todo a equipe do Juventude ali na beira do gramado, exemplo do técnico Silvinho também. Já vamos caminhando para quase 2 minutinhos. Etapa complementar de jogo na Neoquímica Arena na capital paulista. Para você que tá chegando agora, o Timão vai perdendo por 1-0. Um belíssimo gol de Ricardo Bueno de Camenso, centroavante da equipe de Caxias. A bola volta ali atrás, vem para João Vitor do campo de defesa para a equipe corintiana. Ele solta de primeira, vem para tirar, para afastar, já ligava de qualquer maneira. Por ali o Vitor Mendes briga pela posse de bola, domina Paulinho Boia, procurava o Darham por ali, subiu de cabeça, escorou, vem para João Vitor. Ele domina para a equipe corintiana, deu ligado
graça. Vem pra William Matheus. William domina. Já trabalha pra Dalhan, próximo ao círculo central. Ele domina, prende a posse de bola, valoriza ela, domina, volta. Na verdade, é o número 16, o Jadson. Bom jogador esse Jadson também, né, Chicão? Bom jogador, bom jogador. É, o Juventude tá jogando bem, na verdade, no coletivo, né, Otacílio? É claro que tem alguns aí individualmente que vão aparecer, né? O próprio Wagner, que eu falei aqui, jogando solto, livre, vai aparecer. Por quê? Porque tem qualidade. E o Jadson também jogando livre. Quinteiro domina, Jadson domina, solta ele primeira posse de bola, tocou errado, brigou pela posse de bola, olha a equipe de Caxias, pra ninguém, lindo lançamento na direita, o lateral vem pra Paulo Henrique, já não valia mais nada, né, Rei? Tava um pouquinho na frente. Tava bem ali na frente o Paulo Henrique, que dominou, mas o árbitro assistente conseguiu pegar esse impedimento. 1-0 para o Juventude, segundo tempo começando, ninguém quis mexer, estranho, né? O Silvinho a gente já sabe que não mexe, agora o Marquinhos costuma mexer no intervalo. Olha o Paulinho Boia, cruzou, levantou lá em cima, goleiro Cássio para fazer a defesa, liga de primeira para Roger Guedes, Roger domina, prende a posse de bola, marcação implacável em cima dele, começo na etapa como perdeu a parada, Wagner dominou, agradeceu o presente, ele solta de primeira para Ricardo Bueno, fez o pivô, soltou a posse de bola, dominando para Guilherme Castilho. Ele domina, volta a posse de bola por ali. Olha o Wagner, o canhoto Wagner, deu um tapa, fez o giro, girou na esquerda para o William Matheus. O capitão vem pro jogo. Nós passamos de 3 minutinhos, é a etapa complementar. E o Juliano, super apagado, voltou pro jogo também, né, Chicão? Que coisa, não? Os três, Renato, Roger Guedes e Juliano, os três voltaram, né? Não dá pra entender, né? É, então, podia mexer aí, né? Não sei, mas a gente já tá acostumado com o Silvinho com relação ao intervalo. Olha o Paulo Henrique, cruzou ele de novo. Ricardo Bueno testou a bola, subiu e saiu. Chegando a equipe de Caxias de novo no jogo aí, meu caro. Nesse momento, novamente aí, Reinaldo. É, numa jogada muito parecida com a do gol, né? O cruzamento e no meio da zaga, o Ricardo Bueno cabeceando. Dessa vez ele pegou muito embaixo da bola, só tiro de meta pro Cássio. Domina a posse de bola por ali, vem pra Fábio Santos, lateral, vem pro jogo, nós passamos de 4 minutinhos, agradecendo a rapaziada aí da identidade corintiana, né, Chicão? Exatamente, o Boot tá lá com o pessoal, o Henrique Manfio, agradecer todo mundo que tá vindo pela identidade corintiana. Vem por ali pra atinar, domina a posse de bola, tenta sair Renato, ele solta de primeira posse de bola pra Gustavo Silva, pra Roger Guedes, soltou de primeira do comando, a bola não tá mais com ele, vem pra Renato Augusto, domina pra equipe corintiana, dois marcadores em cima dele, deu certo, ganhou a parada, vem Renato, vem tropeçando, vem caindo, o árbitro pega. Pega uma falta nele, o jogo tá parado, nós passamos de 4 minutinhos e acho que vai chamar a atenção de alguém ali, era o Quinteiro, né? Também é isso? É pra cima do Renato Augusto, um toque por trás ali, o jogo ficou parecendo um futebol de sabão, todo mundo caindo, escorregando, mas teve um toque por trás, Renato Augusto sente ainda ali o tornozelo. Eu acho que na queda ali ele trombou com o Quinteiros, né? Mas não sei se foi falta, viu? Olha, roubou a bola e aí ele tromba com o zagueiro. Eu não sei se o árbitro deu falta, mas eu acho que ele parou mais pela trombada do Renato com o Quinteiros. Futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui. Futebol é aqui, na Rádio Chicão 03. Sua nova opção em futebol. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Jadson domina, passa o pezinho por cima da bola, trabalha por ali, vem pra Dalhan. Ele domina, volta no campo de defesa, no campo de retaguarda. Vem pra William, William dominando a posse de bola, William Matheus. Ele chutou de primeira, a bola não tá mais com ele. Vem pra Guilherme, trabalha a posse de bola, vem pra Dalhan. Ele domina, solta de primeira pra Wagner, troca a passe por ali. Olha a representação, vem dominando a posse de bola pra Paulinho Boia. Boia domina, ele sai do círculo central, volta a posse de bola, não tá mais com ele, vem pra Jadson. Jadson fez o giro, girou na esquerda, olha pra ali, dominando a posse de bola, a representação da equipe do Juventude de Caxias, vem pra ali o lateral esquerdo, William Matheus, ele soltou a posse de bola, troca a passe, chama o companheiro ali atrás, vem o zagueirão Vitor, ele domina ali no campo de defesa, Vitor Mendes, chama o goleiro pra jogar o Marcelo Carné, ele domina, tá sozinho no campo de retaguarda, o Corinthians sai um pouquinho, nós passamos de 6 minutinhos, etapa complementar de jogo, o Corinthians vai perdendo na sua casa, vinha de uma sequência, mas tem muito futebol, tem muito jogo pela frente. Gabriel domina, solta a posse de bola para Wagner. Wagner domina para a equipe corintiana. Pois não, nesse momento, Reinaldo, informação chegando. É, continua 2-0 para o Fluminense e também 0-0 lá em Goiânia. Recupera a posse de bola, dominando por ali. Reinaldo dominou, soltou a posse de bola. Bola volta, volta no campo de retaguarda. Para a Quali Consigue, a sua financeira. Empréstimo consignado e adiantamento de FGTS é na Quali Consigue. Ligue agora ou mande uma mensagem para ele. 0 prestadora 11 992 338403. Quali Consigue, crédito feito com qualidade para você. Vamos chegar a quase 7, Cão. 1-0, Timão vai perdendo e o jogo. E não mudou nada, né? O Juventude jogando bem, Juventude com posse de bola, marcando em cima quando o Corinthians tenta jogar. Olha o Tassilo,
Olha o Wagner, tentou passar pelo primeiro marcador, a bola volta, vem para Gabriel. Ele prende ali na cabeça de área, solta ele primeiro. Só terminando, Tassilo, e o Corinthians pouco cria, né? Corinthians praticamente não passou do meio campo segundo tempo. Tá muito lento, na minha opinião. Jogadores saindo muito lento, muito toque pro lado, sem arriscar um pouquinho. E o Juventude também ressaltar que faz uma excelente partida. Alô, Cauê, Célia, obrigado pelo carinho. João Vitor Gomes, uma ótima noite. Fátima Ribeiro também chegando. Domina a posse de bola para João Vitor. Ele solta ele primeiro, a bola não tá mais com ele. Vem para ali para Juliano. Juliano domina pro Timão. Passamos de 7, vamos caminhando para quase 8. O Corinthians vai perdendo, mas tem jogo. Tem futebol ainda. É o fechamento do primeiro turno pro Timão. 19ª rodada do Campeonato Brasileiro. Fábio Santos domina para a equipe corintiana. Prende a posse de bola. Canhota é boa. Solta ele primeiro para Roger Guedes. Roger domina. Aparentemente a gente observa o Roger um pouco fora de forma, fora de ritmo, né, Chicão? Tá fazendo o básico, tocando aquelas jogadas do um contra um. Ele fez uma jogada somente no primeiro tempo. Eu acreditava que ele fosse fazer mais, começa a pesar um pouquinho a perna, né? Muito tempo sem jogar, né, Otacílio? Olha o Jô, veio pra fazer o pivô pra Roger Guedes, tentou em cima o marcador por ali pra afastar, pra tirar. Cachaça Cabaré, prata excelente para drinks e caipirinhas também. Cachaça Cabaré, a melhor do Brasil. Fábio Santos domina, solta ele primeira, posse de bola, vem pra ganhar a parada. Jadson domina pra equipe do Juventude, ele solta ele primeira, vem pra Guilherme, ele domina pra ali, devolveu a posse de bola, vem pra Jadson, ele chama, volta Ricardo Bueno pra buscar na posse de bola, autor do único gol do jogo. Nós passamos de 8, nós vamos chegando a quase 9. Paulo Henrique domina, ele prende a posse de bola, volta para Quinteiros ali atrás do campo de defesa. Ele trabalha por ali, vem para Jadson, Jadson domina. O Corinthians apenas o Jô ali na frente, domina a posse de bola, vem para Dalhan, ele dominou, recolhe, volta no campo de retaguarda, no campo de defesa para Vitor Mendes. Ele faz o giro, girou para William Matheus, o capitão domina, solta ele primeiro por ali, próximo ao círculo central. Olha a equipe de Caxias chegando. Passamos de 9 minutinhos para Wagner, muito forte, acompanha ele Fábio Santos, observa na inteligência para ganhar um arremesso lateral. Se fosse eu, já ia dar um pé ali, rapaz. A bola acabou, o William tá lá, olha no camarote o homem aí, Chicão. Não tá muito contente não, né? A fisionomia meia batida ali do resultado, né? E pensando, poderia estar em campo já, né? O jogador de Juventude caiu agora, acho que sentiu alguma coisa, né? Para Dani Collor Corantes, atuando há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos. Conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. Dani Collor com 2 N e Y, tudo junto. DaniCollor.com.br. Jogo parado, Reinaldo, é isso? Parado, o jogador de Juventude ali caído, sentindo a coxa. O departamento médico já entrou. É o Wagner que estava ali caído. Ele caiu sozinho no lance. Está sendo atendido agora o ex-jogador de Fluminense e Cruzeiro. A Central Técnica me chama, vem comigo, Capel, vamos juntos, João, girando o tempo e o placar do jogo. Na Neoquímica Arena, na capital paulista, 19ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Timão vai perdendo na sua casa. Nós passamos de 10, é o segundo tempo de jogo. Corinthians 0, Juventude tem 1, Reinaldo. E segue a equipe do Fluminense batendo por 2-0 a Chapecoense lá na Arena Condá. E pela Série B, nada de gols lá em Goiânia. Goiás 0, Cruzeiro também 0. Rádio. Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. E o Marquinhos ganhando o jogo, parece que já vai mexer, Chicão. A gente já viu uma movimentação no banco ali, né? Então, acho que o Wagner sentiu aí alguma coisa, né? Sim, parece muscular, hein, Chicão? Então, e agora parece que vem o sorriso, né? Sorriso, pra deixar o jogo mais alegre com a camisa 77. Olha aí, sorriso, rapaz. Onde nasceu o tataravô do João Capel, uma belíssima sorriso interior do Mato Grosso. Passamos de 10, vamos chegar a quase 11. Sorriso em campo com a 77. Deve ser de sorriso no Mato Grosso, né? Provavelmente. Com a 77, quem foi pro chuveiro? O Wagner, é isso? O Wagner, não deu mesmo pro camisa número 20 do Juventude. Bom jogador esse Wagner, hein, Chicão? Jogou muito bem o tempo que ficou em campo, distribuiu bem as jogadas, participou inclusive do lance do gol. Vamos ver, né, agora o sorriso entrando no lugar dele. De repente o sorriso não entra bem e acaba até ajudando a equipe do Corinthians porque tava sofrendo com o Wagner. Olha o Gustavo Silva, o popular mosquito. 2 em cima do marcador, a bola acaba saindo. Nós vamos caminhando para 12 minutinhos. Etapa complementar de jogo. Para a galera que está chegando, já fez a sua fezinha hoje? Então vai uma dica para você. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnet SP.com.br. Fábio Santos domina, chama Gil para jogar com ele. Vamos caminhando para 12 minutinhos. Vem para João Victor. Ele domina para a equipe do Timão. Solta ele primeira posse de bola. Olha o Gabriel chegando. Olha o Corinthians vindo. Vem para Jô. Vem, sorriso na primeira dele. Recupera para
para Guilherme, Guilherme Castilho, ele domina por ali, o Grandalhão, número 99, passa o pezinho por cima da bola, procurava o Paulinho Boy, o Fagner, rapaz, não perdeu a viagem, mandou seguir, olha o Gustavo Silva, adiantou demais, e a bola acaba saindo, demais. Aquilo que eu falei, tem que prestar atenção que o campo acaba também, né? É. Tem uma linha ali na lateral e uma linha no fundo. Só correr não vai dar, né? Exatamente, acabou correndo demais, ele deu tapa na bola, e esse campo do Corinthians, como é rápido, a bola correu muito e o Mosquito não conseguiu chegar. E cadê o Beto? Deve estar no calmante lá, né? Deve estar no calmante. Olha o Paulinho Boia, ele domina pela ponta esquerda em cima, volta, João Vitor ganha a parada pro Timão. Passamos de 12, nós vamos chegando a quase 13, etapa complementar de jogo. Lembrando a você, tem camisa do Timão do Povo no nosso pós-jogo. Mas para isso, tem que estar inscrito no canal, dá o seu like, exclamação e sorteio para você poder competir, concorrer a esse lindo manto do Timão do Povo no nosso pós-jogo aí. Tem que estar inscrito no nosso canal. Boa. Grande João Carlos de Votuporanga chegando. Silvio Barbosa também recupera a posse de bola. Representação em para Quinteiro ali atrás do campo de defesa. A equipe de Caxias do Sul prende a posse de bola. O Corinthians marca um pouquinho na frente. Movimentação, prendeu a posse de bola. A equipe de Caxias tenta sair, domina para Paulo Henrique. Soltou errado. A bola saiu e o Fábio Santos agradece o presente ali atrás do campo de retorno. Aguarda futebol, emoção, futebol, vibração, paixão é aqui. Você gosta de futebol? Então você gosta da Chicão 03. Rádio Chicão 03. Passamos de 13, segundo tempo de jogo, vem pra Fábio Santos, ele domina pra equipe corintiana, chama Gil, Gil ali atrás do campo de retaguarda, no campo de defesa, vem pra João Victor, domina, ele já trabalha, o time de Caxias marca lá em cima, o Corinthians vai perdendo na sua casa, vai perdendo depois de uma boa sequência de jogos, mas tem muito jogo ainda. Roger Guedes matou a jogada no 96, o Paulo Henrique, que ele reclamou, o árbitro parou o jogo nesse momento, né, Reinaldo? Parou, foi falta no Roger Guedes, que driblou o Paulo Henrique e deixou o pé, falta pro Timão no campo defensivo. Aí, ó, temos um Jô no meio de campo e um outro Jô loiro aberto pela esquerda. Quem que tá falando isso? O nosso Beto, rapaz, olha que coisa. Tem um pessoal também que tá falando aqui, volta Carilli, galera, só lembrando vocês que ele tá em negociação com o Santos, muito próximo de fechar com o Santos, eu acredito que ele vai ser treinador do Santos logo, logo tem essa notícia aí. Para laticíniospirâmides.com.br. Recupera a posse de bola, vem pela direita para Fagner. Fagner domina, passamos em 14, o segundo tempo de jogo é etapa complementar. Vem para Gabriel, Gabriel domina, ele passa o pezinho, chama Gil na quarta zaga, olha o Timão chegando. Vem para Fábio Santos, volta todinha a equipe de Caxias, bola solta para Renato Augusto, ele dominou para ali, rapaz, tocou errado, agradece o atleta de Caxias do Sul, vem para puxar o contra-ataque, domina a posse de bola, vem para Jadson. Jadson domina, ele dominou, recolhe, já trabalha para Sorriso, Sorriso vem pro jogo, domina pelo setor direito, chamou para Paulo Henrique, Paulo vem para cima do marcador, levantou, subiu, Gil de cabeça, escora, tira, pega o rebote para Paulinho Boia, o rápido Paulinho Boia, vem por ali, soltou para Ricardo Bueno, dominou de direita, ele bateu, passou por ali, à esquerda do Cássio, a bola sai, outra vez a equipe de Caxias chegando aí, Reinaldo. E o Cássio se esticou todo nessa bola, hein, Paulinho Boia pro Ricardo Bueno, que de costas girou, um chute bonito, quase, quase no cantinho direito do Cássio. Que coisa, hein, Chicão? Juventude tá melhor ainda, 16 minutos do segundo tempo, jogando mais bola, próximo do segundo gol do que o Corinthians próximo do primeiro. Futebol pode acontecer de tudo? Pode. O Corinthians pode ir lá empatar o jogo? Pode. Mas quem tá mais próximo do segundo gol até o momento é o Juventude. Já passamos em 15, 22 horas, 47 minutos, horário de Brasília. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. Obrigado, torcedor, pelo carinho da sua audiência. Vem Renato Augusto, ele solta a posse de bola, vem para Fábio Santos. Domina para a equipe corintiana, volta por ali, prende Gabriel. Gabriel domina próximo ao círculo central. Chama João Vitor, zagueiro central. Domina pela direita para Fagner. Fagner vem para o jogo na caneta do Boia. Por ali matou a jogada agora. E o Boia agora, como ele tomou um tranco alguns minutos atrás, agora ele quis devolver aí, né, Reinaldo? É, e foi uma caneta belíssima do Fagner, o Boia acabou apelando e fazendo a falta. Vem o Corinthians, olha o Renato, vem cruzamento, subiu ali o Dalham para escorar, para tirar, Gustavo Silva, popular Mosquito, corre bastante para evitar a saída, não evita, prende, ganha o arremesso lateral, a equipe corintiana. Então, pois não, é formação. É, até para ilustrar o que o Chicão falou, o Corinthians teve 5 finalizações no jogo até aqui, contra 7 do Juventude, Corinthians com 49% de posse de bola, 51% para o time gaúcho. E aí, Chicão, é isso mesmo, né? Um pouquinho melhor, né? É, resume, né? E assim, finalizações no gol, teve 4 do Juventude, tanto que uma entrou, né? O Corinthians está muito, muito abaixo daquilo que pode produzir, né?
E agora o Guilherme Castilho caído, amarelou pra alguém aí. Saiu um canarinho, acho que é pro Gil, hein? Depois confere pra mim aí, Reinaldo, neste momento. É pro Gil mesmo, ele pegou por trás, reclama muito, vai pra cima do árbitro. Jogadores do Corinthians também vão questionar e os do Juventude estão ali pra apoiar a decisão do árbitro. O Gil continua muito revoltado com a marcação do árbitro. Alô, Silvio Barbosa em Canarana, interior do Mato Grosso. Obrigado pelo carinho da audiência. Não adianta entrar agora nesse clima, né, Chicão? Os caras param, ficam reclamando e o tempo passando, né? Não, e começa a ficar, bater o nervosismo ali, os jogadores não começam a produzir. Deu pra ver na reação do Gil agora, né? Realmente ele toca no rosto do jogador do Juventude. Ele subiu bem mais pra se proteger, mas acabou realmente tocando no rosto do jogador do Juventude. Não tem nem o que reclamar. Foi o braço do Gil que sobrou no rosto do Castilho, do Guilherme Castilho, que está caindo ainda no gramado. Para Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Tudo que você precisa do ramo de pisos, fale com o timaço da Impactos Pisos. Daniel, Cláudia, Raul e Maranhão, Impactos. Vem para ligar de primeiro goleirão, procurava alguém lá na frente, subiu o Fábio Santos para escorar. Pôs o peito o Ricardo Bueno, ele domina, mataram a jogada agora, reclama ali o Renato. O jogo está parado, é falta para a equipe de Caxias. Nós passamos de 17, nós vamos chegando a 18 minutinhos, é até a para complementar de jogo, 1-0, Juventude vai ganhando e vai subindo na tabela, recupera a posse de bola pela direita, Ricardo Bueno, o Sorriso tá do lado dele, ele soltou de primeira, a bola não tá mais com ele, prende na frente, a equipe verde e branca, vem Sorriso, ele dominou, saiu do primeiro muito forte, deu de graça, e o Cássio agradece, tem toda a pressa do mundo, e a gente já vai chegando a quase metade do primeiro tempo e nada de mudanças ainda, né? É que eu falei, assim, dá pra ver nitidamente que o Renato não tá 100%, já começou a pesar a perna. O Silvinho poderia observar isso. Eu não sei se ele quer dar uma rodagem pro Renato em campo para ir se condicionando, mas tá perdendo o jogo. De repente dá uma olhada pro lado aí de resultado, precisa empatar e virar o jogo, né? E os jogadores do Corinthians no banco de reservas estão ali na linha lateral agora, acelerando o processo de aquecimento. Pode ter mudança já mudança então. Recupera Juliano, muito apagado no jogo, ele domina a posse de bola, vem para João Victor, lançamento na direita, muito forte, a bola acaba saindo e favorece a equipe de Caxias ali atrás do seu campo de defesa. E tem gol. Tem gol, a rede balançou aonde? Gol da Chapecoense, que diminui lá em Chapecó, agora Chape 1, Fluminense 2. Tá aí, pra alegria do João Capel, nós passamos e 19 ao segundo tempo de jogo, o Timão vai perdendo na sua casa, 1-0, e terá o Atlético Goianiense fora no final de semana também, né, Chicão? Nós lembramos no pré-jogo aqui, aqueles 3 jogos, 2 da Copa do Brasil, 1 do Campeonato Brasileiro, e vem Luan aí, Tassilo, e vem Luan. Luan vem aí, rapaz. Vamos ver, o homem vem para incendiar, talvez, hein? A galera pediu ele. O pessoal tá falando que o Adson tá machucado. Procede a informação? Isso, a gente disse na pré-jornada. O Adson, ainda contundido, tá fora do jogo de hoje, segue no departamento médico. Recupera Gil. Ele domina, chama para Fábio Santos, prende a posse de bola na esquerda. Vem para Roger Guedes. Soltou de primeira, a bola não tá mais com ele. Vem Quinteiros para afastar, para tirar de qualquer jeito. Mexendo o timão. Luan em campo, ele vai tirando o Renato Augusto. Isso, Renato Augusto com a camisa número 8 deixa o campo para a entrada do 7, Luan. Mexeu certo, Chico? Eu tô falando besteira aqui. Acho que ele ia tirar o Roger Guedes, né? Mas não sei, enfim. Mas o Renato tá cansado também, tá? Assim, ele já não tá produzido mais, né? E o Luan entra descansado. Vamos ver se o Luan vai produzir. Tempo tem para isso, né? Tem aí, vai 30 minutos mais ou menos. Vamos colocar com acréscimo aí, 30, vai, 25, 30. Vamos ver se o Luan consegue produzir. Olha o Roger Guedes, ele passa o pezinho por cima da bola, solta de primeira, procura o Jô, volta a posse de bola por ali, e vem pra Jadson, solta de primeira, bola não tá mais com ele, vem pra Ricardo Bueno, a central me chama, vem comigo João, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. 19ª rodada do Campeonato Brasileiro, passamos de 20, na Neoquímica Arena, é o segundo tempo de jogo, Corinthians 0, Juventude tem 1, Reinaldo Leiva. Chapecoense diminuiu com o gol do Perotti, agora Chape 1, Fluminense 2, e lá em Goiânia o Cruzeiro abre o marcador, 1-0 para a Raposa. Vem pra sua mais nova opção no futebol. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Vem com a gente, torcedor. E tá caído, sentindo bastante. Eu acho que é o Guilherme Castilho, é isso? O Guilherme Castilho tá no chão, tá com a mão ali na coxa. Foi um empurrão ali do Fábio Santos. Também não foi pra tanto, né? Tá valorizando o jogador do Juventude.
passamos de 21, vamos chegando a quase 22, 22 horas 53 minutos, horário de Brasília. Tem rede balançando, Reinaldo, é isso? É, acabou de sair o empate do Goiás, rápido, hein? Goiás 1, Cruzeiro também 1. E agora o Marquinhos Santos ali fora do campo, deu ali um lance bonito, levantou a bola de calcanhar, mostrou categoria. Foi jogador o Marquinhos Santos também, Chicão, você lembra dele? Eu não lembro, Tarcílio. Acho que foi sim, foi jogador sim. É, foi jogador. Eu não lembro dele não, mas... E olha o professor lá, rapaz. O Cruzeiro ganhando, hein? É, mas já empatou. Já empatou o Goiás, né? Já tá 1-1 já. E aí o Gustavo Silva fez uma falta agora. A bola favorece a equipe do Juventude. Você falou Gustavo Mosquito agora. Ele também tá muito abaixo daquilo que ele pode produzir, né, Otacílio? Mas eu gosto também de ressaltar o sistema do Juventude, que vem jogando bem. A gente vai falar aqui. Ah, o jogador do Corinthians tá mal. Tá mal, mas e o outro lado também tem um adversário que a gente tem que ressaltar isso. E outra coisa, esse time não cai, né, Chicão? Esse time do Juventude, pelo que tá jogando aí. Se continuar jogando assim, e como jogou com o Fluminense também, dificilmente vai cair, porque tá jogando de igual para igual com o Corinthians, até melhor dentro da arena do Corinthians. Então tá dando um pulo muito grande ali, mas a gente, aquilo que eu falei, o segundo turno pode mudar muita coisa, muitas equipes vão crescer tecnicamente e começar a vencer os jogos, né? Vamos. Amarelou. Pois não, amarelou pra quem? Pro William Matheus, 66, do Juventude, por reclamação. Olha o Luan, na primeira dele, escorregou, caiu e a torcida fica na bronca. Gabriel tem falta pro Timão, cobra rapidinho, vem pra Luan, Luan domina, passamos de 23, já ultrapassamos a metade no segundo tempo. Vamos chegando a quase 23 horas, horário de Brasília. Recupera, vem Juliano, ele domina pro Timão, ele volta, posse de bola, vem pra João Vitor no campo de retaguarda, vem pra Gil na quarta zaga. Gil domina ali atrás do campo de retaguarda, Fábio Santos domina, passa o pezinho por cima na bola, tentou soltar de primeira, tocou errado, o árbitro pega, pegou alguma coisa ali, o jogo tá parado, hein? Toque de mão do jogador do Juventude, né? Pra sorte do Fábio Santos, senão ele ia sair na cara ali do goleiro Cássio. Passamos de 23, 1-0, placar justíssimo até o presente momento, Chicão. Justíssimo. O segundo tempo eu vou fazer a pergunta pra vocês dois agora. Qual foi o chute que o Corinthians deu no gol? É, o goleiro nem trabalhou, o goleiro... Nenhum. 24 minutos no segundo tempo, então placar justo. Justíssimo, é verdade. Olha o Roger Guedes, ele solta de primeira para Gabriel. Olha o Timão chegando, vem para Roger Guedes, engata uma terceira, pôs uma quarta. Vem, trombou com ele, Paulo Henrique, vem Quinteiro para tirar. Recupera para Sorriso, ele solta de primeira, posse de bola, não tá mais com ele, para Guilherme Casilho. Já soltou de primeira, olha o Paulinho Boia. Paulinho Boia domina na habilidade, vai para cima do Luan. Ele prendeu a posse de bola, o Fagner vem. Lá vem Paulinho Boia de primeira, bateu forte, a bola sobe e sai. Outra vez, Juventude chegando aí, neste momento, Reinaldo. Paulinho Boia pôs a bola à frente, o Luan ficou só olhando. Ele foi indo e bateu. Só que quando chutou, sentiu câimbras. Tá caído o ex-jogador de São Paulo. Tiro de meta, quase o Paulinho Boia chegando. E nesse momento, a maca vai entrar em campo para atender o jogador do Juventude. Quantos anos tem o Paulinho Boia? Ah, uns 21, 22, é isso? Por aí. Eu não sei se ele caiu porque ele vai sair também, é uma estratégia, né? De segurar ali mais um tempinho. Mas. Agora eu acho que ele vai fechar, né, Chicão? Aparentemente. Eu não sei, viu? Quem que é o menino que vai entrar agora ali? É o Capixaba com a camisa 7. É, então, o Capixaba e o Paulinho Boia, falei que ele ia incomodar, ele incomodou, tanto ele quanto o Ricardo Bueno lá na frente, né? É, eu acho que é um jogador de meio campo ali, de repente vai fechar um pouquinho mais o meio campo, né? E o Paulinho Boia, aquela correria que eu falei, e realmente ele aprontou, foi até o limite dele aí, vamos ver agora como que o Juventude vai se manter. Vem goleiro Cássio para repor a posse de bola. Nós passamos de 25, etapa complementar de jogo. O Corinthians vai perdendo na sua casa. Vem Juliano, domina, prende a posse de bola. Volta ali atrás para Gabriel. Gabriel domina para o Timão do Povo. Ele dá um tapa na esquerda. Vem para Fábio Santos, lateral, se projeta. Ele domina, recolhe, volta a posse de bola. Vem para Juliano, se movimentando um pouquinho mais. O time de Caxias volta para marcar aqui pelo Juventude, que vai conquistando parcialmente um grande resultado fora dos seus domínios. Domina a posse de bola. Vem para João Vitor na zaga central. Ele dá um tapa na quarta zaga. Vem para Gil. Gil domina, prende a posse de bola para a equipe corintiana. Vem para Fábio Santos, Fábio domina, o Silvinho falta entrar para jogar, o Jô volta, Jô vem, deu um tapa, volta, posse de bola por ali, ele domina, prende ela, faz o giro, gira ali atrás do campo de defesa para João Vitor, ele domina, puxa o Timão na frente, bola solta na direita, é para Fagner, Fagner tem terreno, tem liberdade, para Luan, Luan dominou, recolheu, escorregou, caiu, vem por ali para ganhar a parada, Vitor Mendes, acabou perdendo, olha o Luan, olha o Corinthians chegando, de primeira para Roger Guedes, Roger cortou por dentro, a direita, bom, ele bateu por ali, a bola voltou, olha o Gabriel, ele deu um tapa na esquerda, vem para Fábio Santos, Fábio domina,
Ele prende pra equipe corintiana, vem pra Roger Guedes, de primeira pra Luan. Luan dominou, fechadinha a equipe de Caxias, pediu passagem na direita, lá vem Gustavo Silva, foi pra cima, pra trás, vem pra Dalhan, domina a parada, ganha sozinho na cabeça de área. Vem pra puxar, vem pra Sorriso, Sorriso domina pra equipe visitante, ele solta de primeira pra Ricardo Bueno, autor do único gol do jogo, matou a jogada e agora vai dar uma valorizada aí nessa falta também, né, Reinaldo? Sem dúvida nenhuma, o Ricardo Bueno veio driblando pra trás, aí o Fábio Santos fez o que ele queria, falta, colocou o pé em alavanca, o Juventude não tem nenhuma pressa pra cobrança. E pra galera que tá chegando, tem camisa do Timão, tem uma linda camisa do Corinthians pra você no nosso pós-jogo, mas pra isso você tem que estar inscrito. Cadê a camisa? Cadê a camisa? Você tem que estar inscrito no canal, sorteio, exclamação, pra você concorrer a essa linda camisa, o manto do Timão do Povo, e vai espalhando pra galera aí, Rádio Chicão 03, convida os amigos, os vizinhos e os amantes do futebol pra vir conosco. Agradecer o pessoal que veio pela Identidade Corintiana, que está acompanhando a gente aí, e agradecer o pessoal da Identidade Corintiana também, né, Otacinho? Que estão retransmitindo lá a nossa transmissão. Exatamente. Recupera Juliano para Gustavo Silva, olha o Mosquito, ele vai para cima no marcador, vem cruzamento, ele cruzou, vem firme Marcelo Carné para fazer a defesa. Pouquíssimo acionado o goleiro do time de Caxias, né, Chicão, até o presente momento. Você acabou de falar o nome dele no segundo tempo, com 28 minutos do segundo tempo. É muito pouco, né? Muito pouco, né, rapaz? Para uma equipe que estava pensando em Libertadores aí, aquilo que eu falei no pré-jogo, não pode perder esse tipo de jogo dentro de casa. Até o momento tá perdendo, né? E você vai começando a se distanciar ali do pessoal da Libertadores, né? Olha o Gerson, ele domina, prende a posse de bola, solta de primeira, não tá mais com ele pra Ricardo Bueno, faz o giro na direita pra Sorriso, olha o Sorriso chegando, ele vem pelo setor direito pra ali, o lateral é Paulo Henrique vem pro jogo, levantou de esquerda, aberta no segundo pau, procurava alguém, subiu para o Capixaba, acabou de entrar no jogo nesse segundo tempo, número 7, o Capixaba, ele vai pra cima no marcador, tentou por ali, voltou, acompanhou ele, o Gustavo Silva, olha o Capixaba, cruzou, a bola fez uma curva e acabou saindo, e sentiu ali o Fagner neste momento, hein, Reinaldo? O Capixaba tentou duas vezes, carimbou a zaga corintiana e aí o Fagner na subida acabou quando desceu vindo junto com o jogador da equipe do Juventude que acabou pisando ali no pé, o Fagner sentiu, mas não deve ser nada de mais grave. Bola para o Juventude que vai ganhando 1-0 na arena do Corinthians. 1-0, o Timão vai perdendo e terá o Atlético Goianiense, rapaz, que é uma parada difícil, houve um escanteio, houve um toque, é isso? Último toque do Fagner. Boa, boa, isso aí, escanteio do Juventude. Escanteio para a equipe de Caxias, Juventude tem um escanteio pela ponta esquerda, Guilherme Castilho vem pra bola, passamos em 28, vamos chegando a quase 29, jogadores altos chegando, vem bola aberta ou fechada, olha o cruzamento, levantou, Chuveirão subiu, Castilho pra tirar, pra afastar, volta por ali, recupera pela esquerda novamente a equipe de Caxias, olha o Guilherme, levantou, chegando bola em cima, Cássio pra fazer a defesa, ele já solta rapidinho pra Roger, tocou errado, rapaz, deu certo, Paulo Henrique vem, prendeu a posse de bola, pediu passagem lateral, vai pra linha de fundo, Chuveirou, segundo pau, cruzou, vem Fagner, ganhou a parada, o Capixaba em cima dele, tome contra-ataque pra equipe do Timão, lá vem pra Gustavo Silva, popular Mosquito, que volta muito, vem pra Juliano, Jô domina, próximo ao círculo central, a bola voltou pra Juliano, voltou a equipe do Juventude, ele faz o giro, gira na esquerda, vem pra Luan, Luan domina, prende a posse de bola pro Timão, ele solta de primeira, a bola não tá mais com ele, vem pra Gabriel domina, prende a posse de bola, vem pra, por ali pra Fábio Santos, Fábio domina, recorre, solta na esquerda pra Roger Guedes, ele soltou de primeira, vem pra Luan, Luan dominou, prendeu, recorre, encara a marcação, prende ela, vai pra cima no marcador, já trabalha na esquerda, vem pra Fábio Santos, Fábio domina, solta de primeira, vem pra Luan, faz o giro, a bola voltou, fechadinho, volta tudinho aqui pelo Juventude, vem pra Quinteiros pra tirar, pra afastar. Deixa eu mandar um abraço pessoal lá de Campo Grande, o Alexandre Silvestre acompanhando a gente aí, o Xandão, o pessoal de Campo Grande lá, nós fizemos um lindo evento. Rapaziada lá do grande do evento. O pessoal do time do rádio lá, nós somos campeões lá. Que legal, ganhamos, rapaz. O caneco lá. Abraço, Xandão, pra todo mundo que tá acompanhando aí de Campo Grande. Grande abraço, rapaziada. O Alexandre Mônica também, meu grande amigo aí de Campo Grande. Obrigado, rapaziada, pelo pontaço. A Central me chama, vem comigo, vamos juntos, João. Girando o tempo e o placar do jogo. Passamos de 30, segundo tempo de jogo, 19ª rodada na Neoquímica Arena, na capital paulista. O Corinthians tem 0, Juventude de Caxias tem 1, Reinaldo. Mexeu o Corinthians, saiu 19, Gustavo Silva, o Mosquito, para a entrada do 38, Gabriel Pereira. O Gustavo saiu, inclusive, com a mão na coxa ali, sentindo. Será que tá sentindo? Desculpa. Opa. Juntos, meu ídolo. Juntos, é isso. E aí, será que sentiu a perna, Chicão? Então, 10 dias treinando, aí você volta pra uma partida e sente uma lesão. E garoto novo, né? É de se pensar isso aí também, né?
Olha o Timão chegando, vamos lá, Fagner. Vem cruzamento, Silveiro, cruzou, Jori, cabeça por ali, a bola passa e sai. Tinha endereço certo, o cruzamento veio da direita, o Jô, como é um bom cabeceador. Reinaldo, essa talvez a melhor chance do Corinthians no jogo. Talvez a melhor mesmo, o Fagner fez um cruzamento preciso, o Jô se antecipou a zaga, colocou, mas ele não pegou em cheio na bola, ela chegou a resvalar na trave e sair. Tiro de meta, Juventude. Melhor oportunidade, que coisa, durante esse tempo todo do Corinthians, né? Tanto do primeiro tempo quanto do segundo. É, e já tinha um pessoal aqui falando do Jô, né? Criticando se o Jô faz esse gol aí. Nunca e daí? Critiquei o Jô. Mas é, ele teve essa oportunidade, acho que foi a única no jogo, né? E quase balançou as redes. Tá ali o Roger Guedes, reclama de alguma coisa, o Silvinho orientando o time, vem pra Gabriel, volta a posse de bola pra João Vitor, passamos de 32, é o segundo, aliás, pro Fagner, ele já trabalha na direita, prende a posse de bola, vai pra cima da marcação, se fecha todinho, a representação da equipe de Caxias, Gabriel domina, Fábio Santos vem, passa o pezinho por cima da bola, prende a posse de bola pro Timão, ele dá um tapa na esquerda pra Roger Guedes, em cima dele o Paulo Henrique, sempre na marcação implacável, a bola volta pra Gil, Gil trabalha pela direita, solta a posse de bola, a bola não tá mais com ele, vem pra Fagner, Fagner domina, procurava o Juliano, vem Gil, jogou, fez o pivô, dominou, recolhe, faz o giro pela direita, olha o Corinthians chegando, vem cruzamento, tira da rampa ali pra afastar, a bola acaba saindo, devagarzinho o Corinthians chegando neste momento, hein? Neste momento, Reinaldo. Pressionando, tentando o cruzamento, agora o Dauan tava esperto, jogou pra lateral, segue o Corinthians no campo de ataque. Vem pra Gabriel, fechadinha aqui, Biri Caxias, nós vamos caminhando pra 33, etapa complementar, o Corinthians cresce no momento certo, vai crescendo no jogo, recupera Roger Guedes, ele vai pra cima no marcador, curte uma de ponta esquerda, prende a posse de bora no comando do ataque, soltou de primeira pra Jô. Jô dominou, recolhe um rapaz, se passa, vem um sorriso, agradece o presente. Tá por ali o sorriso pra tirar, agora matou a jogada, achei que era falta, mandou seguir. Dominou, olha o Luan, faz o giro pela direita, domina a posse de bola, a representação da equipe corintiana, olha o Timão chegando, vem por ali, Gabriel levantou, cruzou, subiu o zagueiro pra escorar, vem pra Roger, Roger Guedes domina, invadiu a grande área, dois marcadores em cima dele, ele cortou, bateu, bate no zagueirão por ali no Vitor Mendes, a bola sai. Mas realmente o Corinthians cresceu agora, tá indo pra cima, né, Otacílio? É, também 34 minutos de segundo tempo, tem que arriscar um pouquinho aí, ou vai tomar o segundo ou tenta o empate. E esse Gabriel Pereira que entrou é um bom jogador, hein? Um canhoto ali, corta por dentro, né, Reinaldo? É um dos destaques das categorias de base do Corinthians, jogou Copa São Paulo, é tido como uma das promessas do Alvinegro. Andou sumido um tempinho aí, Otacílio, agora que tá tendo oportunidade com o Silvinho. Olha o Luan, cruzou, por ali o Jô fechava! Jogadores reclamam de alguma coisa, se houve um toque ou se não houve neste momento... Eles ficaram inconformados ali nesse momento, hein, meu caro Reinaldo? É, um cruzamento no primeiro pau, o Jô subiu ali pra cabecear, eles estão reclamando talvez de um toque de mão ali do Jô e de uma falta também. Não, acho que foi foi tiro de meta. Ele deu escanteio e realmente a bola toca no Jô, né? Tocou nas costas do Jô. Ah, e agora ele confirmou o tiro de meta. Será que foi ele ou foi o VAR que alguém falou no ouvido dele? Soprou no ouvido dele, porque né? Vai Bandeira, saber. O Bandeira também não tinha visto nesse detalhe aí. Futebol emoção, futebol vibração, é aqui, Capel! Futebol é aqui, na Rádio Chicão 03, sua nova opção em futebol. Pra qual e consiga a sua financeira, empréstimo consignado, adiantamento de FGTS, é na qual e consiga, ligue agora, ou fale com ele, 0 prestador 11 99233 8403, qual e consiga, crédito feito com qualidade para você. Recupera a posse de bola, vem Dalhan, ele solta de primeira na esquerda, corre bastante por ali, vem Juliano, Juliano domina. Volta a posse de bola para Fagner. Fagner domina, Gabriel tá do lado dele. Nós já vamos caminhando para 35. É o segundo tempo de jogo. O Timão vai perdendo na sua casa, na Neoquímica Arena, na capital paulista. Domina para Fábio Santos, dominou, recolhe para Roger Guedes pela ponta esquerda. Ele passa o pezinho por cima da bola. Sempre ali o Paulo Henrique fungando no cangote dele. Ele acabou caindo. Gabriel domina, prende a posse de bola, mandou seguir. Vem para Gil. Gil domina, vem para João Victor. Ele domina por ali. O zagueiro central ultrapassa a fronteira inimiga, prende a posse de bola. A equipe de Caxias agora com 11 homens no seu campo de defesa. Um golzinho belíssimo. Gol de cabeça de Ricardo Bueno, aos 31 do primeiro tempo, único gol da partida. Solta a posse de bola, a equipe corintiana troca a passe de pé em pé, tenta furar a forte marcação da equipe de Caxias, solta a posse de bola, vem pela meia, Juliano dominou, recolhe, faz o giro pela direita, vem por ali para Gabriel Pereira, ele domina o canhoto, Gabriel domina o bom, Gabriel das categorias de base do Timão, solta de primeira para Luan, Luan devolveu para ele, olha o Gabriel, chega rasgando por ali, chega tirando o William Matheus, a hora acaba saindo, e agora o Silvinho olha ali, olha lá, Chicão, será que vai chamar mais alguém, hein, no finalzinho aí? Não sei, hein? Não sei. Tá pensativo, hein? Tá pensativo. Não sei se ele vai mudar. Jogadores do Juventude sentindo cãibra novamente. É, deixa eu mandar um abraço pro pessoal de Mogi Guaçu que tá acompanhando aqui também. Sempre acompanhando, sempre ligado na gente aqui.
E olha também, José Santil Júnior em Venceslau Brás, parabenizando toda a nossa equipe pela transmissão. Obrigado. Obrigado pelo carinho. Nós passamos de 36, é o segundo tempo de jogo. O Corinthians vai perdendo, mas tem muito futebol ainda. E a equipe de Caxias, com esta vitória parcial, vai melhorando na tabela de classificação também, né, Reinaldo? Com certeza, vai avançando na tabela, vai deixando as últimas posições. E vai se aproximando do Corinthians, né? Vai a 25 pontos, né? Fica dois pontos atrás do Corinthians. Como diz o Beto, vai faltar 20, né? Ele recupera a posse de bola lá atrás do campo de retaguarda, no campo de defesa, vem pra Fagner, ele vem pra por ali para Gabriel. Gabriel domina, devolve pra Fagner. Tenta sair a equipe corintiana, ele solta de primeira, posse de bola, vem Gabriel, volta pra ajudar. Prendeu o soltou de primeira pra Jô, fez o pivô, volta muito, vem na triangulação. Olha o Luan, linda bola açucarada pra ele, boa bola, bola é boa na esquerda. Ele prendeu, vem, acaba perdendo a parada, Capixaba ganhou dele. Disparou pela direita por ali, pra puxar o contra-ataque, Capixaba enfiou no comando, volta João Victor por ali. E olha, rapaz, que coisa, não, rapaz? A sorte que ele não viu o Ricardo Bueno lá em cima, viu, Tassi? Ele tava livre, livre, livre. Olha o Roger Guedes, fez a finta em cima do Quinteiros, foi pra linha de fundo, marcação do Paulo, volta, vem por ali, Roger Guedes domina pela ponta pro Timão, ele voltou a posse de bola pra Fábio Santos, passamos em 37, olha o Fábio, dois marcadores em cima dele, acabou caindo ali, próximo à linha divisória, um bom momento, quem sabe agora aí, Reinaldo? Fizeram um sanduíche do Fábio Santos agora, que deu um tapa na frente, vieram dois jogadores do Juventude fechando e fizeram a falta a um passo ali da risca da grande área. Teve cartão amarelo na jogada. Olha, se o Fábio dá um passinho a mais, seria pênalti, hein? Quase, quase que o Corinthians tem uma grande chance, mas é uma falta que vai levar muito perigo. Tem camisa do Timão pra você no nosso pós-jogo. Vai mandando a sua mensagem, vai mandando e vai participando, interagindo. Exclamação sorteio. Exclamação sorteio no chat. E tem que estar inscrito no nosso canal. Essa linda camisa do Corinthians, ela pode ser sua. E vamos mandar pra qualquer localidade do nosso querido Brasil. Mas pra isso você tem que estar inscrito no nosso canal. É uma falta perigosa pro Timão. Paulo Henrique tomou o seu canarinho, né, Reinaldo? Tomou. Paulo Henrique foi quem pegou de fato ali o Fábio Santos, e ele ficou falando pro não fui eu não, foi ele, mostrando pro seu companheiro, muito amigo. E o Quinteiro está sentindo lá, hein? Mais um jogador sentindo câmbio do Juventude, Juventude, né? No final, rapaz. Essa dedicação aí na marcação, na construção de jogada, tá, o resultado tá vindo agora fisicamente, né? Passamos de 38, vamos chegando a quase 39, 23 horas, 10 minutinhos, uma ótima noite de terça-feira. Feriadão nacional em todo o território brasileiro e vem duas mudanças numa só pancada aí. Daqui a pouquinho o Reinaldo informa, tem uma falta perigosa a representação da equipe corintiana. Nós vamos caminhando para quase 39, goleiro Marcelo Carné está preocupado contra o seu patrimônio. É a falta para o Corinthians, é quase um pênalti por ali para o Timão. Bola na esquerda e vai mexer, saiu então o Quinteiro, né, com a número 3. Isso, para entrar. Entrada do camisa 12, o Rafael Foster, ex-Botafogo, jogador que atua como volante, também como zagueiro, agora vai no lugar do Quinteiro. E a segunda alteração, camisa de número 16 da equipe do Juventude vai a campo e vai saindo o número 5. Já confirmamos aqui quem é, é o Jadson, 16 está saindo. Ele que estava como titular e o camisa 5, Ricardinho. Aquele que jogou também muito tempo no Ceará. E o Ricardinho vem pro jogo com seus cabelos esvoaçantes por aí. O Chico Kim, que é coreano, é filho de coreanos, também vem pro jogo. Com a 23, já informamos quem saiu. Falta pro Timão. Roger Guedes na bola. Três homens na base, ele correu, bateu, olha o gol! Da noite, 123 nas costas, um golaço de falta, a perna direita, a bola encobriu a base, encobriu os três homens e foi lá no fundo da meta do goleiro Marcelo Carné. Já passávamos de 40, ele se esticou, nada pôde fazer a não ser ir buscar no fundo de sua meta. Empatado o jogo na Neoquímica Arena, na capital paulista. Roger Guedes, o nome da emoção, o nome da alegria, com ele não tem, talvez ele vai pra rede, um belíssimo gol do estreante da noite. Cada
gol tem o seu detalhe, e o detalhe da eficiência, do oportunismo, da categoria dele, meu caro Reinaldo. Pra começar com o pé direito, sua trajetória no Corinthians, que estreia, bateu com enorme categoria por cima do trio da barreira, quando o Carné viu, já tava tarde demais, no canto do goleiro, ele ainda pulou, a bola resvalou na trave e entrou. Ele é o nome do gol, é Roger Guedes, 1-1. Essa foi com muita categoria, hein, Chicão? Lembrou você, hein? Golaço, golaço. Bateu muito bem. A barreira do Juventude também não soltou, né, Otacílio? A bola passou ali e a batida, reconhecer a batida do Roger Guedes. E eu falei que ele fez a estreia como profissional do Criciúma na Arena e fez gol. E hoje a estreia no Corinthians na Arena, novamente, ele faz o gol. É uma bela batida, realmente. O Corinthians consegue empatar. E foi a cabeçada do Jô e esse chute de falta agora, né, Tacílio? Realmente é um empate justo. Empate justíssimo, Timão chegando. Quem sabe o vira. Roger Guedes domina pela ponta esquerda, ele chamou pra dança Paulo Henrique, ele volta, passa de bola pra Fábio Santos, devolve pra Luan, Luan dominou, vem por ali o Chico, o Ricardinho também, vem cruzamento, cruzou, subiu o zagueiro pra escorar, pra tirar, pega o rebote, olha o João Vitor, forte demais, a bola sobe e sai, a central me chama, vem comigo, vamos juntos, João, pro último giro do jogo, girando o tempo e o placar do jogo. Na Neoquímica Arena, na capital paulista, passamos de 42, etapa complementar de jogo, Corinthians 1, chega ao seu empate com Roger Guedes, Juventude também 1, com Ricardo Bueno, meu empatado jogo, Reinaldo Leiva. Pela Série A, Chapecoense 1, Fluminense 2, pela Série B, Goiás 1, 1 também para o Cruzeiro. Rádio Chicão 03. Olha o cruzamento, subiu o João Vitor para escorar, Luan pega o rebote, passamos de 42, vamos chegando a quase 43, 1-1 é o placar. Pelo que apresentaram as equipes, o empate é um placar mais justo, né, Chicão? Exatamente. A falta ali, o Roger foi muito bem na batida, né? Então tem que reconhecer méritos dele também na batida ali, e o Corinthians mereceu o empate nessa falta. E agora fechou o tempo aí, rapaz. Fechou o tempo, o pessoal do banco saiu. É o Capixaba, acho que tomou o seu cartãozinho, não sei se pisou em alguém, acho que foi isso a impressão que tive, né, Reinaldo? Foi isso, o Capixaba entrou e já arrumou confusão ali no banco de reservas, tomou o cartão amarelo. Naquela substituição, quem saiu para a entrada do Chico Kim foi o 99, o Guilherme Castilho. Quem que entrou com a 16? Entrou também alguém com a 16? Não, já, aliás, Jadson saiu o Jadson, perdão. E quem entrou foi o camisa número 5, o Ricardinho. Inclusive era o Ricardinho que estava na barreira na hora do gol. Era ele mesmo. E o Ricardinho é baixo, né? Tem baixo. Exatamente. Na primeira participação, é o futebol, né? O Jadson poderia estar na barreira ali e não tomava o não gol. Não tomava o gol, rapaz. O futebol proporciona cada coisa. É mágico. Passamos de 43, vamos chegando a quase 44. Daqui a pouquinho tem o nosso pós-jogo. Para você que está acompanhando, tem camisa do Timão, tem camisa do Corinthians. É uma cortesia, um presente da Rádio Chicão 03 para você hoje. Mas para isso você tem que estar inscrito no canal, dá o seu like e sorteio, exclamação, sorteio, pra você ganhar o lindo manto do Timão do Povo. Vamos enviar pra qualquer localidade do nosso querido Brasil. João Victor domina, prende a posse de bola pra equipe corintiana, nós passamos de 44, 1-1 é o placar do jogo. Recupera ali Rafael Foster, vem pra Ricardinho, ele domina na primeira dele, prende a posse de bola, volta ali atrás do campo de defesa, meio que na fogueira. Roger Guedes ganhou a parada, olha o Timão chegando, ele costurou, vem Foster por ali, acaba com a festa, ele domina ali atrás do campo de retaguarda, no campo de defesa, tentou sair, a bola não chega. Olha o Corinthians chegando, lá vem João Vitor por ali, se aventurando como um ponta, vem cruzamento, cruzou, subiu para tirar, Vitor Mendes escora, tira, olha o Luan, ele prendeu na frente, passamos de 44, o Corinthians chega, Luan bateu de qualquer jeito, a bola volta para ele novamente, vem no carrinho, vem Paulo Henrique, acaba com a festa, tome contra-ataque da equipe de Caxias, ele domina, vem pela direita por ali, o Chico dispara pelo setor direito, enfiou para ele, no comando, olha o Juventude chegando, bateu forte por ali, a bola passa à esquerda do Cacho e sai, e agora a equipe de Caxias chegando, hein, Reinaldo? No contra-ataque, de novo com o lateral Paulo Henrique, que viu o Chico entrando por trás da zaga, tocou nele, o Chico ajeitou e bateu com perigo. Cássio voou na bola, 1-1. O que me chamou a atenção nesse lance foi a lentidão do Luan chegar na bola ali e o lateral do Juventude atropelou ele na velocidade, né, Otacílio? É isso que o torcedor fica louco, né? É uma bola dessa daí, não pode perder. Ou mata a jogada, ou o cara não ganha a bola ali, Otacílio. E mais um com cãibra. E ele deu 7 minutos de acréscimos, é isso? É isso, vamos até 52. O Paulo Henrique, lateral que correu muito, está caído. Chico Kim vai bater o escanteio para o Juventude.
Deixa eu mandar um abraço aqui pro seu Zé, que mandou aqui R$5 pra ajudar a rádio também. Obrigado mais uma vez por participar do Superchat. Olha o cruzamento, o Cássio no travessão, bola subiu, sobe João Vitor pra escorar. Olha o Chico Kim, ele dominou, vem Ricardinho, bola fechou por ali, o Juventude chegando. E quase a equipe de Cajuias com bola no travessão e tudo aí, nesse momento, Reinaldo. A bola explodiu no travessão, no cruzamento, o Ricardo Bueno tava por ali. E aí o João Vitor salvou, quase no finalzinho, o Juventude chega ao segundo gol. Pois não. E o Claudinei mandou. Ah, fera aqui. Aí de novo, rapaz. Tá nos ajudando muito. Obrigado, Claudinei. Obrigado mesmo pela parceria aí. Deus abençoe. Grande Claudinei, toda a galera do Mato Grosso do Sul, pessoal do interior do Paraná também. Obrigado pelo carinho da audiência. Domina a posse de bola, vem Brasil. Gil domina na quarta zaga. 23 horas, 18 minutinhos. Nós vamos chegando a quase 47. Vamos a 52. Daqui a pouquinho tem o nosso pós-jogo. Fica com a gente, torcedor do Brasil. Domina a posse de bola, vem Gabriel. Ele solta de primeira, Gabriel Pereira. Ele domina para a equipe Corinthians, a bola volta para Gabriel, Gabriel domina, dois Gabriel, vem para Juliano, Juliano domina, faz a finta, perdeu a parada, olha o Chico, dominou, entrou cheio de vontade, ele domina para a equipe do Juventude, prende a posse de bola, próximo ao corredor central, alguém para jogar com ele, Chico domina, passa o pezinho, Ricardinho tá do lado dele, procurava ali o Capixaba, vem Fábio Santos, ganhou a parada, chama Gil para jogar com ele, passamos de 47, estamos nos acréscimos, arbitragem, olha o Luan, é o segundo tempo de jogo, a equipe do Juventude vencia por 1-0, o Timão empatou, mas tem jogo ainda, Fábio domina, prende a posse de bola, ultrapassa a fronteira inimiga, ele valoriza a posse de bola, domina, recolhe, solta de primeira, vem pra Jô, pra Roger Guedes na costa do marcador, volta Paulo Henrique, se recupera a tempo, ganha a parada, ele domina ali atrás do campo de defesa, tira de qualquer jeito, ligou na frente, ligou errado, vem Gabriel, Luan dominou, olha o Timão chegando, ele faz o giro, pra Gabriel Pereira, dominou, dentro da grande área, voltou pra Luan, Luan domina, olha o Corinthians chegando, quem sabe agora Fagner, curte uma de ponta, chuveirou, procurou Jô, segundo pau, subiu, o zagueiro escorou, Fábio Santos pegou o rebote, bate forte, a bola sobe e sai. E agora era o Corinthians que pressionava e tentava chegar, Reinaldo. Que chute bonito do Fábio Santos. Pegou o rebote da zaga, ajeitou no peito e bateu com força. Ela passou com muito perigo, quase no finalzinho. O Timão vira o jogo. Futebol, emoção, vibração, paixão é aqui. Rádio. Chicão 03. Não dá pra dizer que vamos ficar no 1-1, né, Chicão? Tem jogo não, ainda. Tá aberto o jogo, Tassilo. O Juventude teve uma oportunidade, uma bola na trave ali. E agora o Corinthians, né? Ó, o Juventude chegando. Olha o Capixaba. Ele vem pra cima, canhão até boa. Corta por dentro. Vem o número 7. O Capixaba bateu. Cássio firme por baixo pra fazer a defesa. Nós passamos em 48. Tome contra-ataque no Timão. Vem pra puxar. Daqui a pouquinho vamos escolher o melhor em campo e o pior, hein? A nossa equipe. Vai anotando aí, Reinaldo. Você que acompanhou o jogo. No nosso pós-jogo, vamos escolher o melhor e o pior. Já passamos de 48, nós vamos chegando a quase 49. Já temos 4 minutinhos além do tempo regulamentar. 1-1 é o placar do jogo. 23 horas, 20 minutinhos. Lembrando que o próximo compromisso do Timão é contra o Atlético Goianiense no próximo domingo, 18h15, horário de Brasília. E o Juventude terá o Cuiabá na sequência. Tem Paulo Henrique para tirar, recupera para ali, briga pela posse de bola. O Chico caiu, matou a jogada, é falta nele. O jogo tá parado, é falta para a equipe do Juventude ali atrás no seu campo de retaguarda. Para Cachaça Cabaré. Prata, excelente para drinks e caipirinha. Cachaça Cabaré, a melhor do Brasil. Passamos em 49 minutinhos, etapa complementar de jogo, 1-1, gol para cada lado, pelo menos cada time pontuando aí pra sequência, mas pro Corinthians que joga em casa não é um bom resultado, né, Chico? Segue invicto os dois aí, 5 rodadas invicto, né? O empate é o que você falou, o Corinthians jogando em casa, mas o Corinthians tem condições de ir lá em Caxias depois e vencer também, né, Otacílio? Tem esse detalhe, né? Exatamente, Gabriel domina para Dani Collor Corantes, atua mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos, conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa, Dani Collor com 2N e um Y, tudo junto, danicollor.com.br. João Vitor domina para a equipe corintiana, nós vamos caminhando para quase 50, já vamos chegando a 50 minutinhos, nós vamos a 52, etapa complementar, vem Ricardinho, a bola volta ali atrás do campo de retaguarda, vem Dalhan, ele domina, chama Ricardinho para jogar, prende a posse de bola, a bola volta para Vitor Mendes, zagueiro central. Ele domina, solta de primeira posse de bola. Vem pra buscar, vem pra Ricardo Bueno. Ele domina pra puxar pra equipe de Caxias. Vem pela meia por ali no comando. Segura a posse de bola na frente. Dominou, soltou pra Ricardo. Vem João Vitor, acaba com a festa. Ele ganha pra equipe corintiana. Passamos em 50 minutos, vem pra Gabriel. 7 minutos neste segundo tempo. No primeiro tivemos 2. Já temos 5 ali no tempo regulamentar. Ultrapassamos a marca de 5 minutinhos. Vem pra Fábio Santos, pra equipe corintiana. Ele domina, solta de primeira pra Luano. Domina, passa o pezinho por cima da bola. Ele solta de primeira, deu certo pra Júlio.
Juliano. Olha o Timão chegando, quem sabe o vira. O Corinthians perdia por 1-0, chegou ao seu gol, gol de empate. Gabriel Pereira, o canhoto Gabriel, entrou pela direita no lugar do Gustavo Silva. Ele chama para a finta, jogada de futsal, corta por dentro. Lá vem Gabriel Pereira, ele domina para a equipe corintiana, dá um tapa, volta a posse de bola, vem para Gil. Gil domina, solta de primeira para Luan, a bola voltou, voltou para Gil. Gil dominou, recolheu, soltou de primeira para Gabriel. Gabriel domina para a equipe corintiana. Passamos em 51, pode ser o último minutinho do jogo. Lá vem Fagner no cruzamento, tira Rafael Foster, afasta como pode de qualquer jeito. Tem a posse de bola a equipe corintiana. Vamos pro último giro, último minutinho pro Corinthians tentar chegar à sua vitória. Vai mantendo a sua invencibilidade em alguns jogos, tanto o Corinthians como também a equipe de Caxias do Sul. Gabriel solta de primeira, posse de bola, ganhou, vem, voltou Chico. Chico domina, ele passa o pé por cima na bola, solta de primeira, Chico Kim. Deu certo para Ricardo Bueno, ele dominou para ali, acabou caído, fez uma falta, era no Sorriso. E tá caído o Sorriso e o Fagner toma o seu amarelinho, Reinaldo. Cartão amarelo, o Fagner parou a jogada. O Sorriso invadindo, o Fagner deu um toquinho por trás, amarelou pro 23 do Timão. Para Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Já fez a sua fezinha? Vai uma dica para você, sportnetsp.com.br. Passamos em 51, pode ser os últimos segundinhos aí do jogo. Tem uma falta, a equipe de Caxias, o Corinthians volta, o Corinthians se fecha. Instantes finais do jogo, 23 horas, 23 minutinhos, horário de Brasília. Já chegamos a 52, 7 minutos, além do tempo regulamentar. Goleirão Marcelo Carné vem para repor a posse de bola. Não há tempo para mais nada. Ramon abate Abel, o catarinense aciona para o centro do gramado, na Neoquímica Arena, na capital paulista. Um para o Corinthians, um golaço do estreante Roger Guedes de falta, um para a equipe do Juventude, que vencia por 1-0, um belíssimo gol de Ricardo Bueno de cabeça, aos 31 do primeiro tempo. Vem aí na Rádio Chicão 03 o nosso pós-jogo. Final da jornada esportiva com a opinião da nossa equipe de comentaristas. Rádio Chicão 03. É, galera, que jogo difícil. Quem achou que ia ser fácil 3-0, como eu falei aí, tá aí, ó, o resultado 1-1. Jogo difícil, gol de bola parada, inclusive, do Corinthians. Jogo dificílimo. Eu realmente achei que o jogo ia ser um pouco mais fácil, até pela entrada do Renato, Roger Guedes em campo. Enfim, vamos bater um papo aqui agora para falar um pouquinho desse jogo. Eu achei que o Juventude também foi muito bem, vale ressaltar isso, que o Juventude fez uma grande partida e leva um ponto para casa, né, Otacílio? Somou um ponto importante, né? Silvinho agora reclamando ali, jogadores super exaustos, né? Super cansados, porque correram bastante. Luta, vontade e determinação não faltou, né, Chicão? Não, exatamente, é o que você falou, a entrega, né? A entrega, olha o detalhe do gol, tá? Parece que ele deu um tapa só, né? Não, a batida dele foi excelente, mas dá uma olhada nos meninos da barreira, como eles ficaram parados e não saltaram. Não, e outra coisa, a impressão minha, parece que o goleiro colocou jogadores menores na base, né? Pois é, acho que ele não acreditava que a batida ia ser direta pro gol, acho, né? Que ia ser uma jogada ensaiada, né? Mas foi uma excelente batida realmente e acabou fazendo um belo gol na estreia sua na arena, o Roger Guedes. O Roger Guedes, 23 horas 25 minutos, você que tá no nosso pós-jogo, fica com a gente aí, daqui a pouquinho vamos escolher o Felizardo, a Felizarda. Tem camisa do Timão, uma cortesia, um prêmio da Rádio Chicão 03. E aí as informações chegando, daqui a pouquinho o nosso Reinaldo Leiva vem com as informações, jogos finalizados, jogos que estavam em andamento. É isso, Reinaldo? É isso, terminou lá em Chapecó e o Fluminense ganhou. Chapecoense 1-2 para o Flusão. Flusão com gols de Bobadilha e Luiz Henrique. Errei lá também, eu acertei que o Fluminense ia ganhar, mas eu falei que seria 3-1. Eu falei 1-1, errei. 1-1 também, rola também. Eu errei só o jogo, né, que esse daí do Corinthians e Juventude foi 1-1. Eu falei que seria 2-1. Olha o detalhe da falta, viu? Os meninos da barreira não saltam. Não subiram, né, cara? Exatamente, e o Roger pega muito bem e acaba empatando o jogo. A qualidade faz diferença nesses momentos. A galera continua chegando, obrigado pelo carinho do torcedor, daqui a pouquinho tem camisa do Timão. Chicão, gostou do jogo no geral? Ah, eu esperava um pouquinho mais da equipe do Corinthians, hein? Esperava um pouquinho mais, foram 10 dias aí de treinamento, e a equipe do Corinthians pouco produziu, né? Pouco produziu. Uma nota pro jogo de 0 a 10. Assim, eu gostei da equipe do Juventude e não gostei da equipe do Corinthians, porque poderia produzir mais, até pelo tempo que ficou de treinamentos aí, né? E a galera realmente vai cobrar o Silvinho com relação a isso, né? Porque agora ele tem os jogadores que ele queria
em mãos e não conseguiu produzir. Eu vou ali de nota 6,5, Tacílio, porque assim, eu gostei do Juventude e não gostei do Corinthians, porque o Corinthians pode jogar mais do que jogou hoje. Ainda mais jogando em casa, né, Chicão? Exatamente. E pelo tempo que teve para se preparar para esse duelo, né? Mas aparentava que o Juventude estava em casa, né? Com posse de bola, jogando, apertando, marcação alta em cima do sistema defensivo do Corinthians, roubando a bola ali próximo ao gol. Então parecia que o Juventude estava jogando em casa e o Corinthians fora. E o Juventude é o 12º com esse pontinho, né? Foi a 23 e o Corinthians ocupando a 6ª posição ainda, né? Exatamente. Vai a 28 pontos agora em 19 jogos, são 7 vitórias, 7 empates e 5 derrotas. O Juventude na 12ª colocação, chegando a 23 pontos em 19 jogos, 5 vitórias, 8 empates e 6 derrotas. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Roberto Cordeiro, lá do Japão, assistindo a gente. Do Japão, que legal. Deve ser meio-dia lá já, né? Que bacana. Acho que é 12 horas, 11 horas de fuso, né? Exatamente. E então o pessoal tá acompanhando a gente do Japão aí. Obrigado pelo carinho. Podemos escolher o melhor e o pior, não? Manda bala. Rapaz, eu ainda... deixa eu ver aqui. Já podemos... Começamos hoje com o nosso... Com o nosso repórter Reinaldo Leiva. Quem foi o melhor pra você? O bambambam, bam, bam, como a gente falava antigamente, né, Reinaldo? E o pior aí, na sua opinião? A gente sempre fala, né, Chico? Não é o pior a pessoa, é o pior jogador. Porque o pessoal ficou na bronca quando a gente escolhia aí o pior em campo. Tinha gente que ficava na bronca, mas a gente escolhe o pior durante a partida, né? Entre os 22, né? Eu vou escolher como o pior o Juliano, do Corinthians. Porque a forma física ainda não tá ideal e ele errou praticamente tudo que tentou no jogo de hoje. E o melhor, pelo gol, pela vontade, pela disposição, com uma estreia fazendo história no Corinthians, o Roger Guedes, com uma menção honrosa para o lateral direito Paulo Henrique do Juventude. Bom, vamos lá, eu também, eu não gostei do Juliano, eu fiquei entre o Juliano e o Gabriel, mas como o Juliano joga um pouquinho mais à frente, eu achei que faltou um pouquinho mais de entrega dele, mais de qualidade. Então, para mim, o pior é o Juliano. Agora, o melhor, eu gostei muito também do golaço do Roger, nem se comenta, né? O belíssimo gol do Ricardo Bueno também, mas eu vou ficar com o Jadson. Ele não apareceu muito, mas taticamente, ali no sistema tático do Juventude, eu gostei muito dele e do Wagner também, que foi sacado ali, né, que machucou, acabou saindo, mas eu vou ficar com o Jadson ali, número 16. Boa. Tem alguns jogadores aí que vale ressaltar, né, com relação ao pior em campo, por exemplo. Alguns jogadores devendo, por exemplo, Renato Augusto, a gente espera muito dele, por isso que a gente tem que ressaltar, pouco produziu hoje. Juliano, pouco produziu hoje. Gabriel, pouco produziu hoje. Mais um cara que me chama a atenção, Otacílio, e ele vinha fazendo grandes partidas, um aniversariante do dia, Gustavo Mosquito. Ele pouco abaixo, né? Porque assim, ele vinha fazendo grandes jogos e tava produzindo muito. Um contra um, ele tava vencendo todas as jogadas e hoje, praticamente, ele não ganhou quase nenhuma jogada. Ou nenhuma jogada no um contra um. Então, vale ressaltar isso. Agora, do lado do melhor em campo, vale ressaltar a partida do Roger Guedes? Vale. Mas é um cara que a gente espera mais fisicamente abaixo daquilo que pode produzir. Um belíssimo gol, uma batida ali que poucos conseguem fazer, né? Lembrando que o Cássio também fez algumas defesas, né, Otacílio, de chute de fora da área ali. O Cássio foi muito bem também. Teve alguns chutes de fora da Trabalhou área. Trabalhou mais que o goleiro do Juventude, né? Exatamente. Então vale ressaltar pelo lado do Corinthians aí o Guedes, que fez um bom jogo, não vou falar uma excelente partida, fez um bom jogo porque fez o gol, e aliás, um excelente gol, né? Agora, pra mim, o Castilho, ele foi muito bem naquele meio campo ali o Guilherme Castilho, 99, né? Juventude. Tanto ele, se pudesse botar em três, ele, Wagner e Jadson, que comandaram o meio campo e conduziram o Juventude a esse empate, que poderia ter levado a vitória. Esses três jogadores, pra mim, foram um destaque, mas vou ficar com o Castilho. Um Castilho, que é o Guilherme Castilho. E vale destacar que o corintiano mais fanático dos fanáticos achava que hoje seria uma goleada, né, Chico? Então... Eu, por exemplo, falei 3-0. A gente erra também, né? E aí teve esse lance no final da bola na trave do Juventude, que poderia ter feito 2-1, né? Novamente, quem cabeceou? Ricardo Bueno, né? Exatamente, um jogador experiente que tem uma colocação dentro da área muito boa. Eu joguei várias vezes contra ele, era um cara que incomodava. Por isso que eu falei isso no pré-jogo, o Otacílio é um cara experiente, incomodava.
mas assim, foi um bom jogo dentro daquilo, Tassilo, que a gente esperava também, né? Porque depois que começou o jogo, o Juventude dominou ali, posse de bola, marcação alta, e o Corinthians pouco produziu. Bom, antes de nós escolhermos aí o ganhador, né, da nossa linda camisa, agradecendo mais uma vez a galera que tá com a gente, o pessoal que tá chegando, que tá participando, que se inscreveram, o pessoal da Identidade Corintiana que exatamente, retransmitiu, né? Exatamente. O pessoal da Identidade que retransmitiu. O Henrique que tava lá, o Butch que tava lá, todo o pessoal que transmitiu, eles estão fazendo, inclusive, o pós-jogo também agora lá. Então a gente tem que agradecer que apareceu bastante pessoas se inscreveram no canal através da Identidade Corintiana. Reinaldo, um destaque então do Corinthians para a sequência do Campeonato Brasileiro, já pela 20ª rodada. E um destaque também da equipe de Caxias, do Juventude, que jogará em casa na sequência, né? É verdade, o Corinthians que vai aguardar aí pelo William, que vai treinar bastante, ainda vai levar um tempo para poder estrear. Deixa eu te cortar, sim, Reinaldo, claro. Primeira e última vez que eu vou te cortar aqui. Tem uns amigos aí que brincam que o Corinthians não pode treinar muito. Se não chega no jogo, o dia que é o jogo, eles não conseguem jogar. Por causa dos 10 dias parado aí, a gente achou que... Exatamente, 10 dias treinando e não conseguiu desempenhar aquilo que fez no treinamento. Então tem um pessoal que brinca que é bom não treinar muito pra ter vontade pra jogar. Volta a maratona, né, pro Corinthians. Corinthians que vai ficar nessa expectativa aí com relação ao William, que já vai iniciar os seus treinamentos, não vai de imediato estrear, mas com certeza é um reforço de muito peso para o Timão. Corinthians que tem como próximo adversário o Atlético Goianiense, domingo às 18h15, no estádio Antônio Ascioli, em Goiânia. Já o Juventude vai receber o Cuiabá, um jogo de times emergentes, podemos dizer assim, né? No sábado, às 17h, esta é a próxima apresentação do Juventude, que foi muito bem hoje nesse jogo, hein? Maravilha, então. Sequência do Timão é o jogo que nós transmitiremos no próximo domingo, a partir das 17h15. O jogo será às 18h15. Sequência do Corinthians, já pela 20ª rodada do Campeonato Brasileiro, nos embalos de domingo à noite, né? Finalzinho da tarde, comecinho da noite, a sequência, então, do Timão do Povo no Campeonato Brasileiro. Já podemos escolher, então, o melhor... Aliás, já escolhemos o melhor. Não, agora é a hora do sorteio. Vamos fazer, né? O pessoal que tá aí com a gente ainda acompanhando, né? Já falamos bastante aqui, né? Claro, então, claro. Ou não sei se o Vini tá pronto aí, Vini. Ah, então manda bala, vai lá no sorteio. Ó, assim que sair aqui na tela, a gente já vai falar. Tá aí o robozinho tá fazendo o sorteio, tá, galera? André Cardoso venceu, hein? Ai, ai, ai. Tá na live? Tá na live, André Cardoso? Tá escrito aí, né? Tá escrito. Estiva Gerbi. Tá aí o André Cardoso, rapaz. Grande André. O homem ganhou aí, então, a camiseta, né? Tá, depois a gente entra em contato também, manda uma mensagem ou manda um e-mail aqui pra rádio. É radiochicão03@gmail.com, né? Então é isso. Exclamação. Oi? Exclamação e meio, tá vendo, galera? Então o homem ganhou a camiseta aí, vai pra ele, tá bom? Eu vou fazer aqui meus agradecimentos, Otacílio, mais uma vez eu vou lembrar aqui do nosso parceiro que nos deixou o preto, que essa transmissão foi homenagem a ele. Foi homenagem a ele, né? Exatamente, que fazia parte da gente, do nosso time aí, acompanhava a gente o tempo todo, final do ano sempre tava junto, durante o ano, é um cara que já me deu vários conselhos, a gente sempre tava junto, então eu dedico essa transmissão pra ele, agradeço a todos aí. Meu grande abraço, uma ótima semana a todos. Agradecer mais uma vez ao amigo ouvinte, a galera que tá com a gente, obrigado pelo carinho, agradecer o nosso repórter Reinaldo Leiva. Desculpa, agradecer o Reinaldo aqui pela que participação. Veio lá do ABC, obrigado, rapaz. É isso aí. Obrigado, obrigado, uma honra estrear aqui com vocês hoje. Viu? Obrigado, Reinaldo. O microfone tá à sua disposição, agradecer o Xene, né, que indicou o Reinaldo pra gente e já fica de stand-by aí pra uma necessidade a gente poder contar com você futuramente. Com certeza, estarei sempre a posto. Muito obrigado pela oportunidade, ao Chicão, a você, ao Tassilo, toda a nossa equipe técnica. E é uma honra estar aqui nesse timaço da Chicão 03. Valeu, galera. Agradecer o Vini, agradecer o nosso João Capel, o nosso ídolo Chicão, o Reinaldo, a todos que nos acompanharam. Desejando a todos aí uma excelente noite. Até o próximo domingo. Fica todo mundo com Deus. Um grande abraço, um beijo no coração de todos vocês. Valeu, galera!